Com teste e teste som 123. Hoje é dia 12 de junho de 2023, 6 horas e 59 minutos, horário de Brasília. Salve galera! Começando mais um Monark Talks. Hoje eu tô com o Kim Paim, o senhor dos dossiês, o jornalista aí morando na Austrália, diretamente da Austrália. Tudo bom, Kim? Como que tá? E aí, Monark? Tudo beleza? O que, é que vocês mandam aí? Cara, vivendo a vida, né? A gente vendo esse Brasilzão afundando, né? Indo indo o caralho. Né? Tem um gato aqui que não me deixa em paz, que quer é carinho 24 horas por dia. E você, cara, como que tá aí? Como que tá as coisas? Bom, minha vida agora tá relativamente de volta ao normal. Meus pais estavam aqui me visitando, até segunda-feira passada, então agora voltou, só eu e minha mulher, trabalho, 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 trabalho e é isso aí. Trabalhando, jogando videogame quando dá, vida que segue. Tá jogando o que, cara? Agora eu ainda tô jogando Zelda, o Zeldinha novo. O, o novo? Já lançou o Zelda novo? Já, pô. E é bom? O jogo do ano, vai ganhar, sem sombra de dúvidas. É, o, o Coca fica falando bem desse jogo aí também para mim, Fica tentando me convencer de jogar. Dizem que dá pra fazer um barco, um monte de coisa, né? Mano, é o primeiro jogo realmente de mundo aberto, assim, de termos de zerar, que foi lançado. Na verdade, não o primeiro, né? O primeiro foi o Brief of the Wild. Porque, por exemplo, o Tancer já deve ter jogado GTA, já deve ter jogado, sei lá, Red Dead Redemption. Eu uhum. não considero jogos de mundo aberto, porque tem uma sequência do que você tem que fazer, sabe? Você faz primeiro essa missão, para depois essa, e meio que tem uma história. Uhum. O Zelda, se você quiser, tipo, começou o jogo, ah, eu vou zerar vou lá matar o chefão final acabou. Beleza, véi. vai lá que é tua. Boa eu sorte, quero, né? Eu quero conhecer a história. <laughs> mas para conhecer a história, eu quero primeiro ir para o norte, depois eu vou para sul, eu vou rodar no meio do mapa, vou fazer isso, fazer aquilo outro. Então, fica a seu critério. Ninguém vai ter a mesma experiência, ninguém vai passar pelos mesmos locais, fazer as mesmas missões. Tem gente que às vezes não quer fazer side quest, tem gente que nem quer fazer a história principal inteira, meio que já sabe o que vai acontecer. E aí fica a critério de cada um. Então, em termos de história e jogabilidade... Eu acho sensacional. Em termos de exploração de mundo. Acho que nenhum conseguiu tornar um mundo tão de, de, é, divertido de se explorar. Você fala assim, pô, cara, cada lugarzinho no mapa tem alguma coisinha para você fazer. E aí a Nintendo acertou a mão. De novo. É, a Nintendo faz bons jogos. Pelas que eles odeiam o Brasil, né? Não traduzem as coisas para cá, não vendem as coisas aqui, né? <laughs> Infelizmente. Mas os jogos deles são bons mesmo. E. Cara, tu falou. Eu queria ter uma conversa com você pra gente meio que. Se a gente pudesse tentar informar pra galera o que, que tá acontecendo no Brasil e no mundo. Entendeu? Porque eu sei que você é um cara que estuda bastante, você tem várias fontes aí, você pode me ajudar a contar essa história pra galera, entendeu? Porque eu tenho a impressão que o brasileiro não entende uh, que ele é escravo, entendeu? Ele não entende que o Brasil, geopoliticamente, é um dos países mais fracos do mundo. A gente não tem capacidade de dissuadir de, de inimigos nenhuma, então a gente tem um jogo político internacional. Né? Vários agentes que trabalham em território brasileiro para uh, controlar o Brasil, né? e eles vêm conseguindo controlar o Brasil. Tanto que vários membros do governo atual são uh, agentes dessas organizações, como o Fórum Econômico Mundial. Né? a Marina Silva é uma, é uma grande agente deles tanto que você vê ela pa passando pautas uh, que são ambientalistas mas na verdade são, an são antidesenvolvimentistas né porque ela fica bloqueando toda vez que a gente vai começar a explorar algum recurso natural que vai gerar empregos e, e avanço pra... ela ela barra porque há interesses nesses minerais por essas uh, oligarquias internacionais então eu, eu acho que é um, um bom assunto para a gente começar pelo menos. Eu também acho. Essa questão, ainda que o cara não tente entender a história do Brasil, eu acho que se a gente olha hoje para o mundo, o que está acontecendo, as pautas que o mundo ocidental está tentando impor são todas pautas de controle. Independente se for para barrar um desenvolvimento da nação, quando não é isso é para quem sabe barrar o desenvolvimento do indivíduo enquanto ser humano. Aquelas pautas identitárias que você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo outro, você não pode fazer aquilo outro. Aí o cara fica meio preso, né? Como se fosse tipo uma gaiola. O cara fica com medo de viver, fica com medo de se expressar. Hoje é inegável, qualquer pessoa não pense duas vezes. Ainda que tu fale assim, não, aqui eu falo de tudo, aqui eu falo sem sem rodeios. Quero não bate aquela sensaçãozinha interna, né? Será que eu vou, será que eu vou me dar mal pelo que eu falei? E aí o que tu falou da Marina Silva, eu assino embaixo. Até não sei se tu viu que o Soros passou agora o controle da empresa pro filho, né? Pro Alexander. Hum, chegou a ver isso? Não, não fiquei sabendo, não. Ele tá... Ficou sabendo, não? Isso tá aí, isso aí colocando rodou. as chuteiras no... Não, não. rodou o mundo inteiro. O Wall Street comentou, o New York Times comentou, o Verdivaldo o Glenn Greenwald comentou, até fazendo ironia, né? Poxa, o Glenn fala mais assim, pô, é muito bacana ver aqui com o Alexander Soros, é, sabe, um jovem, trabalhador, com muita coragem, muito esforço, chegou tão longe na vida, né? Porque seria muito triste se ele só ganhasse bilhões sem esforço nenhum, ainda mais pra... É, impor os seus bilhões para meio que moldar a, a, a política internacional, as sociedades. E o Alexander Soros o filho do Soros, é amigo da Marina Silva e do Haddad. Agora, no encontro de Davos, lá de janeiro, estavam ambos batendo foto com o Haddad. Ou com, com ambos, né? A Marina Silva bateu uma foto só com ele. E o Haddad bateu uma foto que tá um lado o Alexander, do outro lado o Malok Brown, da Open Society Foundation. E tava lá, todo mundo junto misturado. Aí quando você vê as pautas que essa turma vem trazendo para o Brasil a gente pegar aqui essas últimas uma discussão grande é, petróleo lá no, na fora do Amazonas não não pode meu Deus como assim não o Ibama negou porque aqui é um assunto técnico né a técnica tem que estar acima de tudo e temos que ver porque tem um coral e esse coral aqui é, é extremamente raro a gente não pode explorar Petrobras essa empresa gigantesca eu não lembro talvez eu acho que nem aconteceu a última vez que houve um derramamento de óleo por parte da Petrobras tá explorando há anos e anos e anos e anos, É uma empresa de ponta no setor, uma empresa que se destaca, mas não pode avançar. Não pode porque o Ibama não deixa. E não é a primeira vez que isso acontece. Já houve esse pedido em 2018 contra empresa. Esse, na verdade, esse lote foi leiloado em 2013 e até agora não foi explorado. Agora você anda só um pouquinho mais pro lado da Guiana Francesa. Lá na Guiana Francesa tem algum problema? Não, não tem. Pode fazer ah, Lá o que não tem o coral, né? E é mas da é onde, lá, né? Lá, é da França o bagulho, o né? Se quiser, quiser. Esse dia até no Twitter. Eu acho que eu não, nem coloquei aqui. É, mas eu vi um, um cara perguntando o seguinte: alguém já parou pra olhar se na Guiana Francesa tem terra indígena? Da mesma forma que tem na, na, no estado do Amapá? Aí eu parei assim, eu falei: rapaz, pergunta boa. E aí, Google, né? Quem procura acha. Eu achei um estudo francês de 2013 que mostra um comparativo. E aí. Tem umas gradações que vai de 1 até 6, sendo que de 1 a 4 é 100% proibido de você fazer qualquer coisa na região, né, que seriam terras de proteção, seja indígena, seja algum tipo de reserva. De 1 a 4 você não pode, uhum. que ela é uma cor verde. Aí assim que 6 você podia, mas bem limitado, principalmente o cinco mas desde que o governo liberasse. Quando você olhava o estado do Amapá, era basicamente todo pintado de verde e azul. Aí tinha assim umas manchinhas brancas que é terra que você pode fazer o que você quiser, na né? terra comum. Começa lá na cidade de São Paulo, tu pode comprar, tu pode construir alguma coisa. Quanto tu vai olhar pra Guiana Francesa, bicho, só tem terra indígena ali perto da Amazônia. Toda a região costeira, meio do país, tá de boa. Tem terra indígena não. Aí é engraçado que, assim, o, a Guiana Francesa tá em cima da Amapá, eles fazem, fazem fronteira, mas passou da fronteira e acabou terra indígena. Não tem mais. É, é só no Brasil. É porque, é porque a verdade, né, e o quem sabe disso, a verdade é que essas. Uh, agendas ambientais ou de proteção aos indígenas, na real, só há uma reserva de recursos naturais que as grandes potências mundiais fizeram no nosso país, eles lotearam o nosso país, para que no futuro eles possam explorar. Então, não é interessante para eles duas coisas. Primeiro, que a gente retire esses recursos e use essa riqueza. Para transformar o Brasil numa grande potência mundial, eles não têm esse interesse. Segundo, se a gente começa a desenvolver essas regiões que estão mais longínquas e, e pouco desenvolvidas do Brasil, a gente garante a nossa soberania é, territorial, porque vai ser mais difícil de invadir lá se tiver uma grande metrópole com grandes com muitas polícias, um exército forte, entendeu? Então, todas essas políticas de meio ambiente que a Marina Silva vem empurrando na nossa goela. É ela trabalhando pelos, para os nossos colonizadores, para que eles tenham os recursos naturais no futuro, quando deles acabarem. Porque para você invadir o Brasil e para você. Simplesmente acabar com o Brasil é muito fácil. A gente, não, a gente é um país costeiro que depende dos nossos portos para exportar coisa e, e comprar muitos produtos complexos que a gente não tem a capacidade de produzir. Nossa Marinha é uma piada, a gente não tem navios suficientes suficiente para ir contra nenhum país desenvolvido no mundo. Então basta eles fecharem a costa do Brasil, que eles controlam o Brasil. Então, o Brasil é um país extremamente vulnerável a pressões geopolíticas externas e isso é de propósito é de propósito porque aqui é uma colônia porque esse país não é um país soberano não é um país onde o povo manda e, e aqueles que mandam não mandam pensando no povo mandam pensando nos interesses exteriores é ficar com raiva manda e yeah. é, é mais é nomes bora é nomes bora é manda oligarquias brasileiras manda quero Vamos saber falar. tudo já você lembra? Não sei se não você vai lembrar. Mas era para você lembrar porque semana passada falaram disso para você. Sabe o que é ferrogrão? Uh, é uma ferrovia, né? Um... Isso, é uma ferrovia. Ah. Sai do Mato Grosso, vai até ali, desemboca mais ou menos no Pará. Desemboca no Porto. A gente tem que ter essa logística. Claro. E aí essa rodovia faria que a soja brasileira, que já talvez seja a mais competitiva do mundo, assim vença de disparada, né? E vai ficar um negócio roubado. Além dessas forças internacionais, a gente vai falar dela, se liga nisso daqui. Tirar vantagem que estamos de forma de live, né? Boa! Deve manter uma apresentação para servir de roteiro. Essas duas notícias aqui é do governo do Dilma, do Lula, né? O governo começa, o Renan Filho, filho do Renan Calheiros, postura correta. Ele estava a favor da Ferrogrão. Aqui, no dia 18 de janeiro. Renan defende o Ferrogrão contra o nome e diz que vai ouvir a Marina Silva. Passados seis dias, a Ferrogrão não é prioridade para o governo. Mas não é só questão de Marina Silva. Vamos falar de pressão, não só internacional como nacional. Aqui era da nota do Lauro Jardim, né? Essa que ele fala que não é mais tão prioridade assim. Aí ele falava assim: que oficialmente o prato não será abandonado, mas pelo discurso é o que daqui a 10 anos. Renan acha que o nome Ferrogrão é ruim. Aí quer mudar para Túnel Verde. Aí, no último parágrafo, essa nota falava o seguinte: além dos questionamentos ambientais que são fortes, a Ferrogrão é também o centro de uma briga de pesos pesados do setor. O grupo COSAN, que é dono da Rumo, faz oposição forte ao projeto. Já seus concorrentes, como a VLI, da Vale, trabalham para viabilizar a ferrovia. Então, você veja: tem um, um grupo brasileiro chamado Rumo, também é de ferrovia, né? Concorrente, uhum. não tem interesse na Ferrogrão. Aí o que é que tem interessante nisso? Essa matéria aqui, se eu Veja, nesse mesmo período, dia 22 de janeiro, essa matéria aqui é anterior do dia 24. Como foi a conversa de Lula e Rubens Ometo? Dois dias antes da nota sobre a ferrogrão. O primeiro empresário a ter agenda privativa com Lula no Planalto, Rubens Ometo, apresentou ao presidente um plano bilionário de investimentos da COSAN. Essa mesma Coçan que é contra a ferrogrão, nos setores de energia e infraestrutura. Hum. Será que o plano do Rubens Ometo contemplava a ferro... Acho que não contemplava, né? Ele ficou meio triste. Talvez mostrou Não, Lula. Talvez se não construir a ferrogrão, temos um caminho melhor. Aí Eu o te... tempo foi passando. Aí eu voltei, um, só para voltar um pouco no tempo, isso aqui é de 2021, na era do, até do governo Bolsonaro. Ó. Ferrogrão, a disputa bilionária sobre o maior projeto ferroviário do país. E aí falava, pô, a viabilidade, a rodovia é sensacional, ó. os relatos dão conta da forte disputa que envolve hoje a consolidação logística do centro-oeste do país, região que concentra o maior polo de produção de grãos. Aí falava, né? de um lado estão aqueles que defendem a realização do leilão. Planejado pelo governo, buscam parcerias para viabilizar a ferrovia. Do outro estão nomes que atuam na região e enxergam a Ferrogrão como um concorrente que pode colocar planos futuros em xeque. É exatamente o caso da RUM, empresa logística, do Grupo Cossan, do Rubens Ometto, primeiro empresário até agenda privativa com Lula. A oposição, que a, a oposição que a companhia faz ao empreendimento tem razão clara. A abertura de concorrência que a nova ferrovia pode gerar sobre os trilhos que a Rumo já administra, jogando o preço do frete para baixo e consolidando a seda dos grãos pela região norte do país. Entendi. Aí eu então, aí... um pouquinho. então a gente tem dois. É dois interesses aí, né? Que você tá falando. Tem um interesse internacional, você tem o um interesse internacional, que é o ambiental, que e... ele sempre tem, e tem também. E o nacional. Tem o um cara que hoje é, tem um oligopólio nos, nos, nas ferrovias, ou seja, ele controla a maioria das ferrovias no Brasil, e ele não quer um competidor aqui, mesmo que isso atrase o desenvolvimento do Brasil. Pois Entendi. é. Aí, 27 de janeiro, três dias depois da nota do Lauro Jardim, que o, o governo era mais prioridade. Primeiro empresário recebido por Lula doou um milhão para o PT. Entendi. Faz sentido, né? Faz, Faz sentido. sentido. Então ele comprou... Milionário é? Rubens Ometo, dono da Coçan. Aí o tempo passa. Conselhão de Lula terá Josué da Fiesp debate sobre o arcabouço Fiscal. Era a manchete. Quem mais vai estar? Tá? Olha o primeiro nome de amarelo. O empresário Rubens Ometo, dono da Coçan, também vai estar tá no conselhão do Lula. Um conselhão que vai discutir sobre sustentabilidade, né? o destino do país, o que uhum. é que vamos fazer, o que não vamos. Todos os temas cruciais para o país serão discutidos pelo colegiado. Será que vamos falar da ferrogrão? Aí, 6 de fevereiro, não faz sentido estimular combustível fóssil. Você viu essa questão que teve lá da reoneração da gasolina no início do ano? Não sei Sim. se tu vai lembrar. Lembro, lembro. A Miriam Leitão até viralizou. Não, não podemos, gente. Não, não podemos aqui aumentar o preço da... Como é baratear a gasolina, porque tem que pensar no social. Gasolina faz mal para o meio ambiente, vai emitir carbono, não combustível fóssil. Estamos na era do retrocesso. É isso aí, era só um papinho, né? Papinho, papinho. Pois é. Agora, no meio, te... no meio tempo, tem uma galera também que pode ter algum tipo de vantagem se você bota mais imposto na gasolina. Por exemplo, se o cara vende etanol, o governo Dilma, pelo menos, o Lula, ele tributou mais a gasolina do que o etanol. Sob a justificativa que o etanol é, é mais, mais limpo, né? É mais limpo, né? É, é, já é a justificativa através o do SG. que não é verdade, Aí, porque tem mat... que plantar cana de açúcar pra caralho e pois cana é. É, é, destrói a terra, né? É o que dizem. Aí, essa matéria aqui que fala o seguinte, que não faz sentido chamar combustível fóssil, quem fala isso é o executivo da Raizen. Sabe de quem é essa Raizen? Vamos olhar a matéria. Rubens Ometo, empresário doador do PT e Bolsonaro nas eleições, é controlador indireto da, da Raizen. Ele é controlador da COSAN, sócia da Raizen, junto à Shell. O Ometo foi o primeiro empresário a ter uma agenda com Dilma esse ano. Nos primeiros anos, a Raizen tem empréstimo com o Banco Nacional de Desenvolvimento, é o BNDES, para quitar. Ou seja, a então, Raizen é esse produto ru... do Ometo. Uhum. Esse Rubens tá. Ometo, então, ele tem, ele tem conexão com o Ligarquia Internacional também, né? Porque a Shell, não é, a Shell não é brasileira, né? A não é brasileira. Então, provavelmente, é, é, ele, é uma, ele, é, ele faz parte da oligarquia brasileira justamente porque ele fez um acordo com a oligarquia internacional. E é assim que ele compra o lobby político para se consolidar aqui no Brasil. Porque toda fonte é. de poder vem lá de fora, de verdade. Pois é. Aí vem, ó, mineração. Dono da COSAN corteja apoio de Lula para emplacar presidente da Vale. Mais uma vez, né? Tá aí. Dono da CoSan sinalizou a Lula que gostaria de ver Luiz Guimarães, atual CEO da empresa à frente da Vale. O CEO da Coissan, né? Não, dá pra botar na Vale. Aí o tempo passa um pouquinho. O CEO da Coissan tem sinal verde para integrar o Conselho da Vale. Pedi e obtereis. É, é Lula, só dou um milhãozinho. Esse é o Lula nacionalista. Pô, um né? milhão cobra muita coisa, hein, mano. Vou Rui doar Costa um milhão pimenta. pro PT também. O <laughs> Rico pimenta, eu queria que o Ricó Costa Pimenta estivesse assim nesse momento, para ele refutar lá depois. Ele, o Anitablian, né, que eles defendem muito o Lula, passa aquele pano, falar aqui, galera. Vamos é, defender passa um o Lula pano nacionalista passa a favor um pano, do BRICS. Mas... Tá? tá duro. Bilionário campeão do financiamento político faz doação generosa ao PT. Aí depois o é um matéria comentando de novo. Aí, tu fala do lobby internacional, Shell. Servidora da NP que pediu alívio a distribuidoras foi para a Shell. A recomendação para que a NP flexibilizasse uma norma que previa punições a distribuidoras foi assinada por uma servidora que, depois de três semanas, saiu da NP e foi para a Shell. Uma das empresas beneficiadas com a medida de alívio às distribuidoras foi a Raizen, ha uhum. controlada indiretamente pela COSAN, do Rubens Isometo. Mais uma vez. Mais uma vez. É uma teia de aranha, né? Tudo tá conectado. O foi caçado. Uhum. foi caçado. Suplente Dallagnol pode aumentar a tropa. Ixi! Travou. Travou aqui. Voltou? Voltou? Voltou, voltou, voltou. Pronto. Suplente Dallagnol pode aumentar a tropa do dono da Coçan na Câmara. O Besometo só tem 10 candidatos que ele ajudou durante as eleições, né? Ele só tem 10? Só 10. É. Um cara tá só tem 10. Um, um cara, imagina os dez. amigos dele, né? Quantos os <laughs> outros têm? Aí aqui a gente volta agora pros aspectos ambientais sobre a Ferrogrão. Funai é alerta para impacto da Ferrogrão em terra indígena, a Wapixana, no Wapixana, né, da da base aí dos povos originários, indígenas, etc., tá lá, não. Pô, não pode ela é lá da FUNAI. Meu Deus, isso é um absurdo. Porra, como se um trilho que querem... fosse a destruir a terra indígena. É um trilho, pô. Não é tão grande assim. A terra indígena é grande, caralho. <laughs> porra. É depois, a Guajajara. Essa até o PCO reclama. Que mostra lá que recebe apoio da Fundação Ford. Ministra pede que a GU se oponha à redução de parque para a construção de ferrovia. Quando você vê uma manchete dessa, você pensa o seguinte, rapaz, deve ter um parque gigantesco. Eles vão tomar o parque dos índios. Coitados dos índiozinhos, rapaz. Vão ficar sem casa, vão ter que demolir as ocas. Fica pensando, o que seria né, a redução de parque? Essa, eu fiquei até em dúvida se essa matéria aqui é do chamado Projeto Planeta em Transe da Folha de São Paulo, que não é jornalismo. A gente pode até comentar sobre isso, falar sobre o jornalismo em si. Mas isso é assunto daqui a pouco. Você vê que na época que teve essa discussão da Ferrogrão, o Elias Jabô, que agora tá lá no BRICS, né, ajudando a Dilma, fez um testão. É ele mesmo? Ele tá assim, lá no BRICS? Tá o cara Bricks foi contratado? Agora, a Dilma. Caralho! A Dilma. Olha aí! poderou cara! cara! se essa pauta desenvolvimentista dele vão andar ou se vai ser como ele vai falar. Ó. No final, ó, ficaremos calados diante da proposta de Jorge Soros de investir 150 milhões para formar ativistas para proteger a Amazônia? Ele começa falando sobre os trens de alto desempenho lá da China, né? Fazendo um plano e pro outro. E no Brasil... Tá, gente... ali, né? tá tá criticando ali, né? Está criticando. Tá criticando que a ferrogrão não sai do papel. Ah, Só que sem falar da que ferrogrão. Bom. Que bom, que bom. Que bom. A G.U. vai mudar de posição e impõe empecilha a ferrogrão. Aquela história pediu obterês. Por quê? Porque a ferrogrão... Aí aqui vem a questão do parque, que a Folha de São Paulo não comenta. Vai suprimir uma área de 863 hectares... Do Parque Jamanxin, acho que é o nome, tá aqui em uhum. vermelho, ó, no primeiro parágrafo. Aí se você quer saber quão grande é essa área, que é o que a Folha de São Paulo não coloca, né? Aí você fica, meu Deus, o parque vai diminuir de tamanho? Olha a manchete de baixo. Parque Nacional perderia 0,054% da área com a Ferrogrão. Ou nada, seja nada. É só um trilho zero que tá passando, vírgula <risos> zero, <risos> tá ligado? 0,0 <laughs> depois do Gogan um por cento. Entendi. É perder. Pode perder. Não, Não pode. Não pode. Esse é o Brasil. Eles vão eu trabalhar pra, que pra impedir o desenvolvimento do Brasil a todo Mas custo. É. A todo custo. São inimigos do Brasil, esses pessoais. São nossos é. inimigos, de verdade, assim, né? É, é, isso que o Kim tá mostrando é o como eles nos atacam diariamente. Isso é um uma ferrovia. Uma ferrovia. Imagino o tanto de outros projetos muito importantes que seriam estruturantes para o Brasil que eles já não mataram através desse lobby político. Imagine o quanto de indústria, de refino de petróleo, de, de pontes e outras ferrovias e outras coisas que não aconteceram, porque havia uma briga da oligarquia internacional com os interesses nacionais, né? Esse final que você falou de refino de petróleo, essa é polêmica. Essa é polêmica. Porque o Brasil até hoje tem esse problema do refino. O que absurdo. Isso não é absurdo. Isso não é de hoje que começou. Isso tem muito tempo muito tempo. Você, você vai lembrar que ó, lá num passado bem distante, longínquo, teve aquela história do petróleo é nosso. Você lembra daquilo? Lembro que o Lula e o PT falou... Não, não, não. não isso não... eu estou falando da década de 50, lá. Ah, não lembro. O Petróleo é nosso, nem tava vivo, pô, lá, não, não sei mas, mas isso aí é notícia, né? Isso daí tá no livro de história. Mim. Ah, tu que é o nerd das costurei... notícias aí, que fica buscando várias fontes, o que eu acho foda, né? Mas eu não, eu não sou esse cara. Não, é porque isso daí, tem, isso daí não é coisa. Na época de escola, pelo menos na minha escola, a gente falou sobre isso, como foi o processo, né? De criação, até da Petrobras. Pelo menos minha escola ainda chegou a contar isso, na época, como um grande feito do Brasil, né? Pô, uma empresa gigantesca, né? Que realmente, assim, desponta... Na época, na época, eu não lembro se tinha descoberto o pré-sal. E agora eu tô na dúvida como foi o pré-sal. Mas, é porque, vez ou outra, tinha algum tipo de elogio à questão da Petrobras. Aí, esse aqui é um assunto que, quando eu, quando eu vi, eu falei, mano, isso aqui eu tenho que ter a oportunidade de mostrar pro Monarque. Foi fundo dos que eu falei, não, isso aqui eu tenho que separar e levar lá para mostrar para ele. Tava eu, certo dia, de boa em minha casa, um amigo meu me mandou uma coisa no Telegram. fala irmão, vem isso daqui. Tô de cara. Aí, essa que era a imagem que era um post de Telegram que tinha um download para um PDF. Comissão Parlamentar de Inquérito da Shell e ESSO. Era basicamente a CPI dos Rockefeller. A turma estava querendo saber o que estava que acontecendo no Brasil porque existia uma denúncia de abuso de poder econômico por parte dessas empresas para comprar a imprensa brasileira para vender a narrativa que eles queriam. Seja que não é importante o Brasil investir em, em refinarias, não é importante defender o petróleo, que não é importante o negócio estatal Estado. Tá? Não, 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 isso é importante, não, pô. Deixa que a gente sabe o que a gente faz. Aí, fui pesquisar, né, mais pra ver. Eu vou mostrar para tu dois pedaços só do relatório. Pesquisando no Google, não tem muita coisa. Mas eu achei, por exemplo, isso daqui, ó. Na década de 50, o noticiário mais famoso do Brasil era o Repórter ESSO, Financiado pela petroleira Standard Oil, que é do Rockefeller. O jornal não cobria a campanha popular do Petróleo É Nosso do silêncio. Se você não sabe, não existe. Como é que você hum. vai saber que tem uma campanha se assim, ninguém te conta? O Jornal mais. Imagina, o Jornal Nacional não noticia. A gente viu isso até durante as eleições, alguns temas que circularam nas redes sociais, que a Globo fazia questão de abafar. Não, ah, só no sim. Jornal Nacional, como em outros locais. Então, não há é prática. Não a, é nova né? a <laughs> Sim. É. Aí aqui até uma foto, ó. Em 57, a Câmara instala a CPI para investigar as atividades políticas do grupo S e Shell, Fica comprovada a distribuição de verbas a veículos de comunicação que se posicionaram a favor da multinacional e contra a nacionalização do petróleo brasileiro. Aí eu fui olhar o relatório. As empresas de comunicação que apareciam. Aqui é uma das páginas lá do Jornal do Rio de Janeiro: Correio da Manhã, Diário da Noite. Olha a Globo, Globo aí, sempre. Globo, a Globo sempre no payroll, né? Imprensa, última hora, o dia. Jornal do Brasil, Luta Democrática, dia de Notícias. O Jornal do Brasil tentava foder o Brasil, olha lá. Estado tá de São Paulo. Ih, olha lá, é Estado tá de São Paulo. Todo mundo tava lá, então, praticamente. Pois é. Então, assim, e aí na CPI. O que, que são, que que são que esses números fica... ali? 3,4? Esses né? números é o comparativo do investimento em um ano para outro ano. Como Isso foi, é assim, milhões? Os São 3, 4 aumento... milhões? Aqui, é, na época, era cruzeiro. Aí, é, aí na época, assim, os, os números que tiveram aumentos é que o pessoal depois falava o si seguinte, ó, em relação aos aumentos. Os dados desse quadro não se justificam, evidentemente, pelos critérios técnicos invocados pelo senhor Márcio Sarmento. Há uma inegável polariza polarização causada por fatores políticos. Aí mostrava assim, tinha jornal que perdia dinheiro, que eram os jornais que não estavam a favor das oligarquias. Os jornais que... Falava o que era bacana, aí brilhava. Entendi. Aí eu fui atrás daquela foto ali, que é essa daqui, é... cadê desceu? Essa primeira aqui, que isso aqui é um jornal, isso aqui não era o PDF que estava disponível. O PDF são umas sete, oito páginas, é o diário do Congresso mesmo, é oficial, tá lá. Tem até um, um almoço que teve lá com a Folha de São Paulo, que tá lá em uma das páginas, nem coloquei aqui. São umas nove páginas. Se quiser, depois eu até te mando pra tu dar uma olhada. Legal, dá pra legal. ler, a ler tá ruim, mas dá pra dar uma lida. Aí eu fui atrás e falei, cara, eu quero ver se. Qual foi o jornal da época que comentou. Dei, demorou para dar é, uma um achada no Google. E aí tem um site que eu acho que você vai, vai se interessar. É a memoria.bn.br. É a Biblioteca Nacional. Você pode fazer buscas por verbete. E aí você pode colocar, por exemplo, até a década. Ah, eu quero saber, o, sei lá, se aquele verbete apareceu. Verbete no é uma de 1880 chave. É a 1890. Verbete é uma palavra-chave? É a palavra-chave, exato. Ah, palavra-chave. Eu, por exemplo, coloquei o verbete Rockefeller. A primeira menção dos Rockefeller no Brasil hum, interessante. Pelo que eu vi ali foi 1892. Hum? Mas falando, ah, são milionários, pô, bacana. 1800? Né, um e 1892? Caralho! Agora, calma. Mas a menção, a menção deles era só bacana. <laughs> rico, milionário. É claro um cara que seria bacana. bacana é, é óbvio, pista, eles estão comprando bagulho. Os caras estão comprando calma. bagulho desde 1890, é... mano. Aí, Puta calma. que pariu. Ó, aí eu fui passando os jornais. Ah. Eu comecei a ler o Jornal do Comércio, que era até o jornal que o Olavo de Carvalho escrevia. Hum. Faz até sentido, né? Gosta, essa galera gosta da confusão. Aí foi passando 92, 93, 94. Saíram as assim três matérias sobre doações que os Rockefellers estavam fazendo para a Universidade de Chicago. São os liberais, né? Se você vê que hoje em dia os liberais já gostam, é de uma regrinha. Olha oh, o, oh, o Paulo Guedes aí! Até o Paulo Guedes eu fiquei pensando... Ixi, travou, travou de novo. Só que Mas enfim, aí em 95, o Jornal do Comércio, ele trazia uma nota já falando o seguinte, ó, o governo americano tá começando a ficar preocupado com os trusts, né? Com o trust aqui, que a galera tá crescendo demais... E aí já denunciava em 1895 que o Rockefeller, através da Standard Oil, estava com a prática que ele ia para cidades pequenas e aí ele tinha lá um, uma refinaria independente, um petroleiro independente. Aí ele fazia o quê? Ele vendia o produto dele com 10% a 12% de desconto. Ele, ele fazia um dumping mesmo no produto só para quebrar a concorrência. E Sim. crescendo, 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 crescendo. E a turma preocupada e aí o que a gente faz. Tanto que depois dos Estados Unidos veio com aquela lei antitrust, que é exatamente assim: se a empresa crescer, ficar grande demais, vai ter que partir e vender em empresinhas menores para ter uma mínima concorrência. Ainda que seja uma concorrência de mentira, vai ter uma mínima concorrência, o que ajudou a dar uma, uma brecada nessa galera. No Brasil, você vê tem um tribunal que julga essa, ajuda essas questões de concorrência, né? Grandes monopólios, que é o CAD. Essa semana, semana passada, só a notícia assim: ó, o CAD finalmente vai jogar a disputa da né, desculpa, não o caso da garoto Nestlé. A Nestlé comprou a garoto anos, 20 anos atrás e aí eles detinham 80% do mercado Passado 21 anos. O processo vai ser agora foi vai, vai chegar os seus finalmente. Não porque eles vão julgar mas porque agora a Nestlé e a Garoto juntas só tem 30% do mercado, então então tem mais problema, né? Mas agora tá de boa, a Nestlé pode ficar com, pode ficar com a Garoto. Bom, isso, isso é Como até uma é, uma, é uma... é um fato interessante, né? Significa que eles perderam o monopólio, né? É. é. Então, para quem quer ter esperança que é possível o um monopólio acabar, né? Acabou no caso da Nestlé e da Garoto. Pois é. Aí, voltando lá pra CPI dos Rockefeller. Aí eu fui pesquisar, achei o jornal. O jornal se chamava O Semanário e aí eu vi o nome do jornal do cara que tocava ele, né, o, o chefão. Eu fiquei até surpreso. Se chama Oswaldo Costa. No Twitter tem um perfil ligado à esquerda. É um perfil que eu conheci porque vez outro o Aldo Rebelo compartilhava. É de uma mulher chamada Gringa Brasilien. e ela, o perfil dela basicamente dando porrada no governo do, assim, atualmente, né? Ela dá muita porrada no governo do Lula, na, mostrando quem são as pessoas. Que tem ligações com soros, que tem ligações com as ONGs, né? Com organismos estranhos. E aí, essa aqui foi uma das matérias que estava lá, ó, o impressionante silêncio dos jornais sobre o inquérito da ESO e da Shell. Aqui é só um destaque. Aí eu fui pesquisar, né? Aí comecei a Biblioteca Nacional lendo esses jornais. Esse jornal aqui é engraçado, esse semanário. Várias pautas que hoje são problema. O cara falava na década de 50. Aí tá aqui, ó. Archerley, presidente da Shell, reconheceu a autenticidade dos documentos revelados por EKO. O momento de sensação na comissão de inquérito na Câmara, onde que, um que a impressionante documentação fornecida pelo jornalista era de fato autêntica. Engraçado o nome do cara é EKO, né? Ekaô, é. <laughs> <laughs> EkaO. Aí, aí, ah, pronto, aqui ó. Esse aqui é até o papel que tá no documento ó, oficial do Diário do Congresso. Mostra aqui na. Aqui, aqui tá muito ruim, não vai dar para ler, óbvio, mas a primeira linha tem aqui, ó. Almoço com o jornalista da Folha de São Paulo. Aí tem um valor aqui, né? Com a folha lá. Aqui, ó, Reconheceu o presidente da Shell a autenticidade de todos os documentos apresentados lá pela comissão. Entendi. 300 milhões de cruzeiros, a verba de publicidade anual distribuída pela McNam Ericsson. Quanto que e dá aí, 300 aí, milhões de cruzeiros hoje em dia, será? Aí vai ter que fazer. Fazer um, a conta aí, eu não faço a menina. Da... Faça um cê, conversa, será que você consegue achar, vi... Coca, quanto que é 300 ah, bilhões de fusões? 1957. <laughs> 1957. Pois Nossa, é. Para você ver, né, as notícias que o Kim tá trazendo aí provam, né, que existe essa influência dessas, desses, dessa oligarquia internacional desde mil, pelo menos documentado, desde 1890, então, é, é, é uma armadilha, é uma colônia que o Brasil vive há centenas de anos. Então, é, a situação do Brasil não é nova, não é nova, é uma coisa antiga. E, e a gente ainda não acordou para isso. Quantas vezes a gente vê na imprensa brasileira esses tópicos sendo discutidos, entendeu? Porque eles são, funda é eles são fundamentais. E, e as, por que, que a gente não vê? E é uma discussão que você levantou lá e a gente pode entrar nela agora. O jornalismo brasileiro é uma propaganda ambulante. Não existe, jo não existe mais jornalismo. O jornalismo pressupõe uma crítica honesta dos fatos pressupõe alguém né, ou uma organização que tenta descobrir a verdade mais relevante para as pessoas. Sempre foi esse o papel da, da imprensa, porque existem muitas coisas que acontecem no mundo. O jornalista ele tem que buscar o que é mais importante. Esse é o trabalho dele, esse é o petróleo do jornalista: é trazer as informações que vão fazer uma transformação positiva para o público. E eles não fazem mais isso. Não fazem porque eles são, são comprados pelas pessoas que têm o um interesse em enganar o público. E hoje eles servem como uma máquina de manipulação e de enganação. Pois é? Monarco, tu sabe como é que funciona um jornal, assim, o site de um jornal? Tu já entrou, tu sabe como é o funcionamento? Me não diga o código fonte. Não, eu digo não. Assim, como é que funciona, o mais ou menos que passa na cabeça, né? Eu até comentei isso no vídeo hoje. Um jornal no Brasil, qualquer um. Mas na principal tem notícia de todos os tipos. Tem notícia sobre política, notícias sobre esporte, notícia de fofoca. Aquela página principal é para atrair o like. É o que tá lá. Aí todo jornal tem vários jornalistas. Aí você tem lá a coluna de fofoca, só jornalista de fofoca. Aí você tem os jornais que querem participar do debate público, né? Vamos pegar assim os maiores. Folha, Estadão, Globo, Veja, Metrópolis, CNN. Todos têm aquele canal, aquela coluna de política. Coluna de política, você tem os estagiários, você tem os jornalistas lá, que produzem notícia, né? Que vai pegando aquela notícia meio que sai na Agência Brasil, né? O governo fez isso. O cara só, só conta o fato. Não uhum. tem nada a mais. Hoje em dia dificilmente tem jornalismo investigativo, dificilmente, ainda tem, poucas pessoas, pessoas até que falam mal, falavam mal de, de Bolsonaro, da direita, etc., mas eu reconheço que fazem um trabalho, tem uma turma, por exemplo, no Estadão, tem lá, que é o Vinícius Valfré, a Júlia Afonso, o Tássio Lohan, que é uma turma que, inclusive, foi que revelou o caso lá do Juscelino desde janeiro, que é o ministro lá do Lula, né?, que foi o caso da estrada de 5 milhões, do orçamento secreto, depois que usou os avião da FAB. Então, a turma faz uma matéria investigativa, apresenta documento. Essa mesma turma, não, foi o Tossi Lohan, ele falou da questão da PEX, que o cara foi lá, mudou o estatuto para inglês não ser mais um requisito para poder fazer parte do cargo. Você tem esse tipo de assunto. Mas, enfim, voltando. Então você tem essa parte de política, né? E aí, quando você. Quando eu estava lendo esses jornais antigos, uma coisa que eu estava percebendo. É que eles falavam de política, mas eles falam de políticas públicas que são do interesse do cidadão. Não é só a questão de trazer aquela informação do bastidor ao jornalismo investigativo, mas é falar sobre segurança pública, Pô, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo outro. Falava sobre educação, no sentido de Pô, como é que isso aqui realmente vai ajudar a vida do cidadão. Porque hoje em dia, quando você pega, até tem matéria de segurança pública, mas normalmente é assim: a ONU, em relatório, diz que a segurança pública do Brasil está muito violenta. A educação, segundo a Fundação Lema, não está nos melhores caminhos. Então temos que fazer isso. Temos que dar tablet para as crianças, tipo a Tabata Amaral. Sempre uma matéria assim enviesada. Lá atrás, não. Você olhava esses assuntos políticos. você via que realmente eram pautas de interesse. De assim, Pô, como é que a gente pode fazer? Denunciando as coisas que iriam colocar o país nos eixos. Aí você, hoje no jornal, você tem isso. Você não tem mais isso. Você tem aquela notícia aleatória. E você tem o que se tornou a fofoca da política. Hoje a política está basicamente assunto de fofoca. Aí cada, aí cada jornal tem os seus colonistas de fofoca, né? de bastidou, bastidor, como eles chamam. Uhum. Aí você vai na Globo, você tem o Lauro Jardim, você tem a Bela Megali, você tem a Malu Gaspar. Desses três, o que mais faz jornalismo é a conta da Malu Gaspar. Você quer, por exemplo, saber sobre fofoca do mercado financeiro? Lauro Jardim. Tanto que se tornou um dos melhores amigos do Haddad. Quer saber o que o Haddad pensa? Leu Lauro Jardim, é sempre alguma nota elogiando o Haddad. Nossa, a Faria Lima agora já abraçou o Haddad. O Haddad é um cara sensacional. Quer saber a fofocas do Sérgio Moro? Vai na coluna da Bela Megali, Vai estar tá lá. Aí o Metrópolis vai ter o Guilherme Amado, vai ter o Igor Gadelha, vai ter o Rodrigo Rangel, vai ter o Paulo Capelli, que são colunistas. Aí solta os bastidorzinhos a sua foquinha. A Folha de São Paulo tem a, a Mônica Bergamo, tem a Painel que tá com o Zanini. Eu estou comentando tudo isso por quê? Porque. Você tem que. Você, a partir do momento que você conhece o jornal, o funcionamento dele, e você começa a acompanhar essa turma, você vê que cada um tem umas fontes em determinados setores e normalmente se debruçam sobre alguns temas mais de preferência. Mas eles comentam de bastidores como um todo. Aí eu fiz todo esse disclaimer porque eu falei que hoje em dia parte do jornalismo não é mais jornal. Já se tornou realmente propaganda. Não tem outra palavra. É propaganda. E não é propaganda a favor do Lula. A esquerda deveria, inclusive, também ficar alerta sobre isso. E não bem nem contra o Lula. Uma coluna que vários jornais têm é a coluna do meio ambiente. A Folha de São Paulo ela tem uma coluna que está lá dentro do meio ambiente chamado projeto. Esse aqui. E travou, travou. Projeto o Projeto Planeta em Transe. Aí está aqui, ó. Folha Estreia Planeta em Transe. O projeto que amplia a cobertura das mudanças climáticas. Sabe como é esse projeto? É um projeto que é uma iniciativa que tem o apoio da Open Society Foundations, ou seja, é um projeto globalista, né? Já tem um ano que são matérias que recebem o apoio da Open Society Foundation. Que apoio é esse? Que apoio é esse? É o um apoio de propaganda. Como... É para avançar a narrativa da, dessa dessa organização, que é uma organização mundial que quer destruir os direitos humanos e dominar o mundo, basicamente, né? É. Essa é, por mais incrível que pareça, essa é a realidade. Os caras têm um projeto de poder que envolve o controle global. É isso que eles querem. Eles querem. Eles são o Pink e o cérebro. Todo, toda toda noite é. eles acordam para tentar dominar o mundo. E o pior é Aí. que eles estão conseguindo. Esse é, que é o problema. Esse que é Aí, o problema. Olha, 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 o naipe das matérias, né? As narrativas que eles tentam vender. Só para ver algumas. Aqui foi quando o projeto foi anunciado, em 29 de maio do ano passado. Aí falava que o primeiro episódio seria com a Vanessa Nakati, que é do Fridays for Future. É o grupo da Greta Thunberg, que a Greta montou, basicamente. Aí avançando aqui um pouco no tempo, um ano depois. 24 de maio de 2023. Boiada está passando de novo. Dizem ONGs sobre o esvaziamento do meio ambiente. Aí fala que até a é ONG um Observatório do Clima, a gente pode até falar dela. Aí, ao longo dessa matéria, falava que a carta que fizeram aí para entregar pra Marina, etc. tudo mais, foi encabeçada pela Fridays for Future, que é lá da organização da Greta. Ah, que estreou a Coluna dos soros lá na Folha de São Paulo. Que é uma aí menina globalista também. Ela é filha da elite global e é isso. Planeta em transe. Consumo de alimentos pode levar o planeta a aquecer um grau Celsius até o fim do século. Redução de carne vermelha, né, pode ajudar o processo. Vamos parar de comer carne, né? Os caras querem isso aqui, é... isso aqui. Gente passando que fome para morrer, né? Isso é propaganda. propaganda. Socorro <laughs> da Petrobras, aqui ó, aqui já é matéria da Folha de São Paulo, queimando a Petrobras. Hum. Socorro da Petrobras levaria 43 horas em caso de vazamento na Foz do Amazonas, diz IBAMA. Ou seja, o governo, o governo, as pessoas interessadas, né? As, os moradores do Pará, os moradores do Amapá querendo ver a Petrobras começar a explorar a região lá da margem equatorial, e tá aqui uma coluna da Folha de São Paulo com apoio da Open Society Foundation, falando: olha só, Petrobras vai levar 43 horas, viu? Rapaz já pensou, vai ser o fim do planeta, não pode. Aham, uhum, uhum. aham. Ou seja, eles, coloquei... eles são traidores, esses caras, né? São traidores pois da é. pátria. Literalmente, assim. Eles literalmente estão. Vendendo os interesses do povo brasileiro, garantindo que você e sua família vão ter menos oportunidades de melhora de vida, porque eles estão protegendo os interesses das pessoas mais ricas do mundo. É, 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 é. Tipo, é isso que está acontecendo, gente. Vocês precisam entender que esse jogo é muito perverso e o brasileiro é muito fraco. A gente é fraco geopoliticamente. A gente é fraco. Não existem organizações financeiras que apoiam o Brasil. Todas as nossas organizações financeiras são controladas e cooptadas por essa oligarquia internacional. Como, por exemplo, o Itaú. Quem o mostrou aí uma, uma notícia que estava ali? A filha do, do Setúbal. Tem uma menina aí, a herdeira do, do Itaú. Ela vai aparecer como maior doadora do, do, do PT em várias ocasiões. E ela também é patrocinadora de vários influenciadores que hoje lutam constantemente para destruir o povo brasileiro, como o Felipe Neto, né, que se coloca como o super moralista é, que ele é contra a acumulação de riqueza, mas faz tranquilamente e apoia tranquilamente um cassino que tem várias denúncias de inconsistência de, de não pagar as pessoas que é a Blaze. Então percebe que é, todo mundo está mentindo para você, traindo você e vendendo você para os interesses internacionais. E o Brasil continua uma colônia por causa desses caras. Quando, quando a gente voltar para a década de 50, a gente vai falar do Itaú de novo. <laughs> Tem umas coisinhas engraçadas. Na, na época da CPI da Petrobras. O Mas Itaú calma. era o Unibanco naquele momento, e <laughs> na década é, de 70. É, não né? era, é porque hoje é então, o Unibanco, né? Antiga, era, o braço da, era o braço do Unibanco que a gente vai falar, na verdade. Mas só um disclaimer aqui. ó. Essa nota... Se tivesse na frente lá em cima, tipo assim um patrocinado, seria um negócio pelo menos mais justo. Tinha que ter um patrocinado. Uma nota ah, dessa. Um projeto de para a é apoiado pelo que está escrito ali, pelo menos. Não, né? não tá. É isso que eu ia falar. Isso não tá. Foi eu que coloquei aqui. Ah, foi recorde. você que colocou aí? Isso daqui, ah, isso daqui só aparece ao final da matéria. Só que para você ler a matéria, você tem que ser assinante da Folha de São Paulo. Quem não é assinante, só vê a manchete até a data. Chegou na data, acabou. Se você não é assinante, você só vê até a data. Como eu vou lá, assino. Ao final da matéria é o que tem um disclaimer. Então Entendi. é meio complicado, né? Aí, pra você ver. Olha, olha o perigo de você não avisar o que tá acontecendo. Se bem que isso aqui é a turma que assina a Folha de São Paulo. Olha os três. Isso aqui são comentários. Que é a Folha de São Paulo você pode comentar ao final da matéria. Só os três últimos. Importantíssima reportagem. Isso aqui é reportagem? Ou é propaganda? Aí depois, o José Cardoso. Boa reportagem. Uhum. Josana Sales Abucama, excelente reportagem parabéns Amazônia no laboratório de catástrofes ou faz direito sem riscos ou não pode ponto final seja, a gente fica a pensando se esses comentários são orgânicos né ou é. ou também fazem parte dessa grande ilusão que eles tentam colocar na mente do, da, do povo brasileiro né que é um é um projeto bem sofisticado de, de hipnose da população de fazer nós acreditarmos em ações que vão contra o nosso interesse e, e acreditar que vão a favor. Essa é, essa é a enganação, entendeu? Achar que a gente está protegendo o mundo, impedindo o desenvolvimento brasileiro. Mas não, não estamos protegendo o mundo. A gente só está garantindo a nossa condição de escravidão para sempre. Monarca, eu não vou nem entrar no mérito se o que eles estão falando é verdade ou não. Se você falar, pô, às vezes realmente é, é um problema ali a questão das 43 horas para Petrobras e ir com a carne vermelha pode ser um problema. A minha questão é a seguinte. Ao fazer jornalismo, você tem que fornecer para a população elementos que ela identifique que aquela nota possui um viés. Assim, pô, bicho, peraí. Aqui tem um viés do Open Society. Beleza, sei mais ou menos o que eu tô lendo. Para não ficar parecendo que é uma nota 100% imparcial, que não vai tomar lado nem nada. Até porque eles e têm direito turma... de se fazer propaganda para organizações. Entendeu? Eles têm direito. Eles gastam a credibilidade deles. Deveriam gastar a credibilidade deles toda vez... Que eles fazem um tipo de ação desse, mas eu não estou querendo dizer que eles não são livres para fazer isso. Afinal, eu sou totalmente a favor da liberdade de imprensa. Para mim, também de boa. Eu só achava que eles deviam falar, ó, lá no início, como eu coloquei aqui, ó, o projeto é apoiado pelo Pessoa Site. Aqui é mais uma nota. Mudança climática deve ser pauta da Casa Civil e Fazenda, diz estudo. Estudo deles. Aí, tu falou aí do teu amigo Felipe Neto? só texto botei essa nesse do pré-terreno que eu acho que é engraçada impacto das fake news sobre desmatamento na Amazônia chega à Câmara agora tem a preocupação sobre mentiras envolvendo a Amazônia, né? mudanças climáticas aí quem que vai apresentar né, essas preocupações lá no Congresso dados inéditos do coletivo Intervozes serão apresentados na casa em parceria com o Instituto Vero que é o Instituto do Felipe Neto tá lá, o menino da Blaze o menino da Blaze tá tomando conta da Amazônia e, e essa, então, notícia é que, essa notícia que mostra para as pessoas o jogo. O jogo é esse, bicho. Se você é um Felipe Neto, ou seja, um papagaio da oligarquia internacional, que vai a, avançar e lutar por todas as pautas e agendas dessas, desses ricos, desses bilionários, que é quem ele serve. Ele fica colocando esse, esse tweetinho que ele é contra a acumulação de capital, mas ele é um capacho da oligarquia internacional. Ele é um capacho dos seres humanos... Mais ricos do mundo que controlam esse mundo. E por ser um capacho, as empresas dele e ele recebem prêmios por isso. Existe existe todo um, um esquema, um sistema de recompensa aos militantes, aos soldados das oligarquias. Ele é um soldado da oligarquia. E por isso ele recebe 40 milhões da Blaze. 40 milhões da Blaze. 40 milhões. Você com tem. 40 te... milhões? Vazou um documento lá e dizia que o Felipe Neto tinha um nível de 40 milhões. Entendeu? É, é, é muita grana. Então, a alma de um ser humano é facilmente corrompível por essa quantidade de grana, cara. Se alguém me oferecesse 40 milhões, velho, por mais. Uh, porra, eu sou um cara que tem princípios, pelo menos eu gosto de acreditar que eu tenho, tá né, ligado? E luto por eles. Se alguém me oferece, me oferece 40 milhões, o meu cérebro automaticamente vai fazer. Vai pensar na tentação, tá ligado? Vai pensar na tentação, porque eu sou um ser humano. Então, essas coisas acontecem no mundo. Existe grana para quem se corrompe. E não é, uma, não é você fazer um crime essa corrupção. Porque nada do que o Felipe Neto está fazendo é ilegal. Nem o anúncio da Blaze é ilegal, entendeu? Em teoria, legalmente. A Blaze é uma, uma, uma empresa que opera legalmente no Brasil. Fazer propaganda dela legalmente não tem problema nenhum. É uma questão moral, né, de você achar que se o produto que a Blaze oferece é uma questão é um produto que vai ser bom para o seu ouvinte, né, é, é essa é a maior crítica. Então é uma é uma corrupção da sua moralidade dos seus princípios e faz com que o Felipe Neto hoje seja um agente em prol dos interesses internacionais que vai vender o Brasil toda a oportunidade que ele tem porque ele está ganhando milhões para fazer isso e são centenas de milhões é muito dinheiro então essa é, é isso é isso que está acontecendo entendeu o 40 milhões se for mesmo viu, é dinheiro viu? rapaz É, é o mestre dos boletos deve ter feito o custo do ano Moura, essa do capitalismo essa é oligarquia internacional tem isso tem dinheiro esse é o esse é o super poder deles entendeu porque eles podem transformar a vida de qualquer um qualquer um que, que se aceitar se escravo deles é, um escra... é uma escravidão muito bem paga, entendeu? Você só tem que não ter mente. Se você não tiver mente ou iniciativa própria ou individualidade, você vai ser recompensado com todos os prazeres que a vida pode te dar. Tanto dinheiro quanto fama e, e, e status social. Pensa quanto status social está a, a, agregado, está, está acumulado dentro de você ir ser ouvido na ONU. Como uma pessoa importante para o mundo na decisão de como a internet deve ser regulada ou não. Isso é uma posição de poder muito grande. Então, são, são esses os prêmios que a oligarquia internacional oferece para aqueles que fazem o serviço deles. Não, é, é complicado. E aí você vê: ano que vem a gente vai ter até eleição, né? Eleição municipal, prefeito. Já se sabe pelo menos um candidato que é o Guilherme Boulos. Vai ser candidato. É o cara que até parte da esquerda acusa ele de ter vínculos com duras né? internacionais, Porque tem. de ONGs, etc. e tudo mais. Sim. O próprio Rui Costa Pimenta sempre está denunciando isso, né o Boulos, lá com seus amigos da CIA, que ele fala. E aí, você vê, o Boulos é o tipo candidato de esquerda que recebe amplo apoio das oligarquias brasileiras. A Globo já pegou no colo, já falou que é, é o meu, aí tem apoio do Lula, apoio de, de ONGs internacionais, etc. tudo mais. Aí, olha que coisa engraçada. Voltando para aquele jornal de 1950, né? o Semanário. Na mesma, na mesma capa que estava falando lá do, dos, dos documentos revelados pelo CAU, na parte de baixo tinha dois quadradinhos. Aí o primeiro quadradinho é o seguinte: ó, o candidato dos Rockefellers ao governo de São Paulo. Com o apoio de Jano Quadros e João Goulart. Mag... Aí fala lá, né? Manga da Paz nessa coluna. Pá, pá, pá. Aí qual é esse candidato? Esse candidato se chamava Costa Lima. Da época. Hum. Eu falava que ele estava lá na, ele trabalhava meio que no agro, tinha lá umas conexões com a questão de café, disso, daquilo outro. Ah, conta com, além disso, com a ajuda financeira do grupo Rockefeller e de seu o testa de ferro no Brasil, o banqueiro e homem de negócios, Walter Moreira Salles. Esse nome é famoso, eu é já ouvi falar Moreira dele. Sales, é... é da família Moreira Salles, que era do Unibanco, que depois foi lá e fez a, fechou, né? Fecharam a sociedade junto com a turma do Itaú, né? O virou Itaú Unibanco. A matéria era aquela ali, ó. E lembre se do sempre que era... o que significa Itaú? Pedra preta, que é o nome que eles dão para todas as empresas que têm controle financeiro sobre os monopólios nacionais de cada país, né? Que é a BlackRock, que tem e a Vanguard, que tem controle praticamente completo de toda a mídia. Praticamente como Eles controlam desde a Fox News até a MSNBC. E aqui no Brasil não é diferente. Não é diferente. Eles também têm controle da mídia brasileira. Eles controlam desde a Folha até o UOL, que é da Folha, na é verdade, até o Globo e muitas outras a, empresas de mídia aí no Brasil, né? Mas continuei, desculpa. Não. Mas vamos parando, aqui não tem pressa, não. Eu, mas eu não sei como é que tu sai de tempo. Eu tô com tempo de. Cara, de sobra. Ixi, eu tô, tô, tô em casa. <laughs> eu tô de boa. Eu também tô em casa. Então. <laughs> Aí, falando do, do Moreira Salles, olha, olha que coincidência. Veja como o Brasil tem alguns personagens que semelhança né? O Costa Lima, parece o Guilherme Boulos, que tem apoio dos Soros. Esse tinha o apoio dos Rockefeller. No Brasil, você tinha banqueiros que apoiavam, como é a questão dos Soros. Aí eu fui precisar um pouco sobre quem é, né? O patriarca aí dos Moreira Sales, Ele tinha sido ministro da Fazenda de João Goulart. Vem aquela turma meio nacionalista, trabalhista, né? Passar pano, como se tudo que acontecesse naquela época. Se tudo. Eu não gosto quando você tem assim uma leitura que só tem coisa ruim, sabe? A ah, Jango caiu, foi golpe. Ele não fez nada de errado, ele era um santo, ele nunca errou. Sempre tem alguma mutreta com alguns políticos, né? Mas enfim. Sempre. Além de ter sido ministro da Fazenda do Jango. O Walter Moreira Salles, ele tinha sido diplomata nos Estados Unidos, né? Embaixador lá em Washington. E ele foi um dos negociadores da dívida externa brasileira na década de 50, em três ocasiões. O cara que era apontado como ligado aos Rockefeller. Ou seja, muda presidente vo... você... e os quadros de, de influência interna continuam os mesmos. Isso faz, é. isso faz pensar que talvez a mudança de nome de presidente seja só isso. Uma mudança Isso de nome. o João Goulart era né, o nacionalistazão, que ia o imperialismo, como a esquerda dizia. Aí o, o engraçado é que você vê como alguns personagens se, são semelhantes. Quando a gente vai aqui no início dos anos 2000, no né, final da final final década de 90, os anos 2000, o Brasil estava com esse problema, a dívida internacional, FMI, etc tudo mais. Acho que foi na verdade no final dos anos 90. O Fernando Henrique Cardoso, para resolver a situação, quem foi que ele trouxe para o Banco Central? O Armínio Fraga. Quem é Armínio Fraga? O Arminio Fraga estava trabalhando na empresa dos Soros, lá no Sor Soros Found. Ele era basicamente um gerente lá do, do Soros. Era o homem dos Soros que veio trabalhar no Brasil. E o que o Arminio Fraga fez? Negociou a Dívida Internacional do Brasil junto ao FMI. Foi o grande salvador da pátria. Aí é Engraçado fácil, que quando... né? Engraçado que quando o Armínio foi nomeado, a Marina Silva ela apontou o dedo. E os petistas, na época, criticaram. É absurdo ser ligado aos Soros. Isso mais em 90 e pouco. Tem matéria na Folha de São Paulo. Não coloquei Olha aqui. só? Não. Então foi uma pois compra é... recente a da Marina. Ela nem é sempre esteve. A é. E aí <laughs> o PT hoje tem o apoio do Arminio Fraga, migão da galera lá fazendo campanha na Globo News, porque o Lula é melhor, o Lula vai garantir a nossa democracia. Não pode da contra ocultar. eles. junte-se é. a eles, né? Pois é, aí você se pergunta até que ponto, né? O PT é o partido dos nacionalistas de Butiquim, tipo, vou falar mais quem. Cara, o PT aí... não tem nada de nacionalista. Quando eles escolhem o Haddad e a Marina Silva para serem os quadros dos principais ministérios que eles têm, é, é claro. E ainda coloca a Simone Tebit, que é outra globalista, você só tem quadros globalistas nos ministérios mais importantes. Como que você pode ser um nacionalista se você. Alugou a soberania nacional para grupos poderosos de bilionários internacionais. Não existe Lula. nacionalismo nenhum no PT. e eu, eu, eu critico o Rui nesse sentido. É, é, já falei na frente dele que ele tem uma visão do Lula que, que não é não condiz com a realidade. Esse cara aí e não ele não é um nacionalista não. Ele já vendeu. Ele te enganou, Rui. O Lula é um cara o, o carismático monarca. que te enganou. E você, ou e você Rui... acorda para isso, ou eu vou começar a achar que você tem algum envolvimento com os caras também. Que é esquisito esse apoio E se o Rui não estiver enganado e estiver fazendo isso de propósito? E se Mas... a própria esquerda estiver falando isso do Rui? Como assim? Me um explica essa teoria aí? Mora, E se um americano que mora em Moscou e é analista nacional que só acompanha os países do BRICS provar e a esquerda repercutir que o Rui tá fazendo uma campanha de desinformação a favor do PT? Aí começa a ficar estranho, né? É, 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 é lá, triste, porque lá. eu gosto do Rui, entendeu? Eu acho bem ele um cara legal, mas, mas... O, a, a Rui, história, qual, qual o um... Rui... Qual o jogo do Rui? Qual o jogo do Rui? Eu tenho algumas notas aqui, mas o caso foi mais ou menos o seguinte, né? Tem um analista, ele é assim... Eu acho que nenhum americano vai morar na Rússia se ele não for a favor dos BRICS. É, é bem simples. É um jornalista chamado Andrew Coribico. E, vez ou outra, até a turma do Brasil 247 fala dele. E pontua algumas coisas. E ele vem sendo assim um cara que vem falando, ó... O Lula... Ele não tá do lado dos BRICS. O Lula é o cavalo de Troia dentro dos BRICS. O Lula está atrapalhando. E ele não fala isso só de achismo. Ele vai pontuando por A mais B por quê. Aí, em meados de março, final de fevereiro, o Coríntio, ele começa a soltar uma nota falando que hoje no Brasil, o que ele percebe do debate público, é que existe uma nova guerra híbrida, só que agora não para desestabilizar o país, mas para trazer estabilidade para o Lula. E que essa nova guerra híbrida. Estaria sendo feita por propagandistas do próprio Lula para manter a militância a calma. E tentar enganar elas sobre as pessoas que estão fazendo parte da máquina pública. falando não, olha só, o Lula tá fazendo só o que dá, foi frente ampla. Nesse momento ele não tem força para peitar o sistema. Não aceita aí a turma dos Soros. Aceitem aí o arcabouço fiscal que vai de encontro a tudo que vocês pregaram no passado. Não aceitem a questão lá da Petrobras que não vai ter, que a Marina Silva vai ganhar de novo. Não vão aceitando, vão aceitando, vão aceitando. E a revolução? Não, a revolução vai ficar para depois. E aí. Esse foi um primeiro texto, teve uma repercussão dentro da, da bolha da esquerda, eu gosto de ficar acompanhando. E aí depois o currículo escreveu outra nota. Aí eu, eu, eu não coloquei o. Travou aqui. Por A mais B. Como. Oi. Você não colocou. Aí travou um pouquinho. Não, não, eu coloquei. Eu coloquei a manchete. Eu não coloquei a, o conteúdo da nota. É uma nota longa. A nota é essa daqui, ó. Deixa eu ver. Ela tá aqui embaixo. Tá, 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 tá. Cadê? Eu coloquei. que tá aqui? Lula imperialista. Deixa eu ver se não tá aqui. Aqui, ó. Faz isso daqui, ó. Faz nota do, do Coríbico, ó. Expondo o PCO, né? Um, um, o culto do PCO, de a campanha de desinformação para cobrir o que o Lula anda fazendo. Aqui, ó. Expondo a campanha de desinformação do culto do PCO, quem cobra a política de Lula alinhada com os Estados Unidos na Nicarágua. Aí, aqui é uma nota que o Coríbe, que ele sai mostrando como o PCO vinha numa narrativa e, determinado momento, quando o Lula fala alguma coisa que ia na direção contrária do que eles estavam falando, eles dão 180 na narrativa para poder continuar passando pano para o Lula. Aí, teve repercussão dentro da esquerda essa nota. Esse perfil aqui na esquerda, Romulus Maia, é um cara de esquerda também. Ele tem um canal no YouTube, ele tem um blog que é o Duplo Expresso. Eu boto assim, ó, caramba, o Corípico jantou cedo hoje, hein? Mais orveliana que essa guinada sempre tentando narrativa sobre o mesmo fato político é, operado pelo partido da casa operada, impossível. Deu flagrante, deu BO, deu print. Então, o Corímpico, ele vem batendo muito nessa tecla. Inclusive, não sei se você sabe quem é o Pep Escobar, que é um analista de geopolítica que está sempre indo lá na, no é, Brasil 247. A esquerda é, respeita bastante as opiniões do Pep. Ele não acha ele um cara assim de esquerda mesmo para valer. Mas, enfim, naquele sentido, né? Ele, ele tá mais pra fazer um papel jornalístico, mas é um passador de pano pula sem igual. E aí a turma perguntando, pô, tu acha que a tese do Coríbico ela é meio infundada? E aí o Pepe, ele, ele vem, tá sendo vários comentários críticos contra o Lula, a princípio, assim. Ele fala sobre o Brasil, né? Principalmente no âmbito do BRICS. E vez ou outra ele passa um pano falando: não, olha só, é que a Rússia aqui, né? A China já entenderam que. O Brasil é importante, mas talvez ele só tenha um meio apoio, né? um quarto de apoio, etc. Tudo mais. Eu tenho, tenho, tem aqui, por exemplo, uma, aqui tem um recorde de vídeo. Se quiser, eu dou play aqui. Mas se bem que eu tenho que mandar acho, o link para vocês. Enfim, não daria para mandar play, mas é o Pepe Escobar ficando nervoso quando perguntam dele sobre a tese do Corípico. Aí ele fica lá no Brasil 247 se estapeando. Tem Ou seja, que... é esse comentário desse jornal é Esse Coríbico é quem? É Um jornalista? O que, que ele é? Eu, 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 Mar... É o um jornalista americano. Ele é americano. Moscou, Isso significa. Mora Mas em mora em Moscou, Moscou né? É. No momento de Moro guerra, ainda tá morando é. lá. Ele não é Exato. alinhado com os Estados Unidos, né? Porque se ele é famoso, ele é, tá morando é em Moscou. Briggs. Ele é 100% pro BRICS. E aqui você vê, o Pepe Cobá. Até agora, ó. Então, Lula estava ao telefone com Scarface de Kiev, falando do Zelensky. Ele disse. O Brasil defende a integridade territorial da Ucrânia contra a invasão russa. Lula recitou a escrita imperial sem teleprompter. Até agora, o plano americano de instalar um cavalo de Troia dentro do BRICS é um vencedor. Esse cara tá dentro do Brasil 247, desde que o mundo é mundo. É o analista geopolítica mais respeita, que a esquerda mais respeita. É o Pepsi -Cobar. É esse cara, tá falando isso daí. Tem o tweet dele falando o seguinte, ó. Confirmado. E é uma bomba. Fora do registro. Ponte contestável. Sem preconcerto, os brasileiros nem se deram o trabalho de informar os outros quatro BRICS sobre o seu voto verme geopolítico a favor da condenação da Rússia imposta pelos Estados Unidos na ONU. Isso daqui foi em final de fevereiro, quando teve lá na ONU a decisão que o Lula, né? O governo Lula votou contra a Rússia. O que. Eu não vou entrar aqui no mérito de quem está certa a Rússia e a Ucrânia. Mas na visão da esquerda, podia ter condenado a Rússia. E ela podia. Não podia. Então, assim, pô, como é que vocês estão votando contra a Rússia? Lula vai ficar lá da Ucrânia? Como assim? Acho que tá o, argumento, o argumento do PT é que eles são contra a invasão porque eles têm que defender a soberania territorial. Porque faz sentido defender a soberania territorial dos países, né? Você não quer um, um mundo geopolítico onde as, as fronteiras são fluidas, né? Qualquer o, o país mais forte pode simplesmente dominar e foda-se, né? É, é, verdade tem o sentido. Do PT é que eles iam se manter neutros eles não ficaram neutros eles ficaram contra a Rússia mas eles em muitos momentos eles defendem a Rússia também né O mas eles Lula já... ficaram neutro na votação porque ele teve que votar e essa não é a primeira vez que o PT condena a Rússia mas a Índia é, votou a... como neutra é bom a neutra. Índia está sendo verdadeiramente neutra é um bom argumento o Brasil o neutro. se está realmente querendo colocar uma posição de neutralidade nessa guerra ele não deveria ter votado a favor Uh, de uma medida patrocinada pelos americanos, né? que foi essa esse, esse movimento na ONU. Tem, tem, então, então, o que ele está dizendo aí, basicamente, é que ó, o Lula, na retórica, pode até falar algumas coisas que são uh, anti-globalismo, digamos assim, mas na prática, ele é um servo do globalismo, é um cavalo de Troia, como o Kim falou, e é um, uma pessoa que vai parecer ser neutro. Mas em coisas importantes, eles vai, ele vai estar ligado ao regime dos americanos, né? da, da oligarquia internacional. Mano, aqui, ó. Brasil cede aos Estados Unidos e inclui linguagem mais dura à Rússia em comunicado de Lula e Biden. Cedeu pro Biden. É um vassalo. É, é. é bom. Um vassalo do imperialismo. Aqui foi uma nota. Isso aqui foi visitando o Biden. Visitando o, a Europa, foi essa daqui, ó. E Lula cedeu. A declaração conjunta de Brasil e Portugal, divulgada no fim de semana em Lisboa, em que os países condenam a guerra na Ucrânia, em que se pede paz, justa e duradoura, só saiu depois da intervenção de Lula. O ponto de divergência e motivo de idas em vidas no texto e debate entre diplomacias estava no adjetivo justo. E aí dá uma explicação como isso daí mudaria todo o contexto, né? Que falava, que basicamente colocava a culpa na Rússia. É uma matéria temática isso daqui, mas só por o início já dá para entender. Só trouxe uhum. isso aqui para mostrar. Assim, mais uma vez. E aí fica a esquerda PCO passando o pano para tentar manter a galera, né? Ó, oh, Lula tá do nosso lado. Não, não, reclamem do Lula. Estamos passando por um momento já muito difícil. Nos últimos dias a esquerda começou uma caça dentre elas, porque as pessoas que começaram a usar a criticar o Lula estavam sendo acusadas de tentar implantar um novo 2013 no país. Olha o nível de loucura que a coisa está chegando. Pode crer, pode Se você que é Lula, você está promovendo um novo golpe. Mas PCO, o PCO fez, fez essa crítica? As pessoas que estavam criticando o Lula? Na, no, não, não sei, pessoas do PCO, mas muitos militantes com bandeirinha 13, foto do PT. Ao, mano, essa treta foi tão grande de fã 2013 que. As, porque foi o seguinte: o que foi, o que foi que despertou isso? As pessoas começaram a criticar a indicação do Zanin ah. né, para ele. Pro, pro, pro tribunal, o que faz o sentido, federal. né? Vamos ser sinceros. O cara é o advogado só... Lula, caralho, porra. É, mas tiveram comentários e comentários. Tiveram alguns que foram nessa linha, tiveram outros que foram comentar que ah, o Lula tá esquecendo das minorias, né? Isso, aquilo, outro, tá, etc, tudo mais. O que é papinho globalista, é um né? Que... Isso aí, de minoria. Algumas pessoas que, que ousaram questionar foram, assim, canceladas, mas não é que só deixe de assistir, é um traidor. Era. Literalmente assim, ofensa de raça, ofensa pesada, sexual, gênero, quantas essas pessoas. Pra ter ideia, o Thiago Amparo, jornalista famoso, escreve na Folha de São Paulo, jurista, deletou a conta do Twitter. Caralho. William de Luca. William de Luca deletou a conta do Twitter também, que não aguentou. Os, na época, o sobrinho da Dilma veio a, a, a Campo no Twitter falar: pessoal, olha só, esse final de semana aqui tá muito complicado, tem um pouco mais de empatia pelas pessoas. Estamos todos do mesmo lado da trincheira, né? Formar menos nesse tom. Entendi. Aí teve o que era o Orlando Alguma Coisa. É um, é um perfil que era tipo assim: uma foto de ele escrevendo no cafezinho. Também tirou a conta do ar. Um youtuber famoso na esquerda, que é o Normose, trancou a conta. Ah, mesmo? E diversos é. pessoas comentando assim, cara. Nossa, essa esquerda assim. é meio frágil psicologicamente, né? Eu fico pensando: imagina se eles é. forem chamados de nazistas pelo Jornal Nacional. O que, que eles vão pensar? Imagine, imagine como não foi o cancelamento. Para tudo isso também está acontecendo, né? Não foi um cancelamento qualquer, foi um final de semana assim. intenso, pessoas escrevendo por isso, um análises de por que a esquerda estava assim tão revoltada, né? Porque não isso não pode ter sido aleatório. Tem que lembrar que existe sempre esse fantasma do ar ah, do 2013 e a gente não pode dar da vez, né? Os problemas acontecerem sendo tá brigas que a imprensa não noticia, né? Isso não vai sair na imprensa, mas são algumas coisas que eu gosto de observar no meu tempo livre. Eu dificilmente hoje acompanho algum conteúdo de direita. Por parte do tempo, sei mais ou menos o que eles vão estar comentando. Então, quando eu tenho um tempo livre, eu vou assistir. Para eu comentar. Os recortes ali do Pepsi Escobar falando no Brasil 247, nervoso por causa do Coríbico. Ele falando também que o Brasil vai ser meio aliado, guarda aliado. Foi porque eu fui lá assistir. Eu assisti, eu recortei. Acompanhar, sei lá, o que às vezes sai uma, uma outra publicação no Cafezinho, Um jornalista de esquerda, esquerda mesmo para valer, do DCM, do Revista Fã Fora, escreve. Acompanhando porque enquanto a esquerda fica criando espantalho para falar, não, olha só aquele direitista não sabe fazer crítica nenhuma, ai é, é um monte de confusão, ah, babá, teve, teve um vídeo aqui, até naquele episódio das manifestações da MBL do dia 4, que aí o, o pessoal do Meteoro Brasil resolveu falar de mim, pegar um recorde meu para falar, aí ao longo do vídeo eu falo por exemplo sei lá duas vezes o porquê eu não apoiaria a manifestação da MBL, aí no final do vídeo aí eu falei, é gente assim, está sendo Travou, Kim. Ficam fazendo piada, como se, ah, olha só, eles só não querem apoiar o MBL, vai falar o quê? O MBL é comunista. E aí fica nesses argumentos bestas. Sendo assim, fala, oh, beleza, fica aí, fique na soberba de vocês. Tô aqui acompanhando. Eu tô lendo o que vocês estão escrevendo. E vocês ficam tratando o outro lado como um bando de energúmeno, que não sabe o que tá falando. o Meteoro é conhecido por me chamar de burro, né? <laughs> Essa é... é. Eles sempre sempre atacam, né? As pessoas que não concordam, ficam tentando destruir a reputação, né? Pois é. Ó, oh, essa matéria aqui acho que você vai achar interessante. Não, é, eu não trouxe o texto dela. Mas se tu quiser depois eu te mando. O Coríbico foi o, foi o cara eu gosto de acompanhar, porque são pessoas que trazem coisas que não saem em outras bolhas. Ele foi foi a partir dele que eu tomei conhecimento da matéria que tá aqui nessa foto, que tem ali atrás o Lula e o Biden. Tem um, um jornalista, acho que é europeu americano, chamado Alexander Burns. Ele escreveu uma nota no jornal Político. Onde o Alexander Burns ele teve contato com jornalistas não, não, parlamentares que estiveram com o Lula na viagem que ele fez lá em fevereiro para os Estados Unidos. E eles vão comentando mais ou menos o que, é que o Lula pediu, os apoios em quais áreas. E aí existe, existe ao longo do, do relato lá do, da matéria original e o colega que está ali repercutindo, falando como a turma, né? Quem sabe vamos criar aqui uma, uma aliança né em termos de rede social. Não só porque a gente está no Brasil, né? até para combater os Estados Unidos, a esquerda internacional precisa se unir. Aí você se questiona, mas peraí, pô, o Lula está aqui naquele discurso, que é só discurso, é só retórica, que vamos desdolarizar, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo outro, mas nas quatro paredes, tá falando de manter a aliança próxima com o partido democrata. Eu acho que eles querem social. É que, tipo, sem querer ser advogado do demônio, mas eu acho que o Lula ele tem um seguinte cálculo político. Quem colocou ele no poder foi essa elite global. Foram eles que mexeram os pauzinhos que possibilitaram a ascensão do Lula. Para mim eu tenho isso como verdade na minha visão de mundo. Então, ele, ao mesmo tempo que virou presidente, ele tem uma dívida com aqueles que colocaram ele lá. Então ele sabe que ele não pode revoltar-se contra essa elite, porque isso significaria um impeachment dele. Isso é a verdade, né, Kim? Tipo, se os globalistas quiserem tirar o Lula do poder, eles tiram, como já tiraram uma vez. A gente não pode esquecer que todo esse jogo político vem acontecendo desde o impeachment da Dilma, né? A, o, impeachment da, o impeachment da Dilma foi patrocinado por esses mesmos caras que patrocinaram a eleição do Lula. Então, ele tem um jogo político difícil aí de, de, de equilibrar, porque mesmo que se ele quisesse ser revolucionário ele não tem realmente como. Quando ele argumenta que, pô, não temos como, eu acho que ele está sendo sincero. Ele não tem como ir contra essa oligarquia, porque é a base de que, que sustenta o poder dele. A mídia trata o Lula super bem, se a gente for comparar com como o Bolsonaro foi tratado, a mídia trata o Lula com panos quentes, né? Ela critica sim, o Lula e critica as coisas, mas critica com um respeito e assim, com uma dignidade incrível. Então, o Lula não quer perder isso. Ele não pode perder isso, porque a população não tá a favor do Lula, de verdade. Né? Quem quem garante essa base do poder é a mídia e o, e o a oligarquia, né? Então, ele realmente é refém desses caras, né? E ao mesmo Beleza. tempo, ele ele pode ser refém, ele pode falar o que ele quiser. A minha questão é em relação à base dele. Então, assim, então, então pelo menos assumam que vocês hoje vocês não são mais de esquerda vocês são woke's que servem a agenda do partido democrata porque vocês não estão interessados no país e na agenda de vocês vocês estão inteiramente interessados em se manter no poder se for isso daí beleza bacana estamos É, mas é exatamente isso para eles para eles, eles não o pode poder discurso, não não somos revolucionários somos nacionalistas não vocês não são vocês são servos, vassalos do Partido Democrata. Vocês são os vassalos. Só Não, isso. Isso é verdade. Meteoro Brasil, esses caras são tudo vassalo. Eles são membros de um sistema oligárquico. eles são os papagaios desse sistema. Então, concordo plenamente com você. Mas o fato é que talvez o Lula até pudesse ser. Da, se o ambiente mudasse, entendeu? se ele não tivesse mais essa pressão internacional, o Lula poderia até ser o um nacionalista, porque o que importa para ele é estar no poder. Se ser o um nacionalista é o que vai garantir ele estar no poder, ele se transformaria na hora, porque ele é um, uma amálgama, ele é tudo. Ele pode ser qualquer coisa que você precisar que ele seja, desde que ele entenda que a forma com que ele está agindo vai garantir ele uma possibilidade de estar no poder. Então é isso e a esquerda é isso. A esquerda não é nacionalista, de verdade. A esquerda, principalmente a esquerda globalista, é por essência internacionalista. Marx e o comunismo por essência, são internacionalistas. Eles acreditam no comunismo internacional, no comunismo global, eles acreditam numa dominação global do comunismo. Né? Então a essência da filosofia de esquerda é uma, uma essência internacionalista, né? infelizmente. Aí se liga. Voltando aqui, tomando aguinha? Manda ver. Voltando ali do. Voltando quase para a década de 50, só um pouco antes, que estava falando do, do Moreira Salles e dos apoiadores. Da mesma forma, que na década de 50, o falava, ó, oh, o Moreira Salles, parceiro ali dos Rockefeller, tá apoiando o candidato da esquerda. Mas Tem vamos ser sinceros também. Modular. Kim, desculpa te cortar aí, mas vamos ser sinceros também. A direita também é internacionalista, né? Grande parte dela, sim. Grande parte dela, sim. Porque, ó, por exemplo, eu já conversei com uh, pessoas referências da direita, que eu não vou dizer o nome, pra, porque eu não quero né, causar nenhum dano à imagem eu dessa vi pessoa. De todos esses episódios, é, foi dureza. E essas pessoas, é, elas elas são. Elas compram totalmente a narrativa dos Estados Unidos bonzinho, da CIA boa, boazinha, né? Chegaram a falar que a CIA é boazinha. Chegaram a falar pra mim é, que a CIA é, está é, nos é, protegendo de alguma forma, né? Então, cadê essa... É, será que a gente está sendo iludido de achar que existe uma briga? Né? A gente, tipo, essa briga de direita e esquerda é realmente uma briga? Porque, para mim, parece é uma briga de lados da, de uma ideologia col, colonizadora, entendeu? Tipo, eu estou à direita da colonização, estou à esquerda na colonização, mas os dois são a favor da colonização brasileira, né? Do, de manter perpetuamente o estado de colônia aqui. Eu não sei se eu vejo dessa forma. Isso, isso daí tem umas coisas que são interessantes, por exemplo. É o debate sobre conceitos. Eu aqui, tô, diversas vezes, estou usando alguns termos, por exemplo, imperialismo. imperialismo. Eu não estou falando isso aí de propósito ou até por um motivo, Que a turma da esquerda, vai que ele pega algum recorte aí, eles não vão estar entendendo o que está falando. Mas eu acho que você vai concordar comigo que, em linhas gerais, a história do imperialismo é basicamente a mesma coisa é do globalismo. Basicamente a mesma coisa, né? só um nome diferente. São nomes diferentes diferente que... de um mesmo problema. Né? Mas é o mesmo problema. E muitas vezes essa turma, elas ficam assim, ai, porque o conceito que falou, ai, porque isso aqui, ai, revolução marxista, ai, revolução, você não sabe nem o que foi o Ingrance. E assim, ô irmão, tenta abstrair um pouquinho, sabe? Tenta deixar de tirar o rei da barriga e tentar entender o que a outra pessoa tá falando. Faz um mínimo esforço, beleza que não é o conceito perfeito na sua cabeça, mas tente entender o que o outro lado tá falando, e aí, quando eu tento entender o que essa grande parte da direita está falando, o que eu vejo é o seguinte: que muitas vezes a turma ela, ela tem um, o, o objetivo dela, ela sabe onde ela quer chegar, mas às vezes o meio ela pode tomar um escorregão. Às vezes ela até toma uma medida achando que aquilo ali vai, vai ser melhor para o país. Quer ver um exemplo que para mim hoje fica muito claro? A questão que envolve privatização. Eu não acho que a, a direita. Grande parte é, privatizadora que quer privatizar, vamos vender tudo. Isso daí é aquela fase do MBL, né? Vamos privatizar tudo. Bom, era, era a fase do Mamãe Falei. O Paulo era, Guedes é um o vamos dele. privatizar tudo, né? Vamos ser sinceros. É, o Paulo não, Guedes, Paulo Guedes é. Ministro do Eu Bolsonaro, ministro do Bolsonaro, que era um globalista, vamos ser só sinceros. Vamos ser sinceros. Assim, ah, o jogo é perverso, a gente já perdeu de todos os lados. A gente foi controlado de todos os lados. Toma, jovem. Eu estou falando o seguinte, não. eu estou falando de forma generalizada. Eu estou ah. falando assim, o militante, o cidadão comum. Hum. O cidadão comum vai é cidadão comum. Eu estou falando assim, ó, o cidadão comum de direita, né, o afegão médio, que o Emílio fala, eu não acho que ele seja o privatizador. Quem você vai pegar ser exemplo, vai ter exemplo de tudo. Você vai ter o exemplo do, do cara de direita que não quer privatizar nada, você vai ter o exemplo do cara de direita que quer privatizar tudo. Estou falando do cidadão comum. Eu não acho que ele é a favor do vamos privatizar tudo. O cidadão comum que ele quer no final do dia é não ser roubado. E por ele não querer ser roubado, e lá atrás, o que ele viu ao longo do processo do PT no poder, com as estatais, Petrobras, toda aquela história, e que isso também é outro ponto que eu, eu fico de cara com a turma da esquerda, porque assim, eu não discordo deles que possa ter havido uma interferência internacional gigantesca em todo o processo, PPP, PPP, beleza. A gente pode discutir isso. Agora, eles. Querem jogar para debaixo do tapete escândalo de corrupção. Que teve. Teve um escândalo de corrupção. A, a narrativa não ia, não ia crescer sozinha. Se ele não tivesse roubado, a coisa ia ficar mais complicada, né? Você emplacar uma guerra híbrida, né? Uma revolução. Não, teve, mas o Brasil sempre. se, se O Brasil. Um a poli... coisa avançar. Mas é que e a política que é, que eu vejo? é que a política aqui do Brasil sempre foi uma política baseada na corrupção. A corrupção sempre Beza. foi o óleo que lubrificava as engrenagens políticas do Brasil. O Brasil foi fundado na corrupção. Por que, que ele foi fundado na corrupção? Porque agentes externos do Brasil, que têm muito mais dinheiro, sempre usaram essa vantagem econômica para controlar a política aqui, pô. Então, óbvio, existia a corrupção no governo Lula, como também existia a corrupção no governo Bolsonaro. Entendeu? Se você acreditar que não existia, você está sendo iludido. Beleza, mas calma, você vai entender onde eu quero chegar. Existia a corrupção. Essa turma está negando. E aí é o que é que eu vejo? Vamos ver. Essa pauta de privatização, pelo que eu tenho de memória, quando eu cresci na escola... Era assim, uma coisa que era assim, tá extremamente necessário desejável, sabe? Todo mundo deseja isso. Ah, era mal falada, né? A cresci... privatização quando eu era Não, criança. Assim, eu, cresci ouvindo, eu, eu cresci ouvindo uma coisa: que tiveram privatizações que foram boas, como de comunicação, ou aquele assunto comum, né? Pô, a comunicação, depois que privatizou, todo mundo começou a testar. Muito boa, telefone, né? Mais. <laughs> Não, é isso que você falava, eu tô fazendo narrativa do ser humano comum. E eu via uma crítica muito forte que era a da Vale, que foi um absurdo o que fizeram com a Vale. Era empresa gigantesca, vender a preço de banana, etc tudo mais. Então a Vale sempre foi uma espécie de exemplo de privatização ruim. Eu nunca vi um elogio sobre ela. As comunicações, vai ter gente que falar que foi horrível. Mas eu tô falando assim: cidadão comum, que eu ouvi muita gente reclamando que era muito difícil ter telefone, falou, pô, foi bacana. E aí o que é que eu vejo? Depois desses escândalos de 2013, a turma ficou tão puta que, para não ser roubada de novo, muita gente apoiou as privatizações. Não porque assim, eu estou convicto que a privatização vai melhorar. É porque eu estou cansado de ser roubado. Então, a turma, o que eu vejo é o seguinte: a turma do PT, eles aprontaram tanto, eles negaram tanto, e seus militantes continuam negando, que as pessoas geraram esse sentimento do antipetismo, e isso daí foi utilizado. Aí a gente pode falar, talvez foram as elites, as oligarquias internacionais que usaram esse sentimento do coração da população para vender a tese do vamos privatizar tudo. Claro. em determinado momento muita gente comprou essa tese primeiro eles corrompem eles essa tese. primeiro eles vão e corrompem a política brasileira depois eles apontam através da mídia que eles também corromperam eles apontam a corrupção que eles fizeram para os povo brasileiro como se estivesse jogando na cara deles e ao mesmo tempo tentam convencer a eles de dar mais poder para eles controlar a, a nossa economia é, é um jogo perverso de, de, do começo ao fim a gente está sendo manipulado pois é só que aí voltando hum. e porque a, a premissa do nosso, nosso debate era é o seguinte eu falei que eu não acho que a direita assim como um todo é internacionalista etc tudo mais são coisas e coisas não a porque, direita porque, ba a base parte, da direita não é eu não acho que a base da direita seja mas a elite da falar. direita é e os seus influenciadores é, em muitas não sei. muitos são é. muitos são é, aí cada um fala por si tem muitos que são tem muitos que são eu gado? vejo muitos tem muitos que são, isso realmente é, que vê, tem uma visão romantizada, que olha para os Estados Unidos como se fosse um, um ser humano e que só tem, sei lá, virtudes, não, não tem Eles são mais americanos do que, americano que brasileiros, pô. Eles idolatram uma outra nação. Como que esse pensamento é nacionalista? Se você idolatra é. uma outra nação acima da sua, é tipo, como a minha esposa, por favor, Estados Unidos, tá ligado? Que porra é essa? que okay, aí... Essa mesma direita, que em algum momento pode ter apoiado algumas privatizações, é a mesma direita que também fala o seguinte, pô, aí a gente vai privatizar, tá, mas vai privatizar para quem? Qual vai ser o interesse? Quais serão os ganhos? Esse tipo de questionamento ele existe também na direita. Ele existe entre o cidadão comum. E aí você pode falar, ah, mas o governo fez isso, fez aquilo, outro, etc, tudo mais. O Bolsonaro falava isso. E ainda que você fala, ah, Bolsonaro fala uma coisa, mas fazia outra, sabe? você grita, mas você tem que pensar o seguinte: pô, pelo menos que Bolsonaro falava, isso repercutia no coração de muitas pessoas. Então, pelo menos, vamos falar da base, né? Olhando base esquerda e direita, a base da direita, ela pelo menos se questiona. Ela tenta realmente fazer um juízo de valor. o Seguinte, pô, essa, vale a pena vender esse estatal? Vale a pena nesse contexto do mundo agora, que a gente está vendo conflito lá na Europa, crise energética. Será que o melhor caminho é esse? E você vê que tem esse debate. Você vê que tem esse questionamento, você vê que tem esse tipo de cobrança. Eu, você vê, eu não vê, eu, vejo eu, tanto, eu não, para ser sincero. Eu, isso tem, Monark. Eu te dou um exemplo claro. Se tivesse esse caso da Petrobras acontecendo agora, com a Marina Silva, se ela fosse ministra de Bolsonaro, a base ia estar criticando. E eu te dou um exemplo. Em 2019, o herói do Brasil, que eu era visto na época, que era Sérgio Moro, inventou de nomear a Elonas para pro conselho lá do DEPEN, né? Departamento Penitenciário Nacional. Cancelado na rede social. Uma pressão de cima até embaixo. Quem não que é essa dá, mina? não que dá, que é que não dá, cancelado? não dá, não dá, não dá, não dá. não dá. Como é? Quem que é essa mina aí? A Eluna Zabó hoje é apenas uma das 12 conselheiras do Gutierrez lá da ONU. Entendi. É isso. entendi. Ela é dona do Instituto Igarapé. Que é, é, o. Contra o... o armamento, etc. Ela é a menina que tem a foto. Junto, se o Coca bota na internet acha, bota assim: Elonas Abó, Soros, FHC. Quando o Soros veio, veio jantar na casa do FHC, ele estava abraçado com a Elon do lado do FHC. Ou seja, Isso é uma, é uma globalista é. que. Eu, o Moro a... é um globalista, né? E o Dalton também, da direita, né? A Madalita falou: não aceitamos a Elonas Vejam só, você já viu pressão dos petistas contra alguém do governo Lula? Tem que lembrar que o primeiro ministro do governo Bolsonaro, ele caiu. Por pressão das redes sociais, que foi o Bebiano. Outro ministro, o general Santos Cruz, ele também caiu por pressão das redes sociais. O que, que o Bebiano foi, foi pressionado? Por que, que o Bebiano foi pressionado? Qual foi a pressão em cima do Bebiano? A pressão do Bebiano é porque ele falou que tinha umas. Uma, ele queria envolver Bolsonaro numa história que teve do PSL, da assinatura laranja, etc tudo mais. Ele estava criticando, denunciando o Bolsonaro, é isso? ele estava ele, ele falando, né? Ele só falou e aí foi divulgado um áudio que mostrava um contexto totalmente diferente e muita gente já vinha criticando o Bebiano antes pelos posicionamentos que ele vinha tendo, uma aproximação com grupos que não são grupos que historicamente possuem ligações mais à direita, né? Que são grupos, assim, por exemplo? Meio... Globalistas, é ligados não? Ao... Não, na época não, não eram pontuados como globalistas, mas aquela política mais fisiológica da coisa. A turma vinha falando, pô, não é, não é esse caminho, não foi aquele Ele por é ligado gente... ao deep state brasileiro, é isso que você tá falando? Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. O bebiano era era unha com carne, né? Basicamente, como se fosse irmão de consideração do Paulo Marinho, o pai do Fralda, do, do André Marinho. E aí a, a turma falou, pô, meio complicado, esse caminho aqui, outro caminho. Aí começou a se aproximar. Aquele grupo meio do Dória, José House, a história do Bebiano aquele... é uma história esquisita, viu? Essa história toda dele parece que tem coisa nesse, parece que tem uns caroços nesse angu nessa história toda aí que não foi revelado ainda, né? Do jeito que ele morreu, é. a influência dele toda na, no, na candidatura, né? Esquisito. Eu queria saber pois o que, é. qual que, que aconteceu ali de verdade. Eu não, não sei. O Bebiano ainda era com do um antagonista. Vazava conteúdo pro Mainardi, né, contra o governo, assim também como era o Moro. Então, assim, eram coisas que você vê a diferença. Isso aconteceu, isso não é achismo, isso aconteceu. Pessoas da direita criticando ministros de governo. Você pode falar, mas Bolsonaro passa pano, beleza, passamos pano. Passado. Agora, houve pressão, mas houve muita pressão contra diversas pessoas no governo sobre medidas que estavam sendo tomadas. Algumas decisões estavam sendo colocadas na mesa. falando não, isso aqui não dá de jeito nenhum. Isso aqui não é de jeito nenhum. Vários ministros foram criticados. Por muito tempo, algumas decisões da ala militar também foram criticadas. E hoje você não vê essa crítica na esquerda. Você não vê. Então, por isso que eu digo assim, quando você tenta generalizar o um, um, um movimento como um todo, você tem que ter, assim, que realmente, pelo menos que a maior parte dele seja assim. E que não tenha um exemplo para mostrar que você não segue por essa linha. Porque quando você olha hoje para o que está acontecendo... Eu não vejo críticas vindo aí do Brasil 247. Não, olha só, não. O, ah, o PT, Haddad foi, aqui, com, foi criticado bastante naquele quando ele queria taxar a Shem e tudo mais, né? Houve uma crítica da. É, eu... Isso aí pronto, aí teve uma crítica. Essa teve. Essa teve. E, e tá show, não foi? No final do dia? Tá show, não sei. Tá show. Fechou. <laughs> pior que eu não compro coisa e... da Shen. É. E mais do que isso, a Shen fechou uma parceria no Brasil com a Conte Minas. Sabe quem que é o dono da Conte Minas? É um senhor chamado Josué Gomes da Silva, que é sobrinho de consideração do Lula. Ele é filho do ex-vice-presidente do Lula, o José Alencar. Entendi. E pesquisa depois como estava a situação financeira da Conte Minas, antes e depois da fechar esse apoio com a Chai. Tava o falindo e depois... Inclusive... depois. inclusive, foi o cara que criou a cartinha pela democracia a favor ah, do Lula. É? Ah, é? é... Ele Ele é... entendi o que é democracia, né? É, Essa é a aí, democracia coisas... que eles queriam, né? A democracia, tá no confilhão. <laughs> É, é, a não democracia acho... dos bens, né? É, é dividir é. os bens, né? É uma democracia, é. né? É, é dividindo com é. ele riqueza, né? <laughs> aí, aí vamos voltar lá quase para a década de 50. É que isso aqui já bateu 300 ainda para comentar. Só para você ver como foi lá atrás, né? Moreira Salles, meio que ligado aos Rockefeller, era a denúncia da turma mais, mais nacionalista, mais... Porque esse jornal semanário, ele não era um jornal de direita. Oi, voltou. voltou, Deve voltou. Ter voltado agora. Vou pegar o um Red Bull, Vai. mas Continua falando Vai. aí, tô ouvindo. O Semanário, aquele jornal, ele não era um jornal de direita. Era um jornal ali mais posicionado na esquerda, né? mais nacionalista. Aí você vê que o tempo passa, o tempo voa. Da mesma forma como Moreira Salles lá atrás apoiava o candidato de esquerda, que era o candidato meio que globalista, o tempo passa, o tempo voa. Irmãos Moreira Salles, já os filhos do cara, investem em candidatos de esquerda e gastam mais de 2 milhões em doações de campanha. Eles apoiaram no passado 23 candidatos, todos à esquerda no espectro político. E quem tava no meio, entre os nomes mais conhecidos, o Orlando Silva, o nosso semi-deputado, que é relator do PL 2630. É uma coisa que é até engraçada. Como um cara que não é eleito tá relatando um projeto que pode definir o futuro do país? Se amanhã o dono da vaga, que o Orlando Silva, ele tá na vaga do Luiz Marinho, que tá. No momento está com o ministro. Se o Luiz Marinho falar, não vou ser mais ministro, vou votar para a Câmara, vai acontecer o quê? O Orlando, quem que vai mudar agora o relator no do meio do percurso? Isso não é meio estranho? Não seria melhor, desde o princípio, um projeto tão capcioso ter dado realmente para um deputado relatar? O Orlando é, é suplente. É porque é tem os agentes, né? Você tem os agentes, tem todo um jogo, uma organização política. E tem os caras que estão dentro da organização e você vai colocar as, essas pessoas que já estão cooptadas para fazer o seu trabalho, né? É tudo, é tudo é. planejado, né? Aí, olha, olha aquele nome conhecido. Esse é ah. na década de 50. Alckmin. Alckmin. Ah, já viu, né? <laughs> Alckmin. Empatou na sumoque o caso da American Cane. Era uma empresa de lata. De lata, né quem está no Brasil, o pessoal tava meio com medo. Essa sumó que é como se fosse um tribunal de arbitragem, para você se podia entrar, não podia entrar, etc tudo mais. E aí, quem foi que desempatou? José Maria Alckmin, no final do dia, né? Aí falar que estava entrando lá a questão, o que estava acontecendo, né? Aí depois essa matéria, ó, vergonha das vergonhas. Não podemos resistir à pressão americana, né? meses depois. tava lá o um embate, se ia ou se não ia, ficar do lado. Essa empresa era dos Rockefeller. E aí acabou que teve um voto de desempate. Na situação da votação do dia, né? Tinha ficado meio que 3x3, 3, era um voto de Minerva. Aí, na época, a matéria dizia que o Tancredo Neves, que já tá, tava vivo na época, até, eu até fiquei pensando depois, eu falei, rapaz, o Tancredo morreu. Estranho, viu? Anos depois. Mas o Tancredo Neves, ele tava contra a vinda da American Kim, do jeito que tava. E aí ele meio que viajou, porque aparentemente tava tudo tranquilo, tava tudo bacana. E no meio do processo, quando ele tava lá em Minas Gerais, o processo avançou. Graças ao José Maria Alckmin, que. É primo do Alckmin. Olha lá, né? Coincidência, Uma... né? Famílias, o tempo, famílias, o tempo famílias voa, né? É. o, tempo, o tempo voa, continua numa boa. Essa matéria, eu acho que você vai achar ela muito interessante. Ela não fala de nenhum político especial, mas ela fala de um tema que eu acho que é extremamente atual. Mas para você, aquela coisa. Olha quanto tempo eles estão travando o desenvolvimento do Brasil. Ele tá falando sobre a Atomobras. Não que ter, não que defendendo a criação de uma empresa, né, sei lá, de energia nuclear estatal e tudo mais. Ah, eu, eu acho que sim. tem que criar sim, por que não, pô. Não. Sei, eu não vou nem entrar nesse mérito. Só quero mostrar com uma nota engraçada. Só vou hum. ler o que está destacado ali, ó. Wall Street mete debusadamente em seus negócios internos, delimita a sua política externa, molda a opinião pública de cerca de 280 milhões de habitantes segundo os seus interesses. Ele está falando aqui da América Latina, que na época tinha 280 milhões de pessoas. O Wall Street estava moldando a nossa opinião. Mas os imperialistas antes sabem que a produção e o consumo de energia é que determinam o progresso econômico e social de um povo. Sabem que não havendo produção de energia, não há progresso. Ora, a nação que se quiser industrializar terá que produzir energia abundante e a preço baixo, seja que tipo for, energia elétrica, carvão, derivado de petróleo, energia nuclear. E aí mostrava, lá na década, aqui acho que de 59, América Latina. Eu, desculpa, América do Norte tinha 6,9% da população do globo e produzia 40.4% e o consumo de energia solar era 40,5% do mundo inteiro. Ou seja, a gente era pioneiro América nisso, né? América Latina, que tinha a mesma quantidade de população mundial, 6,8, produzia 4,4%, com consumo de 3,7%. Ah, então a gente não então, era pioneiro, na né? A gente estava bem baixo. Energia bem abaixo. é essencial para você desenvolver um país. Ah, sim, porque Olha os produtos ficam agora... baratos se a energia for barata, né? Porque muito do gasto. O que gasto... aconteceu agora? O caso da Petrobras na Ford do Amazonas. Eu falei em vídeo, eu falei, eu estou torcendo para o PT. Eu estou do lado do João Paulo Prates, todo lado aí do do El de Barbalho, do Jado de Barbalho, porque isso é contra o interesse da nação. Eu não vou ficar contra. Não tem como ficar contra. Não você a turma lá que jogava pedra em Bolsonaro só porque odeia Bolsonaro? Eu falei não, bicho. Tomara que o governo consiga. É importante para a gente, né? Não. Tem outros interesses, é. né? Aparentemente o Wall Street ainda mete-se desabusadamente em seus negócios internos aqui no Brasil, né? Que é a agenda SG, se não é o Wall Street? Sim, é uma pauta globalista, inclusive, é, é o Fórum Econômico Mundial que, patro que patrocina essa, essa pauta, que é, um, que é uma forma de controle das empresas no mundo inteiro. Né? Você cria um, um, um filtro das empresas, que é esse filtro ESG, e as empresas que vão ter aportes financeiros ou vão ter condições de progredir são apenas empresas que seguem essa agenda delimitada por Wall Street nos Estados Unidos. Né? essa Coisa... é a pauta TSG então sempre quando você vê alguém defendendo a pauta TSG saiba que eles são agentes infiltrados no Brasil a favor de destruir a soberania popular para garantir uma condição de escravidão ao povo brasileiro e impedir o desenvolvimento do território é isso aí olha a preocupação que a turma tinha na década de 50 influência do capital estrangeiro no Brasil Necessidade de uma legislação capaz de amparar melhor os interesses nacionais, fortalecendo o capital brasileiro. E o que é que está sendo feito hoje em dia? O que é que está sendo feito hoje em dia? Aqui, depois tá voltando para o ferrogrão. Naquela época, a turma estava preocupada em proteger o país. Proteger aquilo do jornal. Hoje, o jornal ele avança com esse SG. Lá atrás, o jornal questionava os interesses de Wall Street. Hoje em dia trabalha como um braço, um braço de apoio. Olha, olha como a gente empobreceu o debate público. Olha o que os nossos jornalistas hoje em fazem. É, é, a mídia já foi completamente e... dominada e contratada pela. Tipo, hoje a nossa mídia é uma mídia internacional. É uma mídia internacional que tem uma fachada nacional. Pô, o nome do Globo já diz tudo, pô. O nome da Globo já diz tudo. A fundação dessa instituição é baseada nos preceitos globalistas tanto que o nome é Globo, tanto que a, a, a imagem né, a imagem de, de que, que representa a marca Globo é um globo é um globo com um olho no meio que é um símbolo Illuminati. então nós brasileiros a gente já foi cooptado pelos americanos e nem são americanos, né? Se a gente se quiser ser sincero, porque o Klockwork é alemão, é, só, é uma oligarquia é, transnacionalista. Eles não têm mais esse conceito de nação. Para eles não importa uma nação. O que importa é o domínio global. Então eles usam as nações isso inclui os americanos, que são usados. Os americanos também foram cooptados por essa oligarquia internacional. Eles também são gados, são manipulados por uma mídia hegemônica, né? Então não dá pra gente culpar o povo americano, dá pela sua incapacidade de manter o seu próprio país sob seu controle. Eles foram fracos e perderam o país, mas a gente não pode julgar eles porque aconteceu a mesma coisa aqui no Brasil. Nós também fomos fracos e perdemos o país. O francês também foi fraco e perdeu o país. A própria China foi fraca durante muito tempo e perder o país. A China foi alvo de políticas globalistas durante centenas de anos. Quem que você acha que patrocinou a, a política de um filho no, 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 na China? Quem que você acha que impôs isso ao chinês? Você acha que foi o povo chinês que queria de, não ter, poder ter o direito de ter mais que um filho? Obviamente que não. Isso é uma pauta de controle de natalidade imposta ao, pelos globalistas, porque esse é o plano deles. Eles querem uma terra com 500 milhões de pessoas. Eles já aproveitaram o desenvolvimento tecnológico que houve com, a, com o crescimento demográfico, que garantiu mais, cérebro mais, mais cérebros e mais desenvolvimento para Brasil, para o mundo. E agora eles querem retornar o mundo, a um estado onde tem pelo menos apenas 40 é, 400 milhões de pessoas. Porque assim eles poderão con controlar o globo de uma maneira mais eficiente, que esse é o, pla esse é o planejamento deles. Pois é, aí, olha isso daqui, ó. onde estão os nacionalistas tabajara onde é que está o rui costa pimenta o Anitta Blian? bancos vão negar crédito para frigoríficos que comparem gado de áreas desmatadas isso daqui é Monark, não é uma decisão perno aqui foi uma decisão da febraban que é coisa febraban o que fala aí na federação dos bancos e os bancos estatais também aderiram 21 bancos aderiram a essa medida. E aí você fala, seguinte: assim, não, mas a gente realmente é contra o desmatamento, isso, aquilo, outro, etc. Não, beleza. Ninguém tá a favor do desmatamento, né? Se com poder comprar área desmatada, gado -de legal. A questão é a seguinte: você meio que vai ter que provar que você é honesto, aquela coisa assim. Você você é inocente, até que se prova o contrário, não existe mais. Então, quando você olha. O, o tanto que se gasta para você realmente conseguir ter toda a sua cadeia bonitinha de fornecedores diretos, indiretos, todos aí no compliance, com a transparência, etc. Quanto isso não vai custar para os proprietários, né? Seja do açougue, seja do matadouro. E porque essa lei só vale, nessa, não, essa decisão só vale para açougues e matadores. Matadoros. Por quê? Logo na carne vermelha, logo na carne bovina, que eles tanto querem retirar. O Sidney, que tá na frente da Febraban, é amigo do Haddad. E aí, só pra não ficar na crítica no PT, para que ampliou a crítica. E aí uma coisa que eu, eu vejo você falando, e que não é que eu discordo, mas eu acho que você deveria ampliar um pouco, é que você fala o seguinte, não temos que denunciar as grandes famílias, etc e tudo mais. Beleza, tem essa turma que tá aí, a gente tá comentando deles. Só que, no final da linha... Precisa de alguém que tenha, sei lá, não estou com nenhuma caneta na mão, né? Tô com um cordão de mão. Que tenha a caneta na mão, fiz só caneta, para assinar a medida. Para colocar. Eles coisa os capachos deles, né? Mas... Para colocar coisa para andar. Mas você não vê se eles matando os capachos, né? Eu acho. Quando a gente olha para o poder legislativo brasileiro, hoje, você tem, por exemplo, o presidente da Câmara dos Deputados, o Arthur Lira, que vai nesses eventos e fica rotando o poder para tudo que é lado. Porque eu tomo conta da agenda econômica do Brasil. Eu faço e aconteço. Ciro Nogueira vai na mesma linha. Não que a gente faz, que a gente acontece, que isso, que aquilo, outro. Relaxa, o PT não vai fazer petice, né? picanhice. A gente vai tomar conta. Relaxa, o arcabouço fiscal, o Lira colocou o cara dele, né? que inclusive foi ele e o Ciro Nogueira que se escolheram, Cláudio Cajado. Os banqueiros adoraram. Veio aí a reforma tributária, também está na mão do PP, com o Aguinaldo Ribeiro, vai ser o relator. Então, a turma do Pepe falou: "Não, relaxem. Vamos tocar o barco junto com vocês." Só que enquanto eles vão nesses eventos falar: "Não, as leis nós vamos criar", no final do dia, o ajuste fino, né? Eles podem construir o barco. Mas quem que tá com manche na mão que vai dar a direção? Quem que tá regulamentando a regra? Que, ó, Pepperbank fez a regra. Quem tá regulamentando o mercado todo? Quem é? São os globalistas. Que não foram são, São pessoas que não foram eleitas. Ah. Então, aí, aí tem que ter algum tipo de cobrança também em cima do poder legislativo, em cima do Arthur Lira, em cima do próprio Rodrigo Pacheco. bem que Mas o é... Pacheco, pra mim, é caso perdido. Ô, Kim, o sabe Lira uma uma, sabe uma parada que eu acho que muita gente não entendeu? É que acabou o país, cara. Que esperança é essa? Acabou, velho. Acabou. Não acabou. Acabou, não Acabou, acabou não cara. Não acabou. Não acabou. Não acabou, a gente não, é escravo, não, a gente não. perdeu. Os grilhões não. do globalismo fecharam o um cerco no não. pescoço do brasileiro. Não tem o que Se fazer. Mas isso está acontecendo há 80 anos e ainda não acabou. Como não? Gente tá acabou há 80 anos e nunca mudou. É isso que Não é que está acontecendo há 80 anos e a gente tem... não tem chance. Por, quê? Por isso está acontecendo há 80 anos. Porque Nossa, não tem tá como que. 80 anos. Como foi que você ouviu falar desses assuntos? Ah, começou a brotar agora na internet esse tipo de coisa. Não precisa ser esse assunto, não. Algum assunto assim similar. Uns 10 anos, anos pra cá. Você. Sei, sei. Tem a gente então, comentando sobre isso desde a quem, década de 50. Quem levantou você, essa bola agora, foram os próprios gringos, inclusive. Foram os gringos que levantaram a bola do acabou. domínio global. Ah. Você falando agora que acabou. É, é, a turma da década de 50 falando: acabou. Agora nós perdemos. Não tem mais jeito, vai descer tudo mais. É, eles estariam certos, e... né? Não, acho, acho que não. Porque você vê. Olha hoje o Brasil, ainda com todas as limitações que nós temos, ainda com, sabe, esse debate relativamente raso, você vê que tem assuntos que hoje as pessoas minimamente começam a se importar. Eu fico de cara, sem, sem nenhuma demagogia, às vezes com o engajamento que eu tenho. Eu não falo sobre esse assunto o tempo todo. Meu vídeo normalmente tem uma hora, eu trago umas 40, 50 slides e com. 30 notícias, pelo menos, e eu falo de assuntos que em tese são muito chatos. Por exemplo, o que é que tá acontecendo no Congresso? É como é que, fun como é que funciona? A gente fala assim, questão de PEC, PL, como é que coisas, tá, as da entranha, coisas da entranha, do, do é que entranha polícia, da entranha do político? Sabe política. então assim, cara, como é, como é, quando é que eu pensei? Por exemplo, vou dar um exemplo em 2020. Eu comecei a falar em outubro de 2020 sobre a eleição da presidência da Câmara do ano seguinte, e falando, analisando os nomes. Vendo o tamanho de bancada, quem precisamente vai votar e quem, não vai votar e quem, etc. tudo mais. E as pessoas acompanhando. A gente começou a discutir até como é que seria a formação da mesa diretora, que é o cargo de primeiro vice-presidente da Câmara, o primeiro secretário, o segundo secretário. E o que cada uma dessas pessoas faz, a importância disso, e como a gente podia ganhar, o que a gente podia perder, o que é que estava em jogo. E as pessoas acompanhando esse tipo de conteúdo, falaram: rapaz, mais de 100 mil pessoas estão me vendo falar isso. Tem 100 mil malucos igual a mim prestando atenção nisso. E eu sou apenas um de várias pessoas. Eu não consigo acreditar que acabou. Quando eu olho para o Brasil, eu olho para as pessoas, e eu ainda tenho diferença para você, que eu estou aqui na Austrália. Aqui só tem gente assim que já passou por todo o brainwash, já está com a mente lavada. Eu, esse aqui está perdido, não tem mais como retornar. Não, a Austrália como é uma colônia Brasil, também. Você vê que o Brasil não, minimamente as pessoas estão acompanhando aquela história, né? Pô, o brasileiro hoje não sabe mais a, a, a escalação da seleção brasileira, mas sabe o nome lá de fulano, ciclano e Beltrano. As pessoas estão começando a acompanhar. Eu, mas eu acho que de só pegar. saber não muda nada, cara. Mas, muda, sabe por que muda? Vamos hum. olhar assim, ó. Eu eu sou extremamente crítico da bancada que a gente tem hoje na direita. Eu acho que deixa muito a desejar. Acho mesmo os deputados que a direita tem. Mas Hoje tem uma bancada de direita. Por pior que seja, hoje tem. Eu fiz uma pergunta sem dia, eu falei, gente, vocês conseguem citar o nome de 10 deputados de direita que foram eleitos em 2014? <laughs> aí a turma falou, Bolsonaro, Marco Feliciano, aí eu, eu mesmo não lembro mais. Eu falei E agora, quem mais? 2000, eu não lembro mais. Mas é, direita, tá é direita, é direita. Que é direita? É a direita, Monarquia. velho que tá Isso mais não à direita. Isso não existe. Isso não existe. Vamos aquela o que eu falei, ó. Não vamos ficar preso àquele conceito direita, direita, direita. Vamos olhar a coisa. tá Quando você olha no espectro, no que a gente comenta sobre esquerda. Esse, esquerda é até nesse, nessa questão, né? De tá mais preocupado com algumas pautas. provavelmente pautas morais. Sociedade. Fã, conta essa agenda woke. Que, que, também ah, é identitária. que são, que são relevantes, colocar, no final das contas, né? Identitários versus não identitários. Ah. Mas aí que entra o ponto. Quando a gente lida, por exemplo, com um projeto de lei simples, você precisa de ter maioria lá do quórum da votação. Quando você lida com um projeto de lei complementar, é 257 votos, que é maioria absoluta, né? Tem 257. Quando você lida com a PEC, que é uma emenda na Constituição, a grande reforma, são 308. 2014, já lá, uns 10. Chuto eu. Tinha 10. Quando a gente olha 2018, que Bolsonaro foi eleito... Que melhorou, vamos botar assim: identitário versus não identitário e os fisiológicos, né? A turma que não era identitária, pelo menos isso. Vamos falar, ah, eles eram capazes das unidades, mas eles não eram identitários. Isso não dá para negar. E que eu acho que também é um problema hoje na sociedade. Já pulou ali para os 40. Nossa, eu já leu de uns, 10, uns 4, né? De 4 a 10, pulou para 40. Chegou agora, pô, elegeu um 100 não, não mas, identitários mas é, é esse é o problema ainda não, tá longe não bai, não tá adianta longe. não ainda adianta 77. nada você passar 100 caras que são contra a pauta identitária mas são internacionalistas mas vão apoiar, vão apoiar as pautas mais importantes da oligarquia internacional do que que adianta cara do que, que adianta Mano, você ter um Nicolas tá lá falando das trans, o que eu acho certo que ele falou lá e tudo mais, mas que que adianta? Se esse é o foco, é o foco é, o foco, é só é só em coisas que que ajudam, que aparecem na mídia e, e quando você vê a luta para as coisas que realmente pô, passar por exemplo esse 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 gasoduto lá na Amazônia, cadê esses caras lutando por isso? Eles não, não falam eu, nada. Ó, eu... Mano, ó, você está acompanhando o marco temporal? Você viu o lago de do Sul, marco temporal, né? Você ah, eu vi mais que ou o STF pegou. Mas não mais ou menos pe... é, o que é o marco temporal, né? Mais ou, é, ou menos Basicamente, eles querem flexibilizar a regulação para poder explorar as terras Exato. dos indígenas, Pronto. né? Em termos práticos, sabe quem foi que. É... Não, desculpa, não foi no marco temporal, já tava pro final do assunto, porque veio o povo indígena na minha cabeça. A questão da Petrobras. Que é, você tá vendo, é o governo Lula. A direita devia estar jogando, sei lá, pelo menos calada, né? para não dar os méritos pro Lula. Sabe quem foi que matou no peito a bola? E levou para discutir como assunto prioritário na Câmara? Pegou, fez o um requerimento, pegou o regimento interno da Câmara, viu o que o deputado pode fazer. O deputado? Foi a Silvia Waipian, acho que é assim que se pronuncia o sobrenome dela. Povo originário. Em, eleita pelo PL, de direita. Foi lá e, e buscou por isso. Deputado Não, legal. Direita. Legal, legal, legal. Legal. Foi uma coisa. A gente vai ter várias derrotas, vamos ter, mas se a gente ficar nessa que ah, não vai pra lugar, etc., na minha concepção, é negar os avanços que tiveram. Tá muito Mas tá muito longe do ideal. Mas, por exemplo, uma coisa. Muito longe. Uma coisa mas que eu tá vejo... alguma coisa. O Salles, ele tava pra ser candidato à prefeitura de São Paulo, certo? O Ricardo Salles. Sim. Os caras deixaram de apoiar o Ricardo Salles para apoiar o Nunes Marques, que é um cara que, porra, mais sistema Ali e globalismo. Nunes. Ah? Você ver como o candidato é ruim, nem o nome tu sabe. nem sei é o nome do cara, exato. E aí a direita tá apoiando <laughs> ele, porra. Como assim, mano? Não, não, essa Por quê? é um pouco mais complexo. É um pouco mais complexa essa história. Não é que a galera deixou de apoiar o Ricardo Salles O PL, a discussão hoje, se fala em ter o Marcos Pontes como candidato. Se fala também de ter o Fábio Vangarten como, Pô, o Marcos sei, Pontes, candidato. o Marcos Pontes é da NASA, mano. What the fuck? É uma... Beleza! Tá, cadê o nacionalismo Beleza, nessa merda? Eu sei, mas no final do dia você tem que pensar a coisa seguinte também. Tem ali o Van Garten, que tava ali o tempo todo ao lado de Bolsonaro. Tem o Marcos Pontes, também foi ele ali na base de Bolsonaro. Não é que a turma tá negando, ah, não vai ser você, vamos colocar isso dali. E também tem uma decisão que eles estão levando em consideração, que é o seguinte: é o que tá na cabeça deles. E eu acho que como um político fisiológico, como o Valdemar pensa. Eles olharam a cidade de São Paulo. É uma cidade que sempre teve assim um, tem um perfil um pouco mais de centro, né? não é, é meio se assim, encontra os extremos, esse seria isso porque voltou no bolos. Mas o Haddad e o Lula, eles venceram na cidade de São Paulo. Eles venceram na cidade de São Paulo. Então a turma acha que o um nome mais ligado ao bolsonarismo raiz, tipo Ricardo Salles, talvez não seja um candidato tão viável. Então, isso também é um dos pontos que estão levando em consideração. Pô, mas aí a, a, a solução é apoiar o cara que a gente nem sabe o nome? Como que ele é mais viável que não, o Ricardo Mo, não é apoiar, Mas o Monark não está batido o martelo. A, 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 a solução não é essa, a solução passa. Tem um. Olha só, de novo. Lançar um candidato próprio, que pode ser o Marcos Pontes, pode ser também o Fábio Vangarten, pode ser algum desses dois. Se não for nenhum desses dois, existe a possibilidade, existe, está na mesa. De, por exemplo, colocar o Fábio Vangarten como vice. De então, quem? ali você, no, você do Ricardo Nunes. Ah, entendi. Então, assim, então, então, beleza. Mas você não aceita. Ah, eu estou só apoiando. Não. A partir do momento que você coloca um vice, Obviamente. Você está pedindo algum tipo de contrapartida, que é basicamente que não. Então, na hora de governar, a gente vai governar junto. E as secretarias ainda é, da pra cidade. não é humilhante né? vocês apoiarem um cara que ninguém sabe o nome. É ridículo. É, é burrice. Ninguém sabe o nome. Esse é o ponto. Eu, eu não sei se o Ricardo vai ser o candidato no final do dia. Agora, o Ricardo Salles, saber... todo mundo sabe o nome, pô. E ele é um cara que eu já conversei com ele. Ele fala da pauta globalista. Pelo menos da boca para fora, ele reconhece esses problemas, entendeu? Tipo, Conhece por, que, por que, que ele não é um cara. Ele é um cara que tá bem posicionado, pô. Por que não colocar ele? Por que, que essa resistência a ele? Da onde vem isso aí? Possivelmente do Valdemar. Possivelmente do Valdemar. Presidente do partido. E aí que entra num ponto que o Brasil, hoje... Você vê, pra você ser candidato, você precisa ter um partido. Hoje... Não e não existe que um que partido nacionalista, né? Não existe um partido, um partido nacionalista. Direita. vamos bater, é nacional... preocupado com o Brasil, conservador. Nacionalista, de direita. pô, não tem que ter medo dessa palavra não. não, nenhum pô. Desses. não Exato, tem não ter... vejo assim, nenhum desses assim com esse realmente com esse viés forte, com esse entendimento, Acho que tenha. E não é porque a turma se filiou no PL que o a turma vai tomar o controle do partido, né? Do dia para noite, não é assim. Eu acho que, sei lá ao longo do tempo, né? se as coisas forem avançando. Não vai controlar é, o partido, pô. É que a realmente for você acha que, o, KL, não você não acha nem que ideia, se, você acha que o Valdemar da Costa Neto, que é uma raposa do caralho, vai vai entregar poder, velho? O jogo não é assim não, que funciona, não, velho. Ele vai não, se manter. Digo, como dono como digo, do entregar partido. poder? Ele vai, digo, entregar poder? E ele é, o ele é nacionalista, Valdemar? Ele ele é não, nacionalista? Não é, não é. Não, de, pela, óbvio que não, né? Então, Valdemar é fisiológico, mas as pessoas envelhecem. O Valdemar não vai ficar aí para sempre. Ah, mas tem mais uns anos aí, viu? Mais uns 20 anos. olha só, a esquerda, em 64, tentou também tomar o poder. Não mundo tentando tomar o poder. Não conseguiram. Vieram para a Revolução Armada. Não conseguiram. Eles desistiram, não, eles ficaram ali. Enquanto a turma estava na Revolução Armada, tinha outra turma que começou a ocupar espaço. Na mídia, no cinema, é, nas TVs em tudo que era canto. O tempo foi passando, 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 passando. Em 85 veio a tal da redemocratização. Já conseguiram escrever uma Constituição muito mais à esquerda, né? mas no interesse deles. Emplacou ali primeiro Sarney, mas depois veio o Collor, depois Itamar, Fernando Henrique. E aí só em 2003, que aquela... Tu... 2003, né? Que assume 2003, mas venceu em 2002, que aquela esquerda que estava lá atrás, na Revolução mesmo... Que conseguiu chegar ao poder com Lula. Olha quanto tempo passou. Olha <coughs> quanto tempo passou. Quando, sei lá, a turma da esquerda aí, brasileira, PT, fundou o Foro de São Paulo, disse eu não tinha nem 40 anos. Disseu agora, tá quase 80. Mas o tempo, assim, as, os movimentos eles não acontecem assim do dia para noite. Ele não acontece do é, dia. É, só aqui nosso tempo tá acabando, Kim. Não o tá tempo tá do acabando. Brasil tá acabando. Claro que tá. Não tá. Kim, Monarca, tá... lá atrás, ninguém. Pensava na internet. Quem, Veio quem? a internet. Não, mas Tanto deixa eu te que eles dar querem regulamentar hoje. Deixa eu te dar um eles contexto para você pensar sobre. O que, que tá acontecendo agora no mundo? Uma guerra mundial. É o que tá acontecendo, cara. Tá rolando uma guerra mundial. A, a, a OTAN está brigando com a China, que está brigando com o tá brigando com a Rússia, tá brigando com a Índia, tá brigando com o mundo, porque eles querem manter o controle. Então está rolando uma guerra. Que está mudando o paradigma das forças globais, que está criando ou tentando criar um mundo multipolar. O mundo multipolar é um mundo onde a competição entre países pelo controle do mundo aumenta, onde poderes que antes eram restritos aos Estados Unidos se perdem e outras potências começam a avançar sobre eles. E o Sim. Brasil é uma peça fundamental. Desse jogo geopolítico é fundamental. A gente alimenta um bilhão de pessoas todos os anos. Então, o controle do território brasileiro é fundamental. E a gente sempre foi controlado pelos americanos, pelo, pelos globalistas internacionais. Agora, a gente vai ter uma tentativa de influência da China e da Rússia. Então, vai, vai todo mundo tentar dominar o Brasil. Se o Brasil não se fortalecer, a gente vai ficar. Indo de um lado para o outro e apanhando na guerra dos dois, em vez de aproveitar essa briga. Então, ou o Brasil começa a se comportar de forma soberana agora, ou vai ser tarde demais, porque está rolando uma revolução tecnológica aqui, onde a inteligência tá artificial rolando. junto com a robótica vai eu mudar controle, robótica, vai, muda, vai mudar a forma com que a, a, os, os produtos e bens são produzidos no mundo. Se o Estou Brasil feliz. não tiver participando dessa revolução como não está agora, nós seremos colônia para sempre. Vai ficar impossível ser soberano. Nós teremos que aceitar essa subjugação para sempre. E, e, e esse é o caminho que a gente está caminhando. Então não dá para esperar 10 ou 20 anos para o Valdemar da Costa Neto sair do poder, entendeu? Ou para a gente formar uma frente nacionalista. Não temos mais esse tempo. Ou a gente muda agora, ou a gente perde o jogo para sempre. Ai, monarca, mas o Valdemar não precisa sair do poder. Vamos pegar a própria cidade de São Paulo. Se hoje, olha só, se hoje tivesse a certeza, se os, eu acho que se o Salles tivesse a certeza que ele seria eleito, independente se ele tem partido ou não, ele migrava para um partido só para ter a legenda, disputava e ganhava. Eu acho que, inclusive, se o Salles tivesse convicto e ele conseguisse mostrar por A mais B que ele tem um forte apoio né, para disputar a cidade de São Paulo e fosse ganhar, mostrar aqui, ó, saiu a pesquisa, eu tenho 30%, sei lá, 40% dos votos. Eu acho que seria difícil a turma negar a chapa para ele. Eu acho que seria difícil. É a minha visão. Né? E tem, tem vários nomes. Então, assim, eu vejo que a está passando por um processo. Eu vejo que as turmas estão despertando. Ainda que o cara esteja num partido, que o cara lá. Tem uma, uma visão diferente, na hora da votação, é o que eu estava falando lá atrás do Lira, quem bota o deduzinho lá na Câmara é o deputado, não é o presidente do partido. Então, se esse, se esse processo for continuando, se a gente chega agora em 2024, eleger uma grande gama de vereadores, uma grande gama de prefeitos, que, no primeiro momento, para você, mas, mas não muda nada, estamos lidando com as pautas globais. Vamos só pensar em um ponto. Entende minimamente do que está acontecendo e os vereadores também. E aí eles fazem uma pequena mudança ali só na questão da grade de ensino para começar a produzir algumas pessoas com a mente um pouquinho menos doutrinada. Você vê você já começa a melhorar o capital humano brasileiro e o processo começa. Não precisa nem doutrinar para ser mais direito, não dá as ferramentas para o cara ele se desenvolver enquanto ser humano e o processo vai indo. E aí chega 2026, tem 100 lá imagina pular para 160, mas o ok, que é, é que você tá pular colocando? 160, você já tem a força de chegar, olha aí ó, com 160. Mas esses 160 servem ao Brasil? Não servem, Kim. Monárquia Não servem, é cara. Projeto, Ele, eles chegam é, lá, eles tá são cooptados pela oligarquia porque eles entendem como que a banda toca. Eles recebem ligações, falam, oh, ou você faz isso. Eles começam a entender o jogo e percebem que é tudo comprado, cara. Não existe país mais que... Não existe Leonardo, essa chance de vitória, de, de... A, a gente de pautas, votou no que... Bolsonaro. Eu votei no Bolsonaro no, na, na, em 2018. Leonardo, vamos pegar o Marco Temporal. Eu votei o, nele. Leonardo, ele falava que ia mudar temporal. o sistema. Leonardo, a primeira coisa Marco... que ele fez foi peidar para o sistema, cara. O Colocar temporal, o Paulo Guedes durante quatro anos, um globalista safado. O Marco Temporal, que é uma pauta de interesse internacional... Dos globalistas. O, a Câmara aprovou. Pro Brasil. A favor do Brasil. Com o voto dos fisiológicos. É, tem que entender aprovou. esse jogo aí, né? Aprovou. Não, não tenta. É porque o agronegócio no Brasil ainda é um setor que tem força. Ainda é um setor que consegue bater de frente. Mas não é suficiente. Tem algumas né? pautas. Tem algumas pautas. Que vai conseguir por quê? Porque tem força, porque tem apoio. A frente, a FPA, que é a Frente Parlamentar do Agronegócio, tem 324 deputados. O Lula trabalhou contra. O Lula trabalhou para derrubar o marco temporal. A esquerda já vai levar para o judiciário para judicializar a situação. Porque não aceita. Querem derrubar. Aí o tema agora chegou, está no Senado. O Senado, infelizmente, esse está tomado. O Rodrigo Pacheco sentou em cima. Não vai votar. E. O, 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 os, os parlamentares alemães do Partido Verde Vieram aqui pelo Pacheco, pelo amor de Deus Que não, não avance E quando o John Kerry veio ao Brasil Além dele, né, a embaixadora também estiveram com o Pacheco Falou que era um grande aliado Nessa luta a favor do meio ambiente Então o Senado tem é um problema, mas Daqui a dois anos o Pacheco também vai ter que sair Por bem ou por mal, porque ele não, não vai poder nem ser candidato a se reeleger 2023 tem mudança de novo. Aí na os caras colocam outro. Coloca outro comparso ali, porra. Claro que eles vão. Você acha que não é pode isso ser. que vai acontecer? Pode ser. Pode é que ser, mas de onde vem a sua esperança, vezes, mano? Eu não tenho vezes, essa esperança. Às vezes, que te vezes vem, você cara. tem, às vezes, é. às vezes. Olha só, o Pacheco não quer colocar, Monarque. porque ele sabe que se ele colocar, o Senado vai aprovar. Então ele tá usando a prerrogativa da caneta. Tem muito político que é fisiológico, mas algumas pautas eles entendem que, oh, peraí, tá passando do ponto, tá passando do ponto, aí, aí também não. Se o Pacheco... Não é, não é que não tem como, não tem como, é porque o Pacheco sentou em cima. O Pacheco tá fazendo de tudo para agradar o Lula, não sei qual é o amor que ele tem doentio. Tem gente que fala que o, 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 o Pacheco estaria interessado até numa, numa terceira vaga, né, para maior corte do país, caso seja aberto, o Pacheco é, é jurista, né, Entendi. estaria interessado, então quer mostrar serviço, Entendi. mas... E talvez ele é um globalista, pensando. né, esse Pacheco? Você vai Entender, ver no Twitter dele, ele, ele comemora o aniversário da ONU, fica falando um monte de besteirinhas. É. O Pacheco, infelizmente, é, talvez seja um dos políticos mais... Ele não é nem fisiológico, ele, ele faz o que o Lula quer no final do dia. Eu, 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 eu me pergunto por que ele continua no PSD do Kassab. Ele devia migrar pro PT. Até é que ele não faz o que o Lula quer, coisa. cara. Não é o eu Lula que ele serve. Ele porque serve... Ele tá feliz, né? Ele serve aqui a, a oligarquia internacional, não é o Lula, pô. Ele, ele entende que o Lula foi o candidato. <laughs> foi o candidato da oligarquia internacional, foi o Lula, pô. É, é, ele, ele defende o Lula porque ele defende o oligarquia. Na, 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 na hora que a oligarquia internacional não quiser mais o Lula, que corre esse risco. Na hora que eles não quiserem, que preferirem o Alckmin, que é um servo muito mais eficiente para eles, o Pacheco troca, ele vai foder o Lula na hora. Então não é o, não é o Lula que ele serve. Isso é. Não é, a, não é realmente a, essa a hierarquia de poder ali. O Lula não tem poder nenhum, pô. Ele é um fantoche. Os caras estão colocando o Lula para ficar fazendo viagem internacional enquanto quem, quem manda no país mesmo é o Alckmin. Ele que tá fazendo as costuras políticas dentro do, do Congresso e de tudo mais, pô. O Lula é só um rostinho bonito, pô. É a marca. Fala a isso, marca a que eles precisam... vai A esquerda vai ficar triste. Não, não fale essa verdade dura, não. <laughs> é, não é, pô. Não então, eu acho que, que o Lula é não é o nosso inimigo maior agora. Para mim, o nosso inimigo eu, maior eu, eu é não, acabar. Nem, nem Lula como inimigo. Eu vejo. nem é questão de inimigo. Eu vejo que hoje. Eu, eu acho que essa parte interessante é a gente começar a discutir o seguinte. Até o Felipe Barros falou. Ele deu exemplo para você do Japão. Falou: Ó, oh, tem as disputas, mas o que pelo menos que é melhor pro Japão? A turma consegue entrar numa sala, debater e sair com direcionamento. Porque é melhor pro, pro Japão. E aí. Eu vejo que hoje vem crescendo cada vez mais algumas pessoas que estão assim, peraí, pô, sabe, tá, tá demais, tá passando do ponto. Acho que a gente tem que começar a discutir também, né, o que tá acima, que é interesse do Brasil. Tem que ter Como a bancada tá nacionalista. Cadê a bancada nacionalista? Essa volta, ela vem crescendo devagarzinho, as pessoas estão tomando conhecimento dela. É porque no Japão, né? É... Eu não sei se esse exemplo do Japão é verdadeiro mesmo, né? Porque o Japão é muito escravo da oligarquia internacional também, né? Se a gente for querer, todos os países que perderam a segunda guerra eles perderam a guerra, mano. Quando você perde uma guerra mundial, isso tem uma tem um perigo. E eu acho que não vai não vai sentar ninguém para decidir sobre o Brasil igual esse exemplo do Japão que você tá tomando. Falando, porque todo mundo que trabalha hoje no Congresso, ou pelo menos a maioria, foi cooptado pela oligarquia internacional. E se não foi cooptado pela oligarquia internacional, foi manipulado pela mídia que foi cooptada pela oligarquia internacional. Então a mente do tem muito. E aí você fala essa direita, tá. Era... Muito... A maioria da direita é muito rasa, velho. Eles não, eles não sabem dos problemas do Brasil, eles não entendem o que está acontecendo ali. Eles só. Ganharam uma eleição, um concurso de popularidade. Isso não necessariamente uh, credibilizou ele ou preparou ele para ser realmente um patriota de verdade, entendeu? É difícil você uh, ganhar. Porque, pensa, todos os nossos inimigos estão há centenas de anos jogando esse jogo centenas de anos e eles jogam esse jogo. Com muitas ferramentas, com mídia, com poder financeiro, com organizações não, -govern não, -govern não governamentais, com histórico de famílias e, e nepotismo e tudo mais. Essa nova direita, essa direita nova, que é um, é um bando de gente que pode até ter um, um pensamento diferente desses caras, mas eles não têm preparo nenhum. Não têm preparo nenhum para combater. Tanto que não se avança a pautas. De direita mais no Brasil. Não se avança uh, uh, nada que vá realmente mudar a nossa conta, que vai tornar o Brasil independente. Nenhuma pauta de independência passa. Pelo contrário, a direita ficou se, se vangloriando até hoje se vangloria por ter passado a reforma da Previdência. Que foi uma, uma medida que, ok, ajuda as contas públicas do governo mas não muda o país Brasil para melhor de nenhuma forma, pelo contrário dificulta a vida de pessoas que dependiam daquele, daquela, daquela aposentadoria. Então, cadê essa direita que, que vence? Cadê essa esperança? Eu não tenho pô de esperança nenhuma aqui. Eu acho que é um o bando norte. de gente fraca ali você tá cê tá cê tá muito tá muito muito triste na vida cê tá muito niilista. não fica eu assim não, sendo, eu acho que é, é realista o que, tá né? aí, o que você tá falando esse é um ponto importante de assim a pô, a galera chega lá eleição o concurso eleitoral etc as pessoas que entendem e tudo mais quando você olha para a política eu acho que isso você vai concordar você tem algumas esferas diferentes você tem a política ideológica aquele papo mais profundo que os caras começam a citar não a filosofia de um lado versus a filosofia do outro de aquele ponto ali que causa todo mal e etc tem esse tipo de discussão é discussão mais profunda né a turma dos intelectuais você tem a política eleitoral que é essa é diferente você é um concurso de é um concurso de beleza é um concurso de popularidade então o cara tem que entender o que está acontecendo ali o é, que, que o povo quer ouvir você conseguir votos pô isso é um asset isso é um diferencial é uma coisa que você precisa você pode ser o cara mais perto do mundo você pode ter todos os meios na mão para fazer acontecer você foi eleito não, então, irmão, me perdoa. Fica nos sonhos. Fica no sonho. Então, não dá para deixar isso de lado. Tem a política partidária, que é quando você tem já a capacidade intelectual, você conseguiu passar no concurso de beleza, e aí você chega lá e você tem que tirar as coisas que você quer lá do plano das ideias para colocar no plano físico. Por onde, por onde vai, por onde não vai, qual caminho seguir, qual caminho não seguir, como é que você interage com Todo isso daí está só no aspecto do, do parlamentar em si. Além disso, nós temos o jornalismo, é essa parte que influencia no debate público. Você tem a militância, que não é o cidadão comum. O militante é aquele cara que ele tem mais tempo, né? Ele está disposto a pelo menos comentar alguma coisa, que seja participar do debate a termo de internet, que hoje já está todo mundo conectado online. Então você tem diversas searas na internet que a gente precisa de pessoas que. Pelo menos escolha uma delas e vá indo. sabe? Não precisa ter todo mundo o, o mestre da eleição. Tem uns que vão ter um milhão e meio de votos, tem uns que vão ter cem mil. Mas o cara que talvez não tenha tanto voto, ele vai ser puxado. E aí esse cara, ele fala, pô, bicho, eu não tenho tanta habilidade. Mas a galera vê ali, pô, esse cara, ele não tem o apelo da população, mas esse cara é porreta. Esse cara vai entender da parte ideológica. Já a gente tem aquele outro que está no meio termo, teve 200 mil votos, até trouxe mais um com ele. Ele já entende da política partidária já é o segundo mandato já é o terceiro mandato mas essas coisas consegue... essas coisas que você está falando pressupõe daí. uma organização política pô pressupõe pois que tá é. eu, eu organização... posso ser um cara muito bom de voto mas eu não tenho a capacidade técnica e ideológica de de, de decidir quais seriam as melhores ações dentro do congresso então eu preciso terceirizar isso para uma mente pensante mas só que para isso acontecer você precisa ter um, uma coordenação de grupo. E a direita sempre se gabou com muito orgulho de ser descentralizada, de, de, de não ter uma organização. Eu conversei até, Hoje inclusive, com assessores do Bolsonaro. Eu fui, quando eu fui conversar com o Bolsonaro uma vez, eles falaram: não, não tem nada coordenado aqui, é todo mundo. é tudo orgânico, tá bom. Muito legal que você tenha essa, essa força orgânica que você tem, mas não dá para viver do orgânico só. Você tem que ter uma, uma coordenação política efetiva. Mas a coordenação política que eu vejo na direita é muito mais eleitoral do que realmente propositiva de, de realmente ter um, uma visão de país, um projeto e, e lutar para que isso aconteça. Isso não existe. O PT, por é mais. 2013 nem tinha direita do que é chamado direito hoje nem existia até 2013 dez anos de já algumas né algumas anos o despertar de algumas pessoas começou ali olha o tanto que já mudou de lá para cá é por isso que eu assim eu eu não acho que a situação tá boa eu não acho que assim venceremos não é isso mas eu só não consigo falar cara eu consigo olhar de forma factual, sem deixar a torcida de lado e ver, pô, teve muita mudança, teve muita coisa que avançou de uma forma absurda. O, quê, por o exemplo? conhecimento que eu tenho, por exemplo, hoje pô, é muito maior do que eu tinha quatro anos atrás. Mas em anos termos atrás. práticos, o que no Brasil avançou? Em termos práticos o que avançou, você diz em termos de legislação. É, em termos de mudança de paradigmas estruturantes que realmente impedem o nosso Bom, desenvolvimento. Você teve o marco do gás, marco das ferrovias. Marco da. Não sei se tá o nome da cabotagem, mas envolve aí os transportes hidroviários. Você teve a lei de liberdade econômica que facilita. Mas isso, isso né? trans, transformou realmente o Brasil? Cara, quatro anos, mas, um, em monarca, 16 olha anos, olha só, olha a China. Só, a partir do momento. A China olha se, calma, se vamos pegar tornou... um exemplo. Vamos pegar um exemplo. Marco do saneamento. Quanto. Olha só, você aprova uma coisa em um ano. Tu acha que existe possibilidade física em um ano o Brasil ter esgoto para tudo que é lado? Não, eu acho que, que é possível, que é possível. Em um não ano você consegue contratar 2 milhões de pessoas para trabalhar para cavar buraco e tudo que é canto no Brasil para resolver essa porra. Que é o que a China, China março, faz. Ó, a China constrói cidades cá, inteiras. Cá, cara, a o China tem, um trementos. tem uma capacidade de construir coisa que é tão absurda que os caras constroem cidades inteiras para depois ninguém morar dentro. Os caras literalmente criaram cidades inteiras. Desertas sim, fantasmas sim. em poucos sim. anos. Então não me diga que a, o brasileiro não, não tem a capacidade a, não, não. de transformar esse a Brasil China em quatro anos. Isso, tem a sim. A China criou isso depois de anos de desenvolvimento, de ter um parque industrial, de conseguir. Detor... Não foi lá atrás quando começou a, o capitalismo de Estado deles ou o socialismo de capital, sei lá o que vai ser. Não foi do dia para noite. Não foi lá atrás. Foi um processo. Hoje. Eles têm essa tecnologia para isso. Hoje, hoje eles têm essa tecnologia. Eles não tinham lá atrás. O Marco do Saneamento não é para o governo construir. Olha como, era, olha como a coisa era complicada. No Brasil, basicamente, só quem podia lidar com saneamento básico eram as estatais, né? Empresas estatais. Só, era assim, basicamente assim. O Marco do Saneamento vem para permitir que setores privados possam vir participar. E foi um Marco que foi feito de uma forma para impedir que o, o, o mercado privado só pegue o filé e deixa os ossos para o governo ficar lidando, né? E a população pagando imposto. E como é que eles fizeram isso? Por exemplo, eles olham a região. Pô, Naquela região tem uma capital, que tem muita casa, uma próxima da outra, também tem aquela cidade menor, que aí não compensa tanto, você não vai lucrar tanto em esgoto. Só que, para você pegar a capital, você vai ter que pegar todo aquele bloco de cidade que não é lucrativa. Então você vai nesse processo. Aí, esse, olha, como, olha como o Brasil é complicado. Quando o Marco saneamento foi aprovado em 2020, tinha um artigo que foi inserido que não estava no plano do governo. Era o artigo 14, se eu não estou enganado. Falava que as empresas estatais teriam um período de dois anos para quem sabe renovar o contrato por mais 30, ou seja, o um investimento externo só poderia chegar depois de 30 anos. Bolsonaro foi e vetou o artigo foi um pega pra capar naquele Senado. Veio ao Columbre falar que Bolsonaro descumpriu a palavra dele. Veio o Tasso site do PSDB falando que aquilo é um absurdo, que ele foi o relator, que vamos derrubar o veto, de Bolso... o veto de Bolsonaro no Senado, que vamos fazer, vamos acontecer. Aí, Bolsonaro conseguiu manter esse veto, peitou. A CPI da pandemia, muitas pessoas não sabem, mas foi motivada por isso. A partir dali, o Tasso Gereissati começou a, a operar alguma maldade contra Bolsonaro. Foi o principal articulador da CP da pandemia na época. Foi indo, foi indo, foi indo. Beleza. A diferença de um ano para outro. De um ano para outro. O governo federal investia em torno de 3 bilhões em saneamento básico. No ano seguinte, foram quase 40 bilhões. Isso nos leislões que foram feitos para as pelas empresas virem, chegarem, ver a região, começar a fazer... Primeiros trabalhos, saíram algumas notícias recentes de algumas cidades que tinham um rio que estava meio poluído. Não sei se, se foi no Rio de Janeiro, uma lagoa, mas enfim, começou aí. É um processo. Você não... Uma obra assim, grande, estruturante, ela não sai do dia para a noite. Né? E, ah, mas a China acontece. Poxa, a China, ah, mas o Brasil não vai acontecer. Eu, eu entendo o, esse cenário ideal, ele é extremamente desejável. Mas eu, eu não, também não vou ficar me iludindo achando que isso vai acontecer do dia para a noite, no lá de dedos, porque sei lá porque a gente quer porque a gente temos fé somos brasileiros etc tudo mais então só que Eu esse marco trabalhei... do saneamento na verdade é, tá, é, é importante que tenha saneamento é legal que tenha esse investimento mas a gente não pode ignorar uma característica que é a que inter... empresas ester... externas provavelmente estão comprando esse saneamento né é, o que está ocorrendo é uma venda do Brasil da, da, da da infraestrutura não, brasileira para é o exterior, tenho, né? Mas não tem venda porque são locais que não tem. não tem. As empresas são obrigadas a fornecer, não tem. Hoje acho que é não, não é a venda de água existente. Outro. É a venda dos direitos de explorar o território brasileiro, entendeu? É a venda, venda. de, Entendi. é deixar no controle a água que o brasileiro bebe de uma empresa internacional. É, é isso que Se eu tô tu... falando. Você pode ser a favor mas a isso, tudo bem. Não, não, não tinha, é ruim por necessariamente. Tinha. Mas você tem, tem que entender que, que só passou isso. Não, só... Em algumas que... Não que. não tem. Quem só eu passou dando um essas coisas. Eu estou pegando um exemplo não, prático. Mas o que eu estou dizendo aqui. Um é que... exemplo prático. É eu... Eu peguei mas eu... um. Tudo bem. Eu, eu... falei. Eu... Em termos de logística, eu falei também do marco das ferrovias. Mas aí você vê. Avança o marco das ferrovias. Chega na ferrogrão governo Bolsonaro bateu na tecla bateu na tecla. Aí fica o zongueiro, os ambientalistas. Grande parte de pessoas ligadas ao judiciário também fica naquela, etc e tudo mais. Mas. Tá ali, ó, pra tentar. Então, mas avançar. é isso que eu tô falando. O negócio não, não passa. E nos quatro anos de Bolsonaro, a gente não, te, não teve, infelizmente, não teve a, a mudança que o Brasil precisava, cara. Não teve. É, Esse é um mas... fato. O que, que a gente pode fazer? Ah, eu mas... entendo que não, você gosta, gosta do Bolsonaro vida. e tudo mais, mas eu gostaria que, de que de ele que tivesse é, sido vitorioso. Você me, me perguntou ele... se teve algum. Você me perguntou se teve, teve algum. Mas não foi estruturante de verdade, entendeu? Não foi, não, deu uma direção para o país. O país não sabe para onde vai há muitos anos. Não vai a lugar nenhum, não tem um projeto, pois pô. Pois é, mas, mas esse é o ponto. E a direita eu, não conseguiu eu, trazer esse projeto. É só isso que eu tô eu, falando. Eu, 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 eu sigo de uma visão que o negócio é passo a passo. Eu não acho que a gente chegou nesse Pô, ponto é passo ainda. Passos de hoje. tartaruga, hein? É uns passos mas de tá tartaruga andando, do caralho. Tá andando o Kim. Quem... quem não Mano... está andando? Oh, quem Pre... presta atenção, a gente não está sozinho no mundo, cara. É... Eu sei. É... Existe uma competição global insana ao ponto de que se os caras ficarem muito mais fortes que a gente, os caras vão pôr um navio de guerra na nossa costa e tomar os nossos recursos naturais. É esse tipo de mundo que a gente vive, cara. Não dá para a gente ficar com, com, com essa paciência infinita com os nossos políticos e com a situação política. Com esse, não, passos ali, um marco ali. Aí você Eu teve não a não reforma não da Previdência. Isso, Mas... isso aí é, é, é a gente agonizando, agonizando numa fogueira. Porque a China está desenvolvendo robótica e tecnologia industrial, está comprando a África, comprando partes do Brasil, os Estados Unidos já domina aqui há um tempo, a Rússia também, e a gente não tem uma porra de uma bomba atômica. E a gente não tem a capacidade de dissuadir um exército inimigo. Ou seja, nós somos reféns do mundo. E, e, e tá, pô, pô, passos ali de tartaruga, o Bolsonaro passou essa coisa boa, tá? Beleza, da hora demais, mas se a gente for olhar os nossos inimigos geopolíticos, Eu eles estão ali, avançando... Anos, eles Eu estão e, e continuam acelerando a diferença entre o Brasil e nós. Então, nós estamos numa corrida contra o tempo aqui nessa porra. É sério, isso é sério. Isso é Eu sério. Isso é, sério. isso é o, de, é o destino é do seu, sério. dos filhos do brasileiro. É, é o destino das nossas famílias. Quem é que vai decidir o nosso futuro? Seremos nós ou serão as, as organizações internacionais? E, por enquanto, o futuro o aponta de uma completa dominação do povo brasileiro. Transformar a gente em um escravo completo. Já transformaram, a gente já não pode nem mais falar o que a gente pensa. Que vem um ministro do STF numa caretada e tira e tira, e tira suas contas sociais e abre a, quebra seu sigilo bancário, que leva a polícia pra tirar o seu celular. O Brasil já acabou, pô! Não dá mais pra gente ficar esperando o passinho de tartaruga não, cara! Eu não tenho essa paciência, mano. Ninguém está falando para esperar. Você ouviu falar para lá? Vai esperar. Você ouviu minha palavra para ficar feliz? Você, Você fala assim: não lá, tá tendo pintar. avanço, tá tudo bem do jeito que tá. Indo. Vamos ter esperança. Não tem esperança. Não tem esperança. Não, o, tem esperança tá não tá gravado. Se as pessoas pararem, vai ver que em nenhum momento eu falei: não, fica de boa aí. O tempo vai passar, vai dar certo. Eu cheguei a falar que, inclusive, eu falei, não necessariamente não sei se a gente vai vencer. A situação tá bem complicada. Foi o que eu falei. Agora o que eu acho é o seguinte é pegar essa energia que tem de insatisfação e tentar canalizar na direção. Cada um canalizar e tentar trazer mais pessoas, mais pessoas, mais pessoas. A não gente adianta tem só ter mais titular. pessoas, Kim. Monárquia, tem que, ter um, que adianta. tem que ter um projeto lógico claro. Que é. Tem que ter um, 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 algo para que essas pessoas vão. Tem que ter uma causa. As pessoas não são aglutinadas aleatoriamente por uma pauta uh, virtual de direita. Não é isso que vai Eu unir acredito. o povo brasileiro, pô. As pessoas, normalmente elas são aglutinadas por pessoas. Não, elas são pessoas. aglutinadas por ideias, pessoas. cara. Pessoas, pessoas, pessoas. Aí a gente fica não esse é culto ao personalismo que, igual foi o Bolsonaro, que não levou a gente é, é, é a lugar nenhum. Mas a, aí que entra mais a vida real, Monark, as pessoas. A vida real a gente se tá se perdendo, em cara. Em outras pessoas. Na vida real, a gente tá tomando no cu. É isso que tá acontecendo na vida real. É, tá, Essa tá. é a vida e real. E, e tá, se a gente continuar tá, nessa estratégia, a gente vai continuar tomando no cu. Porque as não pessoas não mudam tá por outras pessoas. Nessa estratégia, eu sequer falei de Bolsonaro. Tem que ter. Nervoso, cara. Não, cara, não tô que nervoso. Tá nervoso. Eu, eu tenho que ter uma pauta clara, de avança, de, de uma pauta nacional, uma agenda nacional. Não adianta, não adianta internacional. E da a direita nacional, não tem, você não vai tem. ter que eleger pessoas que vão seguir a sua agenda. Exato, pra mas como que você seguirem, vai Ela tem que saber como agir, elas vão ter que ter o conhecimento do regimento, vão tem ter que ter agenda, a né? capacidade de, de atuar com parlamentares. Além disso, elas vão ter que ter votos para estar na máquina. Então, tamo, temos pelo menos que três coisas. Primeiro, saber o que tem que ser feito, saber como fazer isso e ter votos para estar lá dentro para fazer três coisas aqui, pelo menos. Só que isso tudo é inútil se você não tiver essas pessoas que estão ganhando sabendo ser eleitas e sabendo conduzir a máquina, se as pessoas não tiverem um norte político claro de uma agenda comum, uma agenda detalhada, de uma visão de Brasil, de uma visão de Brasil uh, superpotência. Né? Uma visão que a gente conduz essa nação para longe do colonialismo, para longe da escravatura atual que a gente vive e começa a se impor no mundo e decidir o nosso destino sem ser de um lobby internacional que decidiu pela gente. Essa agenda, se ela não existir, a gente pode colocar 512 de deputados de direita lá. Se eles não, não atuarem numa agenda, não, tá, não a gente não vai vencer. Tô, você não tá ouvindo o que eu tô falando. Eu concordo com você que tem que ter agenda. Mas eu não concordo, tem... Mas, eu concordei com você em todos os pontos, mas você não está ouvindo os meus. Quando você ainda escuta, você acha que eu tô falando de uma coisa que eu sequer falei. Mas o que que eu tô, eu tô falando? Exemplo, eu tô falando de você. Eu tô falando da direita, pô. Ah, beleza. Entendo. Mas, por exemplo, ó, concorde comigo. Tu já imaginou, olha só, tu já imaginou os deputados que a gente tem da direita, os lacradores, tu já pensou se a gente tem um deputado, que não é esses? Vamos pensar aquele deputado perfeito o cara que sabe de tudo que está acontecendo, tudo, sabe mesmo, só projeto sensacional, que sabe agir como parlamentar. Tu já imaginou que, conforme ele vai trabalhando, conforme ele vai agindo, e aí tem aquele cara de servir de exemplo, as pessoas começam a ver e as pessoas gostam de vitórias. Aí o cara começa a trazer vitória. Começa a trazer está faltando, e inclusive. Cara... É, exato. Aí ele começa a ganhar engajamento. Tu acha que os lacradores não vão olhar para ele e falar: peraí, pô, cadê meu like que desapareceu? O que é que esse cara está fazendo para ganhar likes? Ah, defender o Brasil, ganhar like? Vou defender o Brasil também. Não vai. Então, vai, porque o like move. O like move montanhas. mais dinheiro move mais, viu? Eles... Não é esse tipo de like que eles têm que ganhar, entendeu? Mas mano, esses deputados de direita que tá aí, tá falando, falando da direita, né? Não tem nenhuma grande ONG apoiando essa galera no final do dia, né? Você acha que o Jorge Soros não patrocina os cara de direita também não? Você acha eu que disse, não? Eu, eu ser sincero para você, eu fico me perguntando quem. Assim, quem você chutaria? Ah. Tem um cara lá, aí, que eu chutaria, aí, mano. Da direita? Da direita. Sei lá, um, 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 aquele Trovão lá, qual que é o nome, Trovão, é Zé Trovão. trovão. É lá, talvez ele é, tenha é alguma difícil, coisa tá? aí, não sei. É. O Trovão é boca aberta, é. talvez. Eu não... <laughs> eu não sei, eu não sei que eu, não, eu realmente não, eu não entendo muito bem da, da, dos bastidores da direita é. eleita, é, tá mais ligado? É difícil. Eu acho difícil, tá fala, entendendo? O fala aí um cara da vai... direita aí. Ah, aquele Marcos, Marcos Duval. Com certeza é do Globo, do, do, com aquele, certeza. Aquele, aquele, meu Deus. aquele cara tá surtado da cabeça. Viu? Ou da SWAT, ah. sei lá, meu esse Deus cara aí céu, tem, véio, tem, deve ter que algum. Ele, ele e outro de sunga, você fez uma comparação, eu falei, meu Deus, o que é está se tornando a política brasileira? Dureza. Então, mas cadê? Você falou desse deputado aí que, que é bom e que defende os, não, os interesses brasileiros. Eu falei: se a gente tivesse. Então, por que, que não tem, tá ligado? Tivesse, é meio absurdo não ter nenhum. Não é? Pois é. Não é meio absurdo? Mas, então, o que, eu que adianta que a gente, que come, a gente que comemorar 40 que, deputados que fracos? Você conversou. Boa, olha só, ao longo dessa conversa você citou um nome. E você conversou com outro que eu acho que você viu que também está entendendo de alguma coisa. Você citou Sales Salles, que está entendendo do que está acontecendo. A gente tem o Salles da máquina. Não tem o Salles da máquina? Está lá? Tá, verdade. E você conversou com o Felipe Barros. Não conversou com o Felipe Barros? Conversei ele com acha que ele. Ele também tem um conhecimento mínimo. Parece. ele, no menos um é dois. ele reconhece o globalismo. O contou para você também sobre como foi, inclusive, os bastidores de uma comissão especial que ele relatou de um assunto polêmico, etc e tudo mais. Ele o então, cara que tá lá, viu que muita coisa, uma Andorinha só não faz arão, mas foi crescendo, vai ganhando mais espaço. Na época que o Felipe Barros cresceu, defendendo alguns temas, você vê que muita gente vai atrás. Por quê? Porque também quer estar quer tá ali do lado, né? Na hora de ganhar o um like, ganhar esse engajamentozinho. Isso existe. Então, eu acho que se a gente. Conforme o tempo for passando, e aí essa questão do exemplo, eu acho que a partir do momento que a gente conseguir emplacar alguns e já tem. Começa a trazer algumas vitórias e às vezes ele não vai conseguir vencer sozinho. Eu acho que isso também pode ajudar para a gente chegar lá mais rápido. Temos que ter pressa, concordo. Então temos que trabalhar, temos que pensar como fazer isso. Ou tenho... você falando de grupo, será que as pessoas têm algum grupo, etc, tudo mais? Eu tenho um grupo de pessoas que eu sempre converso com elas, que são pessoas que eu vejo que têm mais experiência, Uma vez outra canta a bola de alguma coisa, oh, isso aqui é importante. Teve, não é uma vitória propriamente dita, mas foi uma coisa que me trouxe uma satisfação muito grande. Em 2021, quando teve a CPI da, da pandemia, o governo estava apanhando igual mala velha. E apanhar igual mala velha, sem sombra de dúvida, eu pensei: pô, peraí, nesse meio tempo, né? Tem, tem limão, será que dá para fazer que seja um copo de limonada, né? Meio copo. E aí, no meio do percurso, conversando com a galera que acompanha a política mais tempo, eles falaram: ó, tem um rapaz aí no, no Brasil, chamado Carlos Gabas ele ficou na frente aí dos fundos de pensão na era do PT. Você vê hoje como são os fundos de pensão, né? Como a BlackRock é doidinha para botar as mãos neles, ter hum. as suas empresas aptas. Até fundo de pensão é engraçado. Porque pessoal, nada tem mais dinheiro na bolsa normalmente do que os fundos de pensão. As empresas são loucas para poder receber esses aportes. E aí como muito desses fundos é de aposentadoria, né, de pensão, você tem que ter um mínimo de compliance <laughs> de regras Pra você não colocar dinheiro na empresa laranja e sumir com o dinheiro. Então você tem que botar um pouco de regra. Só então, aí, tu sabe também como é a turma no Brasil, né? Vai criando aquelas regrinhas extras. Não pra, sei lá. Receber esses aportes. Sempre são empresas amigas. Aquelas empresas do bem. É o jogo, né? Mas enfim. É do jogo. O Carlos Gabas tava na que nessa época que lidava isso daí, né? A regulamentação das empresas de pensões. Aí o tempo foi passando em 2020, ele tava como secretário executivo do consórcio Nordeste. E aí teve o caso dos respiradores. O consórcio Nordeste comprou, nunca chegou. Compraram de uma empresa da indústria, o pessoal fala da indústria da maconha, né? Mas vende lá canab... Can... canabidiol, essas coisas. Uhum. E aí comprou, 48 milhões, nunca chegou. Eu falei, olha, olha o caso do Gabas aí. E ó, bate no dia, Gabas. Aí fala no Twitter, Gabas. Gabas, eu né? trouxe em um vídeo um dia, dois dias, três dias, quatro dias, uma semana, quase dois já falando trazer alguma novidade do Gabas, né? Gotículas. para manter o assunto vivo. Depois de duas semanas, a primeira pessoa acho que eu acho que viu esse assunto, né? Porque gerou engajamento, apareceu na Jovem Pan. Alguém na Jovem Pan comentou. Falei: ó, oh, o assunto tá crescendo, as pessoas estão começando a ficar preocupadas com Gabas. Aí vai lá. Aí lá vai a do zap, né? Amo elas. Falei, gente, vamos botar aí, ó, mar, convoque o Gabas. Para saber essa história, né? Para né? investigar tudo, problemas ligados à pandemia, os respiradores que foram comprados. O governador da época, que tocava com o consórcio do Nordeste quando a compra foi feita, foi o Rui Costa, que está na Casa Civil. É? Olha que engraçado. E aí, o Marco Vócio Gabras não convocou. é o tempo foi passando, foi passando, foi passando. Nesse meio tempo, no Google, eu achei o um e-mail que depois eu fui olhar para ver. Era o e-mail oficial da Secretaria da CPI. Que os documentos oficiais chegavam. Aí eu falei, tia do Zap, do coração, vamos mandar um e-mail realmente educado. Fala assim, ó, oh, por favor, convoquem o Gabas. Acho que é um ponto interessante. O requerimento dele já tá pronto, etc. tudo mais. A tua mandou uma enxurrada de e mail Flodou o e-mail de trabalho que os documentos oficiais chegam. E imagina tu achar um documento importante no meio de 10 mil e-mails que não são spam. Tu nem achar nunca. Tu nem ia saber que chegou. Por um dia. A gente conseguiu travar uma CPI. E foi o único requerimento contra os interesses da esquerda que foi colocado em votação. Foi aprovado? Não foi. Foi 6 a 5. Perdemos com o voto envergonhado do Renan Calheiros, que falou que jamais votaria algo que envolvesse o filho dele. O filho dele também estava no consórcio Nordeste, né? E ele falou, falou, falou tiver, isso? Se tiver, tiver conflito de interesses, não votarei. Quando ele falou isso, porque quando ele foi apontado para ser o relator, falaram, pô. Vai ser relator, mas o teu filho é governador. Não, se tiver alguma coisa aqui com de interesse, não votarei. Aí o Omar Aziz tem tem um vídeo e fala: Renan, não, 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 não. Chega assim, você abaixa pra falar que, que não, não, não chama o Gabas, não. Aí o Omar não precisou desempatar. O Omar também, né, maroto? Porque ele é seu voto de Minerva, o presidente. Uhum. Ele, ele falou que assim, se botar o Gabas, eu voto, eu voto. Aí ele fala: E aí, Renan, desempata aí, vai, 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 vai jogar. Esse é o jogo. Também eu não tenho besta, né? Mas você vê pessoas comuns através de uma pressão, a gente conseguiu Não, vocês não, não conseguiram nada. Vocês não conseguiram nada. O Rio de Areia, a gente conseguiu parar a CPI por um dia e colocar um requerimento em pauta. você é, tipo, deu uma dor tete, de cabeça né? para um, alguém. Até a gente conseguiu ajudar os deputados. então a gente conseguiu dar uma ajuda aos de deputados, mas não colocou em votação. Eu, eu acredito Imagina... no ativismo político. Acho que podem ter vitórias e tudo mais. o um ativismo político. Imagine a gente... Essa discussão, a gente tava falando. Dez anos atrás, sequer se falava nisso. Olha como hoje... Diversas pessoas já estão discutindo a, poss... a necessidade de uma agenda a favor do Brasil. Está o cenário perfeito. Olha só, é como se a gente tivesse arado a terra, botado fertilizante, botado a semente, jogado água. Vai nascer alguma coisa. Está o cenário perfeito para nascer o candidato né, que vai ser eleito e vai entender o que está acontecendo para servir de exemplo. Exemplos movem, exemplos arrastam. É o que você está fazendo aqui, você falando é necessário, é ter pressa, Aí a turma para, a turma presta atenção. Aí eu comento, são outras pessoas que comentam, as redes sociais comentam. O cenário está tá mudando. Eu espero que a gente consiga mudar na velocidade que a gente precisa, porque é uma coisa que urge, o tempo urge. Eu não estou falando para a gente ter calma, não. Não estou falando que conseguimos fazer as reformas estruturantes, principais desse país nos últimos anos. Pelo contrário. E, aos meus olhos ainda, eu acho que a coisa está pior do que tu imagina. Pra tu ter uma ideia. Foi, então tá ruim mesmo o bagulho, viu? Eu acho que eu, tá ruim. Tá horrível. <laughs> e ainda falando, né os nacionalistas de botiquim, olha, temos que fazer uma auditoria da dívida. Temos que fazer uma auditoria da dívida, né? Olha essa notícia. Tesouro pode separar áreas ambiental e social em novos títulos com indicadores SG. Não basta ter dívida, agora a dívida pública vai ser lastreada em SG. Cadê os nacionalistas? Não existe. Então, estão né? preocupados com a dívida. Isso aqui é o governo Lula. Isso aqui vai começar no segundo semestre. Já está acertado. A CNN também comentou na época: o governo sanciona a lei para emissão de títulos públicos voltados às práticas SG. É, Imagina, Lula é O traidor as... da pátria. É Brabant, tomando traidor, conta do traidor. país. Quem pode receber empréstimo, quem não pode receber empréstimo. Títulos é, da é dívida. É a BlackRock que vai é decidir. SG. É a BlackRock que decide quem que vai ganhar. Já é, né? É o que é que você já ouviu da reforma tributária? Os caras querem fazer um imposto único que é centralizado no, no, no governo federal. Se for só isso, tá bom. Não tá bom, não, mas tudo bem. Mas, né? O assunto mais preocupante da reforma tributária eu não vejo ganhar a opinião pública é a regulamentação do mercado de carbono. Entendi. É está sendo discutido na reforma tributária desde o dia zero. A Marina Silva foi em Davos falar que sim. Regulamentação do mercado de carbono. O Klaus Schwab ele vê o Brasil, sabe disso, né? Uhum. Agora, a convite da frente parlamentar da competitividade, então não é bonito. Competitividade. Tá falar da venda. <laughs> e essa frente tem como um dos objetivos uma das suas agendas o avanço da regulamentação do mercado de carbono. Tem um Entendi. material aqui ó, sobre isso. Pra, pra galera falando, que não aqui, sabe o que é, esse, é essa regulamentação, basicamente eles vão cobrar das empresas toda vez que eles emitem carbono. Então, vai ter uma taxa de carbono, né? O que vai encarecer... Não só as o... empresas. Não só as empresas. O cidadão cons... comum pode ter que começar a pagar também, hein? Basicamente, eles vão é, encarecer os produtos brasileiros e o custo de vida brasileiro em prol de um ambientalismo que, quando, na verdade, o Brasil... só De todas as emissões globais de, to... de, todo te... de toda a história da humanidade, o Brasil é responsável por 1% delas. De toda a história da humanidade, de todo o aquecimento global, a nossa responsabilidade como país é 1%, porque nossa matriz energética é muito limpa, é uma das mais limpas do mundo. E agora eles querem fazer com que você, brasileiro, pague mais caro nos seus produtos ou pague mais impostos para tentar controlar uma crise ambiental que é mentira também, né? E tentar controlar isso ao custo. Do seu tempo, do seu esforço e do seu dinheiro, sendo que eles, né, os americanos, os europeus, que são responsáveis, e os chineses, são responsáveis pela maioria das emissões no, no histórico global, eles não vão ter essas taxas para eles mesmos. Né? Então é uma forma do, do Fórum Econômico Mundial controlar o, o mercado brasileiro ainda mais e manter a gente ainda mais escravo das políticas públicas que eles implementam. Então, então é mais uma pauta escravizante do Brasil. Continuei. Aí, ó. Vamos olhando ao longo do tempo. 2 de janeiro. Reforma tributária deve regulamentar mercado de carbono. Quem diz? Marina Silva. 16 de janeiro. Em Davos, Marina fala em mercado de carbono e constrangimento ético. 16 de janeiro também. A redenção dos ambientalistas com a participação de Marina Silva em Davos. Quanto ao mercado de crédito de carbono, ela afirmou que está trabalhando para ter um mercado regular de carbono, que seja suplementar os esforços para reduzir a emissão. Ainda a voz, a estava com o também, né? Ela uhum. fez questão de colocar indo antes e depois, ó. Estava em 2016, estava em 2023. Vendida há muitas, viver, décadas. muitas décadas. Muitas décadas de, de, de escravidão. Ainda a voz, olha quem estava com a Marina. Olha quem postou a foto com a Marina. O próprio filho dos Soros. A Marina está bem, hein? Grande discussão sobre o Fundo da Amazônia. Com a Marina Silva. Agora é o novo chefão, viu? o tá novo certo, chefão Tá, das, tá vendo das, quem? Das foram. Quem os nossos ministros seguem, né? Servem, né? Pois é. Aí, nessa época, o Elia Jabu fez uma thread. Marinhas e Tem tenho sido cuidadoso nas análises. Não sei se você quer que lê, mas aqui ele fala mal do governo, né? Mas a esquerda deu uma abafada Eu não sei se essa thread ele apagou. Eu acho que foi essa que ele apagou. O é Elijah é assim, às vezes, ele faz a thread, aí pega mal na esquerda. A esquerda fala assim: não critique o Lula, ele vai lá e apaga, como um bom covarde, né? Mas tá e, aí e a deixa trevinho, eu falar uma parada. Esse negócio de ficar colocando bandeirinha de outro país no seu perfil do Twitter, meu irmão. É necessário, né? Não, eu, eu, eu acho, meu irmão, ou você é brasileiro ou você é um internacionalista. Não fica colocando bandeirinha de Ucrânia, de China, de Estados Unidos na porra do teu perfil, não. Isso vale pro, pro, pra direita também. Isso aí, para mim, é, isso aí é passa recibo de traidor. Recibo de traidor. Você está exaltando uma pátria que não é a sua. Ainda mais se você é um político. Que eu usaria, seria a pirata. Só. Tudo bem, a pirata a é, é aceitável. É aceitável. É aceitável. <laughs> Mas você ficar colocando a bandeirinha da China ou dos Estados Unidos ou da Ucrânia, meu irmão, vai tomar no cu. Isso aí mostra que você é gado de uma agenda internacional. Aí lá em Davos, o Haddad. Deu uma travada, ele fala que Ele né? também esteve com o Lord Maloc Brown Aham. e o Alexander Soros, filho do Soros, e o chefão da Pensosite, né? os ídolos da esquerda. A agenda climática deve incluir pequenos produtores. Quem diz? O CEO da JBS lá em Davos. Ele falou da importância dos países promoverem mecanismos de financiamento como crédito de carbono. Olha quem está preocupado em avançar com crédito de carbono. Os grandes, né? as grandes empresas. Seu comércio vai pedir e, a Marina e quere, Silva. Regula... E querem colocar uma regulação para os pequenos agronegócios, o, pequeno, o pequeno produtor. Não, é, Ou seja, é, que... vou dificultar a competição é, do agronegócio familiar com, nego... com o agronegócio industrial. Eles querem dificultar a classe média brasileira de, de ter competitividade no mercado privado. Salvar a Mangaia. Mangaia está em risco, né? O Mangáia, planeta. É, é, e comércio vai pedir a Marina Silva a regulamentação do mercado de carbono, aí falar do evento. E comércio pede a Marina, depois aconteceu, né? Regras claras para a criação do mercado de carbono. Na carta que a Marina entregou pro Lula, lá quando foi apoiar ele, já estava na carta dela. Criação e implementação do mercado de carbono no Brasil. Aí Marina participou do evento, né? Marina sinaliza prioridade, ou a prioridade a mercado de carbono acessível a pequenos comerciantes A prioridade aos pequenos. <laughs> já viu, né? Vamos lá! Nossa, é, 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 uma, é, é, muito, é muito cruel. É muito. Cruel, né? Não, quanto, quanto é falar, um absurdo. O eles estão. Mundo que está... mexe, tá pior que o seu. Tá pior é, que o seu. Tu não sabe a minha preocupação. Marina Silva defende que reforma tributária considere mecanismos de baixo carbono. Aqui agora, 6 de Abril. Aí você vê. Brasil quer ser o endereço dos créditos de carbono. Diz a Marina Silva. Aí, nesse meio tempo, voltando só um pouco, eu, eu sou ao grupo as, as Coisas da Marina, no vídeo de hoje de manhã, eu achei uma nota de 2018, de um site chamado Esquerda Diário, onde eles estavam falando da campanha eleitoral, tinha o Haddad versus Bolsonaro, e falava quem eram os nomes que o Haddad conhecia que abrir as portas para ele no mercado financeiro. Aí ele estava Marcos Pessoa, acho que é Marcos Pessoa o nome, não tenho enganado, mas é Samuel Pessoa, acho que Samuel Pessoa é outro. Aí, mas estava lá, é, o Trabuco, do Bradesco, que está no Conselho do Lula atualmente e está passando pano para o Haddad. Tá o Josué Gomes, o da Fiesp, que a gente falou, da Conte Minas, que até fechou uma parceria com a Shine E o outro nome que mostrava lá que ia as portas para o Haddad era o Bernard App, que é basicamente o secretário especial que está tocando a reforma tributária. O App já comentou mais de uma vez sobre o imposto do pecado. Vamos ter o imposto do pecado, que é o um imposto sobre... Os produtos que fazem mal à saúde... <laughs> mais? Né? Já não tem, pra caralho? É, de contrabando de cigarro o que tem aí... Refrigerante... Ó, você fala... Quando você fala mal, eles gostam de dar o exemplo do refrigerante, que tem muito açúcar, conservante... E carne vermelha? Faz bem ou faz mal? Pra, pra... Eu ciência, acho que faz bem, né? O ato marinho vai falar o quê? Vai falar que faz mal, né? Faz mal pois pro é. mundo. Se não pra você, é faz mal pro complicado. mundo. Você falar, ai, <laughs> que faz mal pra saúde, vai pagar mais, É meio complicado. Aí depois, 1 de abril, é mais fácil taxar carbono dentro do novo imposto. E aí o Bernardo Aves falando: não, vamos colocar aqui no imposto de reforma tributária, botar uma taxazinha de carbono, bacana, porreta, vamos que vamos, vai dar certo. Tebet prevê volta do imposto do pecado, foi defendido por Guedes. Mas na época a direita não abraçou a ideia. É o que eu digo: a direita não abraçou. Mas deu Nem um cheque tipo. em branco para o Guedes colocado. fazer uma coisa também, né? Que inclusive o Guedes está cagando para o Bolsonaro, né? Já saiu notícia aí. aí que Podemos sair por aí com a atribuição maior se for da vontade do Congresso. Em relação a cigarros e bebidas, a própria reforma cria esse mecanismo. Mas depois vou falar da questão do tributo verde. Na reforma, governo quer taxação maior para cigarro, bebida e alimento, que é exatamente o imposto do pecado, além da regulamentação do mercado de carbono. governo Lula quer regular o mercado de carbono neste ano. Pauta do governo. Pauta da esquerda. É, é o globalismo. Sim. É uma pauta a globalista, globalista. sim. A, aqui, ó, do Klaus Schwab. 7 de março. Frente Brasil Competitivo define prioridade no Congresso. Ali em vermelho, fortalecimento do mercado de carbono. Abralatas propõe tributação diferenciada para quem protege o meio ambiente. Nessa Abralatas é a Associação dos Produtores de Latinha, de refrigerante. Aí tiveram um evento, que foi aqui em amarelo um evento em parceria com a Coca-Cola, que contou com a presença do deputado federal Arnaldo Jardim, presidente. Da frente parlamentar do Brasil competitivo e economia verde. Ou seja, quem for verdinho vai ter um imposto menor. Quem for SG, tem um imposto menor. Quem não seguir as regras paga mais imposto. É assim Secretário que eles vão controlar a competição verde. brasileira. Pela, é de a mar... frente brasileiro brasileiro competitiva. De carbono. Esse Hollenberg aqui, ó, do mercado de carbono, é o mesmo daquela outra nota sobre o, a dívida pública lastreada em SG, basicamente. Aí o Klaus Schwab veio para o Brasil. Fala em indústria de baixo carbono, etc tudo mais. Ali a foto dele com o Alckmin, né? Mais foto aí com o Alckmin, o Alckmin falando também, né? O Schwab classifica o Brasil como uma biopotência. Saiba lá o que é isso. Aí ele veio participar mesmo de um evento, que é aqui, o Exame comentou. Klaus Schwab, futuro do Brasil depende de industrialização, meio ambiente inteligência artificial. Aí, onde é que ele estava? O, o primeiro no e ambiente... o segundo não estão. Tá, o primeiro a... e terceiro não tá errado, não, né? Organizado pelo Movimento Brasil Competitivo e pela Frente Parlamentar pelo Brasil Competitivo. Esses são os parlamentares que a gente está jogando contra. A turma consegue trazer o Klaus Schwab no Brasil. Então, complicado. Governo tem minuta de substitutivo para regulamentar mercado de carbono. Está aí. Ações do governo. O projeto que regulamenta mercado de carbono ganha tração no Senado. E tá aí. E, inclusive, hoje, a Ursula von der Leyen, a presidente da Comissão Europeia, estava no Brasil. Também para comentar sobre isso. Em outros assuntos que também envolvem, como a regulamentação das redes sociais. Em vez de ter mais algum mercado de carbono. Reforma tributária pode ter cashback rosa para devolver imposto às mulheres. Além do mercado de carbono, além do imposto do pecado, ainda está se falando da reforma tributária de inserir alguns mecanismos para promover justiça tributária. Sabe o que seria isso? Em linhas bem gerais. Homens consomem produtos que emitem mais carbono que mulheres. Logo, Homens têm que pagar mais imposto. A Tabata Amaral até viralizou no final de semana com um vídeo onde ela fala, não, olha só, a bomba de amamentação tem o um imposto, mas a bomba de encher pneu é mais barata, tem menos imposto. Porque é para homem, é para homem, né? A bomba de encher pneu. Mulher não tem carro. Aí você vê, ó, por uma reforma tributária justa, antirracista e feminista. Então, quando se discute de reforma tributária no Brasil, tem tanta coisa sendo discutida e ninguém está comentando nada. Esses são os assuntos que me preocupam demais na reforma tributária. Aí você falou como o debate às vezes é raso. Quantas pessoas tu viu falar sobre isso? Quantas pessoas? É como muda agora. Não sei se tu tá me ouvindo. Tu tá me ouvindo? Ele não tá me ouvindo. Aí, agora voltou o teu áudio. Deve ter, ter mexido no microfone aqui. Deixa eu colocar ó então eu não vejo realmente esse tipo de coisa sendo discutido na mídia não e e, e e a galera tem que entender que essas são as pautas de controle social que eles querem fazer porque a pauta do globalismo ela é uma pauta hegemônica que quer criar um grupo político dominante que vai é, controlar cada aspecto da vida humana porque eles desenvolveram a técnica e, e algoritmos de inteligência artificial então eles acham que eles podem aumentar a produtividade humana se eles, se eles controlarem cada aspecto da sua vida, você vai pesquisar sobre as cidades de 15 minutos. Cidade de 15 já minutos. Pesqu... Oi? Desculpa? Já pesquisei, já comentei sobre isso. Ah, sim! Meu Deus do céu. Pois é, eu digo mais para o público em geral, não para você. Vai ver, vai ver qual, qual que é o, o interesse deles nesses projetos. Eles querem controlar quantas vezes você pode sair de casa, para qual bairro você pode visitar, quais tipos de produtos você pode comprar. Você vai ter uma cota calórica, ou seja, você só vai comprar, poder comprar 2.500 é, calorias por, uh, por mês, por, por, por dia. E como que eles vão fazer esse controle? Eles vão instaurar um dinheiro digital, que é o CBDC, que é um dinheiro que eles têm um controle total sobre esse dinheiro. É um, di é um dinheiro totalmente centralizado, que ele vai poder escolher o que você pode gastar ou não. Vai ter uma cota de carbono que você vai poder gastar. E, tipo, por exemplo, ah, gastou 300 reais em gasolina já esse mês. Acabou a tua cota de carbono, porque você tem que salvar o planeta. Então, se você uh, tiver já gastado esses 300 reais de gasolina, não vai poder comprar mais. E assim eles limitam a sua movimentação. E controlam você cada vez mais. Porque para eles, a, a vida humana não tem um valor divino. Eles se consideram deuses, porque eles desenvolveram tanta técnica, ou seja, eles têm um controle tão tecnológico tão fodido ao ponto que eles conseguem criar embriões artificiais, conseguem manipular a genética para construir o ser humano perfeito. Eles estão co colocando chips no cérebro humano para poder controlar os seres humanos através da máquina. Então a noção das, da, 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 do consagrado é a vida não existe para eles. E quando um grupo político perde essa noção, agendas políticas que são tirânicas e, e que são Completamente demoníacas, passam a ser consideradas como algo natural. Porque não existe mais Deus para eles. Eles são Deus. E, no, e, e são encarregados de, de, de decidir a direção para onde a humanidade vai. É basicamente isso que está acontecendo. Por isso que eu tenho tanta pressa. Porque o, o jogo está sendo jogado e, e o destino é nós sermos escravos dessa, dessa elite global. Escravos completos vão decidir se você vai poder ter filho, o que você vai comer, o quanto você vai comer, para onde você vai ir, aonde você vai poder gastar dinheiro, quais em, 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 empresas são ISG, quais empresas são permitidas de existir. E tudo isso vai ser controlado por um órgão centralizado global. E essa agenda não é teoria da conspiração. E é muito urgente. Que o Brasil retire do poder as pessoas que têm essa agenda. E quem está no poder, como o Kim está mostrando aí através de várias reportagens e vários fatos políticos que aconteceram. Volta a grande mídia. Todas as notícias. Globo, Folha, Veja, Estadão, para ninguém reclamar. Pois é, e também eles estão no governo, através de Marina Silva, de Haddad, de, de oligarcas nacionais. Eles já estão sob controle. Então, a gente nem tem mais. A briga nem é mais impedir que eles cheguem no poder. A briga agora é para tirar eles do poder. A briga agora é para redemocratizar o Brasil, reinaugurar a independência brasileira, porque foi perdida. Então é uma briga muito difícil. A gente devia ter acordado 50 anos atrás, mas não acordamos. Nós perdemos várias oportunidades de lutar contra essa máquina demoníaca de poder. E agora eles tomaram o controle do nosso país. E a gente tem que lutar e se unir. Pra retirar eles do comando. Porque, senão, o futuro do brasileiro é um futuro escravo. Já é um presente escravo. É a continuação da escravidão, infelizmente. E você, como brasileiro, você não pode aceitar essa porra. Você não um pode da... aceitar. Uma das coisas que mais está me preocupando também, de ações do governo, são algumas falas do Lula, que eu acho que deveria ter um levante do legislativo até os fisiológicos. Porque assim, se tem uma coisa que ninguém quer perder é poder. Eu acho que até o fisiológico. Ele quer manter o poder dele, que seja para continuar ganhando dinheiro lá de fora, né? Se tiver alguém aí que patrocina algum tipo de agenda, algum empresário nacional, que quer que passe um prato de lei, que passe alguma coisa, o cara tem que ter o poder. Porque senão não vai adiantar de nada, né? Pelo menos isso aos meus olhos. E não foi nenhuma, nem duas, mas pelo menos três vezes, em eventos importantes, o Lula literalmente está defendendo a remoção do poder do legislativo brasileiro para entregar para a ONU, falando com todas as letras. Primeira vez que ele falou isso. Lula propõe a Biden ordem multilateral para o clima em visita à Casa Branca. É a Manchete, da Folha de São Paulo, de 10 de fevereiro. Olha o que Lula diz. A questão climática, se não tiver uma governança global forte e que tome decisões que todos os países sejam obrigados a cumprir, não vai dar certo. Ou seja. É literalmente cumprir. o governo um mundial. pô. Decisão, e a gente vai. Olha, ó. Não sei qual é o fórum. Não sei se é a ONU, não sei se é a G20, não sei se é o G8. Mas algumas coisas temos que fazer para obrigar os países, o nosso Congresso, os nossos empresários, a acatar decisões que tomamos a nível global. Esse é o Lula que está falando isso. Como que esse cara Depois é nacionalista? Este... Ô Rui Costa, abril. Que... ô Rui, Rui, não é. Esse cara está te enganando. Agora. Eu espero que ele esteja te enganando. Ou você está sendo enganado, ou você tem, tem objetivos. Que não são nacionalistas, né? Depois, em abril, 22 de abril de 2023, a manchete é: Lula defende governança mundial com maior presença de países no Conselho da ONU, né? Aqui a manchete, aí tá ali, ó, Ainda sobre a necessidade de uma nova governança mundial, Lula criticou que as decisões tomadas nas conferências sobre as mudanças climáticas, né, as COPs, não são implementadas e voltou a pedir no Conselho da ONU que as decisões ambientais possam valer." Abre aspas para a fala do Lula. "Estamos falando de mudanças na governança mundial. Não adianta tomarmos decisões nas dezenas de COP que fazemos para discutir, mas se você não tiver uma governança forte para exigir o cumprimento das decisões, a gente vai na reunião, toma as decisões, no ano seguinte fazemos outras e as decisões nunca entram em vigor, porque quando tentamos aprovar no estado nacional, Muita gente não consegue. Ou seja, o Congresso tem que perder a voz. Ele, ele, tem que ele, vir de cima para baixo. Ele tá advogando por uma perda de soberania nacional. Ele tá falando assim: ó, cara, certas coisas, quem tem que decidir sobre o que acontece no Brasil não é o povo brasileiro através dos seus representantes, e sim a oligarquia internacional através dos seus representantes globalistas nesses Fórum Econômico Mundial ou ONU. É isso. Exatamente. O Lula é um traidor da pátria, gente. Acorda. Mais uma vez, aqui inclusive é vídeo. Pra, daria para dar play se eu mudasse a configuração de microfone para captar o sinal de entrada. Se quiser, mas dá para ler, ler aqui. Ó. A questão climática só vai ter solução se a gente tiver decisões globais. Muitas das vezes você aprova uma coisa na COP e quando chegam no seu país, o Congresso não aprova, os empresários não aceitam e as coisas não são executadas. Esse é o Lula. Que o Anitablião e o Costa Pimenta dizem que é nacionalista. Deve estar atrás de algum ban, né? para botar no canal. Pode. O PT, né? Uma é, não, não nacionalista ele não é. O Lula não é nacionalista, velho. Com esses papos globalistas e SG, nacionalista ele não é. É o traidor da pátria. Por isso que a Marina e o Haddad são os ministros que são, que são deles, entendeu? Mas o pior é que também, quem, quem não é um traidor da pátria hoje em dia, né, Quem Hoje em dia só tem traidor da pátria, pô. Pelo menos grande na parte do, pelo menos na elite não na máquina, complicado. Mas é, e a pois máquina é. Tem, um, tem outra coisa, tem, tem uma pauta que a direita e a esquerda, a grande parte deles até concordam, que a máquina que temos no Brasil, esse, esse problema, essa geringonça foi criada pelo FHC. Diversas organizações, diversos organismos de estado, né, autarquias, foram criados por ele, regulamentados por ele. Então, imagina, imagina o seguinte, tu quer mudar uma. Vamos pensar uma coisa bem básica, sei lá, tu quer mexer no preço da gasolina, tu quer criar um programa, etc. Tudo mais. Ah, o presidente tem a ideia. Ele não sabe nem. Eu não acho que nenhum presidente deve saber. Nenhum. Sabe quanto dinheiro tem de orçamento, como é que está o ministério da economia. Ele deve comunicar com o Ministério da Economia, que nem esse deve saber. Ele deve procurar um secretário da área que chefia aquilo ali, passa a demanda. O secretário meio que vai ver ali no setor quem é que sabe da informação, vai passar para ver se tem, se não tem, para levar uma informação mais mastigada para o presidente. Se tiver como, aí tem que procurar quem é que conhece. Né, o, o processo interno para você abrir esse tipo de mudança para escrever nos termos da lei, mandar pra GU, do setor ver, ó, tá conforme a jurisdição pronto, é pra uma, o deep o TCU, state brasileiro, né quem realmente é manda no Brasil então né? você cria todo um organismo burocrático para você travar qualquer tipo de coisa, e a galera que conhece o caminho da cobra tá cortando sempre pro lado da esquerda sempre que tá cortando, corta pra um lado e é o lado da esquerda lado da esquerda, é? do lado dos, dos globalistas pô. Não é, é esquerda, não, é isso. não existe esquerda, cara. Como, assim como não existe direita? O brasileiro nem é, tem mas a vai entrar na questão a... de a... você entende o que eu tô falando, não, né? Entendo, é questão não de entendo. contexto. É esquerda, é que, É que é o... acho que é um a, erro a, a gente woke, ficar colocando a turma do a... State, a turma globalista, a turma é. imperialista. É, é, é que não daí. é reconhecer os verdadeiros inimigos. A esquerda e a direita são fachadas políticas que os globalistas criam para manipulação nacional, pô. Mas, não existe, é tudo globalista, é tudo traidor. É tudo verme. É tudo verme. É tudo verme. Não é esquerda ou direita, É verme. É verme que vai estar tá vendendo o povo brasileiro para ganhar pontos políticos para ir na ONU. Para ganhar benécia. São vermes. É, é direita e esquerda. Isso não é nem ideologia. É tra... é ser... é... Não tem ideologia quando você está atraindo a sua nação. Eles traem pra, pela direita e traem pela esquerda. O importante é trair. O importante é, é, é manter o brasileiro escravo. Um brasileiro colonizado, é isso que eles querem. Essa é a pauta. Entendeu? Então, por isso que não é dá direita e um, esquerda. Dá, um, dá uma finetadinha sobre isso daí, que meio que não tem esquerda e direita. É todo mundo igual do mesmo balaio. Uma, uma sequência aqui de, de quatro notas. Lembra do caso do Daniel Silveira, né? Teve induto. Sim. O Bolsonaro com induto, etc. tudo mais. Quem judicializou a situação foi o pessoal Quem é o advogado do, um dos advogados do pessoal PSOL? Né? Alguns. Alfredo Vard, Rafael Valim. Pedro Serrano, né? o Juliano Medeiros ali agradecendo, o Grifele de Amarelo e o último, o Valfredo Vard, que moveu a ação. Está tendo aquela confusão no momento atual, lá na Lava Jato, né? do Juiz Ápio, aquela história de um possível trote que ele teria feito por Genro do Moro, confusão grande. Quem está que defendendo o Juiz Apio? Pedro Serrano, Rafael Valim, Alfredo Vard. A mesma turma que advoga é para o pessoal. Inclusive, o Rui Costa Pimenta denuncia né, a proximidade do Guilherme Boulos com o Valfredo Duvardi e o IREE. É que é um absurdo, etc e tudo mais. Aí, quando o Sérgio Moro saiu do governo Bolsonaro, qual foi o primeiro emprego dele, né, depois aí que saiu do governo? Fazer três pareceres. Recebeu 750 mil reais por isso. E. Quem financiou a campanha do Kim Kataguiri? O Friedvard. O advogado do PSOL, amigo do Bolos, que pagou pro Moro também. Né? Quer dizer, o Moro trabalhou. Pagou, não, o Moro trabalhou, prestou serviço aí pro do Vard e o, e, o, e o sócio dele, alguma coisa assim, se eu não me engano. Não é engraçado isso? Se tu ah, pesquisar no, no Twitter do Kim Kataguiri pra lavar tu não acha nada. Não tem crítica. Nada, né? Conta o, os globalistas, como é que tá contra o Brasil. É, é bom, bem, turma engraçada também. É, fatos aí, né? <laughs> São fatos aí, né? É. Mas isso aí foi pouca doação, tá ligado? Eu gosto do Kim, eu acho ele um cara muito inteligente e tal. Mas a política tem que ver, tem que ver como que, a, que as coisas estão acontecendo mesmo, né? Como que a salsicha está sendo feita? Eu acho que a gente tem que o ter o Aguirre um... foi o cara que aprovou a lei Kim das Fake News, né? A primeira a lei mesmo de Fake News é dele, né? Que foi a lei. Ele, ele trabalhou para derrubar o veto de Bolsonaro. Ele se orgulhou disso. Para restringir a liberdade de expressão, parabéns aí, em Kataguiri. Olha, 2019, cara, grande vitória! É como eu sou amigo do que eu não quero ficar falando mal dele, <laughs> mas também eu não vou ficar passando pano, entendeu? Esse não é o meu perfil, sacou? Eu vou falar, não, eu vou ter aqui só para dar uma, uma cutucada. Não, vou é, não, nada, não. Nada. É, eu sabe. acho que esse é o não. direito. E o que é um político público, então a ah, o mandato dele vai passar por um escrutínio público. E se ele errou, ele errou, né? E eu espero que eu ele passe a acertar. De, do Renan Santos, pô. Chico, Lingu, Chico Linguiça vai ficar puto comigo direto. Aí eu vou dar uma é, eu, ve, eu, eu vejo que, que vocês tá ficam bem, brigando mano. lá. Eu, sinceramente, eu, eu não, não quero fazer parte dessa briga, porque a minha briga não é, não é nem. nem é, é, minha briga é maior, tá ligado? Eu tô, eu tô preocupado em. Libertar o Brasil, por mais potente que isso possa parecer, eu estou preocupado em acordar o povo e tirar a gente das garras do globalismo. Para a gente construir um nacionalismo aqui no Brasil e construir um ambiente político que paute as, as, agen as agendas de independência do Brasil, as agências de empoderamento do Brasil. E né? eu acho que se criticar o Kim ao ponto dele começar a ir mais para essas pautas e trabalhar mais para a soberania do Brasil, pode ser, uma boa, pode ser uma boa coisa, entendeu? Porque eu, eu espero que a gente uh, comece a realmente organizar quem realmente está interessado pelo Brasil para que a gente mude o Brasil e não fique fazendo o jogo político dessas oligarquias internacionais. Né? Eu mesmo nem costumo falar nacionalismo. Eu acho que... Eu normalmente, eu normalmente, quando falo, eu falo para as pessoas defender uma soberania nacional. Porque assim, pode nem gostar do Brasil, sabe? É defender essa soberania porque é algo assim mais estratégico. Que, é? que, qual que é o problema de o é o nacionalismo, nacionalismo né? na sua visão? Não, por exemplo, quando você tem sua casa, você não quer ser soberano em sua casa? Mandar na sua casa? Sim. Então assim, ainda que você não goste do Brasil, que você tenha raiva da bandeira brasileira, que você acha que não deva assim, ser. É, azul, verde, amarela, ordem e progresso, eu gosto da monarquia, agora de. Beleza, vamos falar isso, não. Vamos defender a soberania, soberania da nossa nação. É defender a tua casa. Porque tu mora aqui nesse momento, então vamos defender isso daqui. Pronto. quer ficar até mais amplo, mais aberto, e ninguém ficar nessa confusão. Aí não tem problema. É que, vem que não também, vai dar vem, pra... o saco. Aí vai falar, ah, olha lá os ufanistas, olha aquilo ali, aquilo outro. Não ufanistas. tem nenhum tipo de Não, cara. Só tô defendendo a soberania da nação, sabe? É que a você tá com embora... medo da, da palavra nacionalista porque ela é, já foi associada a movimentos radicais, é isso? Não, não acho que é isso. Eu acho que a palavra soberania ela é mais simples de entender. Até mas você não existe pessoa, soberania mas... é sem um conceito de nação, pô. Como que, uma, que, seja, como que o território mas, mas vai ser soberano sem um conceito de nacionalidade? O pensa o seguinte, pensa o, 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 o seguinte. Você chega a uma pessoa e fala o seguinte. É, e aí, bicho, vamos defender aqui essas pautas nacionalistas. Não é um termo assim meio subjetivo. O cara vai perguntar, pô, o que o que, que seriam pautas nacionalistas? Ele vai se questionar. Mas se você fez o cara e assim, oh, velho, vamos defender a soberania do país? Aí fala, pô, eu sei o que é soberania. A soberania nacional, Soberania é nacional, né? na minha casa. Sim. Soberania é mandar na minha casa. Eu gosto de usar isso aí é bacana, isso é porreta. Eu acho que isso daí é uma coisa que me interessa. Sim, acho isso... que é mais fácil de entender. É. Entendo, entendo, por motivos de marketing pode até ser, mas a questão é que a gente precisa de um conceito de nacionalismo, na minha opinião, entendeu? É, a gente tem que é, parar de ter vergonha de usar essa palavra, entendeu? Parar de ter vergonha de se considerar nacionalista não tem que ter vergonha disso. É importante o um sentimento de nacionalismo. Eu, eu acho também complicado você ter o um conceito. Porque eu mesmo estou falando, né? eu falo, ó, quando eu falo de direita, entenda como conservadores, como bolsonaristas. Quando fala globalismo, entenda como imperialismo, porque quando a gente vê a de conceito, aí fica cada um querendo trazer o conceito para si, sabe? Não, eu sou o dono do conservadorismo, não, eu sou o dono do nacionalismo, ah, porque eu já lutava pelo nacionalismo há não sei quantos anos, aí fica nesse fogo cruzado, sabe? De busca, etc e tudo mais. Quando você começa a descrever alguns processos e algumas coisas em termos mais objetivos, aí, sabe? Você dá uma flexibilizada, eu acho que é mais simples, até na hora de agregar. Eu acho que sabe mais fácil. Porque quando você fala, não, vamos defender um conceito disso. Tu vai procurar, sei lá, conceito de SG. Vai ter 20 pessoas dizendo, não, mas SG é isso daqui, não, SG é aquilo ou outro. Mas no final do dia, tá todo mundo falando as mesmas coisas. Mas às vezes, tem lados que vão brigar só para ver quem é o bam bam bambambam que comanda o conceito do SG, sabe? A verdade, a verdade obscura sobre essas três letrinhas. Então, acho não que vai ter o bambambam bam disso, coisa... porque quem condomina o conceito de SG são os... Os oligarcas. Eles, é. não, Tem uma hierarquia falando bem falando clara no, eu tô dentro desse conceito. Eu tô assim, a turma que está na oposição. Então, por um exemplo, imperialismo e globalismo. A turma da esquerda fecha a cara, faz bico quando a direita fala de globalismo. Já a direita não se importa muito. Tá? Fala aí o que tu quiser de imperialismo. Eu tô entendendo o que tu tá falando na maior parte do tempo. Mas ainda fica naquela outra, né? Não, globalismo é isso, não, globalismo é aquilo outro. Quando você bota assim, palavras meio abertas demais. As turmas pode se perder. Quando você fala, não, velho, eu sou a favor da so so soberania é um conceito claro. Que o cara vê dentro da casa dele. Pô, eu quero mandar em minha casa. Eu sou dono disso aqui, eu pago as contas, meu filho tem que me obedecer. Pelo menos até fazer 18 anos, né? Tô pagando as contas. Tem que ser assim. Pelo menos, eu acho que isso seria o certo. É, se obedecer for, dentro de um limite manda, ético, né? Faz o que quiser. É óbvio. Óbvio que é o limite ético, né? Tu não vai espancar teu filho e. Achar que tu tem o direito de espancar, que tu tem o direito de maltratar, que tu tem o direito de tomar todas as decisões da vida dele, ele tem que estudar o que ele, sei lá, medicina porque tá mandando. Não. não tá é, falando dentro do limite, é da normalidade. Sim, sim. Mas assim, o pai falou, é complexo, pô, meu filho, não. Isso, não quero que você faça isso, não quero que você faça aquilo outro. Não acho que. Hoje sou um bom você não vai pra essa festa porque eu não quero ser nessa festa. E é isso. É, coisa assim, básica. Ah, meu pai, eu quero ir. Você trabalha, você se banca. Não, então você. Aí, bicho. Coisa simples. Eu não vou Manda pagar. Pode, é, eu não vou pagar a festa. tem juízo. <laughs> é, eu não vou pagar. Vou pagar. <laughs> Vai roubar, e é para ir? Vou pagar. Coisa assim, ah, eu quero um computador. Ah, meu filho, infelizmente, tem tenho dinheiro para lhe dar. Caro, tá difícil a situação no país, no mundo. Então, eu acho que quando a gente fala assim de forma mais clara, não é ter medo nem nada, é as pessoas entenderem. É tentar facilitar o meio de campo, não truncar nada. Porque daqui a pouco o cara fala, ah, mas o nacionalismo tem pautas a favor disso daqui. Ah, mas o nacionalismo... O meu nacionalismo tem as pautas da tradição, da família, dos costumes. Ah, o meu não tem isso. O meu está preocupado só com os aspectos trabalhistas. Aí você começa a juntar, um, sabe, uma maranhada de confusão. Você eu acho que, que o nacionalismo dia... é só uma, um entendimento de que a gente é, tem que fazer coisas... É, movimentos políticos que vão beneficiar a nação, né? Não é em detrimento de um, de um grupo externo. É só uma... Tem a ver com saber tem a ver com soberania tá mas aí a gente tá discutindo palavras também o importante Exato, o, palavras, o importante tá é esse palavras. sentimento de, de autonomia do brasileiro para decidir o que acontece no nosso território que a gente perdeu né a gente o brasileiro hoje não decide mais a sua política externa não decide mais a sua política interna a sua política financeira não define, não define mais porra nenhuma o brasileiro não define porra nenhuma o brasileiro tenho, agora é capacho é uma coisa que eu vejo que você se diferencia da maior parte dos nacionalistas brasileiros, ah. eu vejo que você critica os globalistas, imperialistas, né? O Biden, o, os europeus, mas você também critica os chineses. No final do dia, eu vejo o monarca, do que acompanha, e pô, tô preocupado mais com o Brasil. Já os nacionalistas, eles tendem a criticar mais o imperialismo e daquela passadinha de pano na China, né? Não, olha só, a China é bacana. A China é. não faz nada de errado, né? A aí, coisa não é aí não é nacionalista, né? Aí é é Isso partidário é. chinês, né? Você é partidário Eu chinês, bota a bandeirinha, etc, não, é Se você mais. pôs a bandeirinha de um outro país no teu perfil, você não é nacionalista. Você não é nacionalista. Você, você está ah, com orgulho de outra nação e tá colocando ela no mesmo patamar que o Brasil, pô. Não, não é ser escravo da China a solução. Ah, vamos deixar de ser escravo dos Estados Unidos agora ser escravo da China. Isso não é nacionalismo também. É. Tem então, é que mas fala, esse é esse é problema você consegue, você consegue citar a gente? Ah, a turma fica aí falando da China. Tem uma ONG chinesa no Brasil? Tem um agente chinês no Brasil? Eles tentaram criar tem vários. esse cenário. Tem vários. É porque às vezes você não sabe citar o nome. Não são tão conhecidos, mas você tem vários. Não sei. Tu chegou a acompanhar em 2020? Até tem uma notícia aqui do, do caso do, do espião chinês que foi preso no Brasil? O Marco Zeng? Não, não. Travou aí. Voltou. Peguei aqui, ó. Em 2020 teve um caso interessante. O cara foi preso. Contrabandeando uns produtos. Só notícia na época: ó. Quadrilha é presa para furtar teste de Covid no aeroporto de Guarulhos. A prisão do homem que promove laço de amizade entre o Brasil e a China. Era lá o Marcos Zeng, né? Foi preso. Tinha um monte de coisa. Até arma, o cara tinha também, né? Vai entender por quê. Aí eu fui atrás para saber quem era o cidadão. É o da esquerda ali, o mais à esquerda. Em reunião de São Paulo, Bank of China, discuta ampliação de investimentos. O cara que tinha grandes acessos. Ele fazia parte tipo da Câmara é, de Relações né, de São Paulo, China, etc. Estava lá, Marco Zeng, o cara que foi preso no Brasil, contrabandeando, avançando com os interesses, com certeza que não são os nacionais. Aí eu achei umas coisas interessantes na né? época: foi o seguinte. Melo recebe empresários chineses em busca de parcerias para a cidade. O empresário que ele recebeu na época, foi o prefeito lá de Mogi das Cruzes, foi esse Marco Zen, que foi preso. Aí, Mogi das Cruzes, olha como é bacana, né? Receberam a doação de equipamentos de tecnologia da da rua, que era é empresa de câmeras. É uma das empresas de câmeras da China, inclusive, daquele sistema de crédito social. Entendi. Aí, certa vez, eu usei o Baidu, daquela, o buscador chinês, eu, eu usei o tradutor do Google, né, pra tentar pegar sem assim, a palavra, jogar em inglês, eu fui pesquisar do Dória. Porque o Dória é bem próximo da China também. Uhum. Aí, palavra, assim, essa matéria está traduzida do chinês para o inglês. Aí era de 2017 que falava, né, que o prefeito de São Paulo foi para Hangzhou para visitar lá, sei lá, a Enterprise. O que é que o Dória fez? O Dória foi inspecionar a empresa de de, de câmara, né, de vigilância da da Rua Soluções, né, produtos, né, uma compara uma comparação para segurança. E aí você vê que o Marco Zeng também tá ali, fazendo meio de campo. A China tá entrando no Brasil. É porque não tá no noticiário. Quem quer saber de Mogi das Cruzes? Hum. Tá ali pequenininha. Ninguém dá atenção, mas tá aí. Alguém vai me falar, os nacionalistas vão falar que o, o Dória agora é na, o Dória também é nacionalista agora? O Dória também é nacionalista. Tá todo mundo junto e misturado. Não tem nacionalista no Brasil. Tem, tem esse esse artigo aqui do Dória de 10 de agosto de 2019. São Paulo e China, uma história promissora. É o Dória defendendo a inclusão do Brasil. Na nova rota da seda. O projeto, né? One Belt, One Road. Um projeto de desenvolvimento pujante, acachapante, de infraestrutura. Ah. Aí, o não, Dória não é necessariamente falava que esse... ruim, né? Estar nesse projeto, eu acho. Pois é. Aí, o... Aí o, Dória escre... o Dória escrevia que inclusive já tem vários caminhos de linha de crédito pro Brasil, etc tudo mais. Aí ele citava um deles que era o Clay Fund. Quando o Dória foi visitar a China, onde é que o Dória estava? Lá no Clay Fund. Será que... Será que a China realmente quer ajudar o Brasil... Só a se desenvolver sem nenhum interesse, porque não, e, não. isso aí é o papo tem que muito endereço. nacionalista vende, né? Sim, muito sim. nacionalista vende. Aí eles também falam da questão: ah, temos que ter um desenvolvimento. É? a questão da energia. O Brasil tem que ter um desenvolvimento energético. Eles criticam a venda da, da Eletrobras. E aqui, ó, segundo parágrafo. Investimento chinês é o que mais cresce no Brasil. Imagina ter um estoque total de 70 bilhões de dólares investidos no Brasil. Em São Paulo, por exemplo, a State Grid comprou recentemente o controle da CPFL, que produz e fornece energia elétrica a quase 10 milhões de clientes. Então, assim, quer reclamar da Eletrobras? Reclama. Reclamando aqui também. Aqui é a nova rata da seda que vocês defendem. Então, assim, não tem bonzinho nessa história. Não. Nesse âmbito da geopolítica, ninguém é amigo do Brasil. Por isso que a gente tem que nossa soberania. Porque no final do dia tá todo mundo andando para Brasil por interesse. É comprar empresa estratégica, é área de processamento, é. né, produtos agrícolas. Eles vão dividir o Brasil em, em linhas, vão separar o Brasil vão dividir, cada um vai para um lado. Um, uma, uma parte vai ser os americanos que vão controlar, uma parte vai ser os chineses, o outro vai ser o russo, e o brasileiro, o brasileiro é escravo. O Dória chegou a lançar no Brasil, né, tá, no lançamento do livro do Xi Jinping, da governança chinesa. Isso aqui é uma matéria do site. Chinês traduzido para o inglês. Pô, oh, esses nacionalistas pró-China. É meio complicado. Isso é do amigo do Dória. O Dória foi o cara que abriu um escritório em São Paulo, o Invest São Paulo, para ajudar né, a atrair investimentos chineses para o Brasil. O mesmo Dória, que diz que os chineses vão ter mais, mais influência no Brasil com os americanos. O mesmo Dória que estava lá, quando a Bandeirantes fechou uma parceria com China Media Group. O mesmo Dória, que também tava aqui, ó, da CPTM, do metrô de São Paulo, para fechar a parceria. O mesmo Dória, que é dono do lead, né? Aquele grupo, sua agente especial, e que dentro do lead do Dória tem um lead China, focado nas relações com a China. É. Tem alguma coisa estranha nessa história, né? Não, não, não é estranho, de verdade. É bem claro. ele A China tem muito dinheiro, ele é um empresário, ele quer ter dinheiro, ele sabe que uh, tem um bom contato político a China vai garantir para ele, os parceiros deles, bons contratos. E se a soberania do Brasil tiver que ir embora nesse período, foda-se, é importante ele ter os contratos, né? É isso que está acontecendo. Mas, de certa forma, por mais que seja uh, ruim né, a perda de soberania do Brasil, essa competição da China contra os Estados Unidos para ver quem domina mais o Brasil pode abrir uh, caminhos de, de avanço econômico para o Brasil. Isso eu, concordo, isso eu concordo. O Brasil é aquele que você falou antes. O mundo está nesse conflito sobre esse mundo multipolar. O Brasil deveria, nesse momento, assim, existe uma janela de oportunidade de se posicionar. posicionar. É, o seria país... a hora de falar, China, vamos construir a <laughs> infraestrutura? Uau. Vamos, vamos garantir a soberania brasileira, mas você vai ter participações, você vai poder lucrar também aqui no mercado brasileiro, maravilha. E Estados Unidos, quer participar? Vamos competir, ó. Eu dou um metrô para você, um para a China, mas o controle das empresas fica no Brasil. E aí a gente poderia usar essa guerra justamente para tirar recurso desses países jogar a guerra também fala assim ah você quer ter influência aqui os Estados Unidos também quer ter vamos ver quem paga mais né e aí só que quem paga mais pro o Brasil não quem paga mais pros políticos e para famílias dos políticos porque o jogo que está acontecendo agora é esse é quem paga mais para minha máfia então é uma, uma disputa de máfias para ver quem vai ter mais o vai ter mais contratos com, com essas outras máfias que são os estados internacionais. Não existe essa visão de Brasil, né? Infelizmente. Mas é isso, Porque né, Kim? É... Tá, tá, tá crescendo, né? Tá o crescendo, que que tá crescendo? Devagar, Infelizmente, essa visão da, da, de se importar com o Brasil, ela tá crescendo, graças a Deus. Cada dia que passa, mais e mais pessoas estão comentando. Espero que isso possa acontecer na velocidade necessária mais rápido do que a gente precisa, né? Vamos torcer para a gente é peça, é né? Essa venda do Brasil. Essa, é. essa venda fisiológica, né? Mas vai ser, mas bom, pelo que a galera pode observar da conversa, o jogo já tá comprado, a gente já perdeu o país e a luta agora é para tentar recuperar o país e impedir que a gente se aprofunde na escravidão cada vez mais, né? E vamos falar, esperar que o povo acorde, né? Eu, eu agradeço aí a, a ter participado. Uma pergunta? Vamos ler a pergunta, mas eu agradeço aí a participação do Kim. Eu preciso mijar também, comer alguma coisa, estou morrendo de fome. E manda a pergunta e aí o, e aí o Kim finaliza ali o, o que ele tiver que finalizar. Beleza. A pergunta é da Maria Araújo, ela falou assim: ó, Esse cara é o máximo. Como vai ficar o Brasil no mundo? Como vai ficar o Brasil no mundo? Eu acho que durante aí a presidência do Lula, acho que vai continuar seguindo mais alinhado aos interesses. Do mundo ocidental, né? Do lado imperialista, do lado globalista, saiu até uma notícia recente no Jamil Chad que vai na linha do que alguns críticos do Lula, né? Que a turma da esquerda não passa pano vem falando que o Lula vem sendo um cavalo de Troia no BRICS. A notícia que saiu no Wall falava que Lula, que Lula não né? Falava do Mauro Vieira, falava do Itamaraty, está contra a ampliação do BRICS. Você vê que tá China, tá Rússia. A Índia, todo mundo discutindo a, a questão do BRICS Plus, se aumentar e expandir os países que vão fazer parte né, do BRICS. Aí no meio tá é, Argentina, tá Cuba. A matéria: conversou com um, não sei se era é um ministro de. um ministro aí, um secretário de Relações Exteriores da China, e perguntou sobre a Venezuela. Ele falou: não, gente vê a Venezuela aqui com bons olhos. E a nota fala que o Lula tá trabalhando contra isso daí, não, porque tem que ver, né, como é que esses países vão entrar, se vale, porque depois. Pode criar um bloco antagônico. Falei, pronto. Agora o Lula não quer mais ser anti-americano, agora, agora virou amigo do Biden. E aí você vê como isso é estranho, porque a Argentina, o, o Alberto Fernandes veio no Brasil agora, mês passado, em busca de uma ajudinha financeira. A imprensa noticiou dessa forma e está vindo aqui agora de novo. O Lula falou para o Haddad ver com o FMI, não deu certo. Mandou o Haddad ver no G7, também não deu certo. É, tentou ver a Argentina receber apoio via. O banco dos BRICS não pode porque só pode fazer parte do banco dos BRICS quem for um dos países dos BRICS. Aí você fala só pode receber investimento quem for, membro. É. Então, como é que o Lula, amigo do Foro de São Paulo, né? Comunista, etc. e tudo mais, se diz é não, anti-imperialista, como é que ele está barrando a expansão do BRICS? Que tem como um dos países que vão pode entrar a Argentina, seu fio aliado, outro país a Venezuela. Pô, Maduro veio aí, tá fazendo acontecendo etc. e tudo mais. O Lula não quer deixar a Venezuela também entrar. A minha tese... Inclu... ...conceito, que é o de gatekeeper. Para mim, hoje, o que o Lula está fazendo em relação à Venezuela é ser o gatekeeper. De validar a Venezuela perante a opinião pública para falar, ó, voltou a ser a democracia. Estados Unidos, vocês podem agora voltar a comprar petróleo numa boa. Numa boa, sem nenhum problema. Inclusive, o Celso Amorim conseguiu entrevista... Agora, nesse final de semana, a headline falando sobre isso, né? Pô, a história do Lula sobre a Venezuela não, não estão validando né? como uma democracia no mundo, isso não pode ser um problema. Aí, não, não, não tô aqui para jogar a fala do Lula, não. A Venezuela, o que, o que estamos vendo, né? A coisa tá mudando. É, se a gente for falar, não pode fazer negócio porque é, um, porque é um ditador, né? Um autoritário. Aí ele pergunta: e Trump? Trump é um ditador? Eu não sei. Mas se ele fosse presidente, tinha que manter relações. Bom, ele mas a Ará Ará né? Arábia Saudita é com certeza uma, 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 uma monarquia medieval. E o Estados Unidos é um é grande parceiro deles, né? É. A questão é: Só nunca, que nunca precisa, é. Se é ditador validar ou não. na opinião pública. Tem que validar para dar aquele ar de democracia. Então o Lula trouxe o Maduro, alisou o cabelo, deu um abraço ó, tá mudando. O Celso Amorim voltou de lá garantindo que ele falou. Olha, ele falou com oposição e falou com o Maduro. Ambos os lados concordaram que vamos ter eleição bonita no ano que vem criando todo aquele cenário para justificar a derrubado das sanções uhum. e a Venezuela pode voltar a vender petróleo nesse contexto que agora a Rússia não fornece mais para os americanos, né? Exato, faltou de um lado tem que buscar em outro, verdade? Vai o Lula ajudar aí quando, quando precisa do petróleo, de repente a ditadura não era mais tão ditadura assim. Os pois direitos é. humanos não eram mais tão direitos humanos assim. Que a verdade pois é que é. a Venezuela foi uh, alvo dos americanos. O próprio Trump pois reconheceu é. uh, recentemente. Numa, numa palestra que ele estava dando lá, num evento, ele falou, nós estávamos destruindo a Venezuela, ela estava quase indo para o saco, mas agora veio o Biden e... Não, a gente tava quase a gente ia pegar o petróleo dela e ia ser todo nosso, a gente ia derrubar a Venezuela, mas veja, Isso. o Biden agora está comprando deles, comprando de um ditador. Oh, ele admite, então, que os Estados Unidos trabalhou para destabilizar politicamente a Venezuela, para destruir a, sua economia, a economia interna, para controlar o petróleo deles, eles admitiram em, em rede nacional. Tá Trump, eu até comentei no vídeo de hoje, até falo, falou, oh, gente. Não tem como a gente concordar com a fala do Trump. Porque se a gente concordar, ah, não, beleza, porque a Venezuela tá tão ruim que não pode piorar, vamos seguir a tese do Tiririca: pior do que tá, não fica. Você concorda? E se o Brasil, né, a Amazônia, tiver pegando fogo que impacta em todo o planeta, né? É um, um ecocídio. Agora tem até para isso: é ecocídio. Isso aí vai justificar? Então o Biden ele vim tomar o Brasil, tomar a Amazônia? outra, é up, né? tem coisa, outra tem coisa que A gente não pode apoiar. Se o Trump falasse até fácil, não, seria menos pior. Não, a gente entra lá, a gente ia pegar o petróleo e devolver para os venezuelanos, tirar do Maduro. Você fala, pô, beleza, tem uma interferência externa, mas o cara ainda tá falando que pelo menos o petróleo fica para os venezuelanos. Aí ele fala, né, a gente vai pegar tudo. Pegou, pegou muito mal aquela fala, viu? Muito mal. Pode ter um contexto, eu não vi o contexto completo, mas o recorte... O pegou muito mal. Pois é, é, como que a direita acha que o Trump é um aliado? Um aliado de coerrola, ele não tá nem aí pro Brasil, porra. Você acha que a visão que ele tem da Venezuela é diferente da que ele tem do Brasil? Não, não é. Pro, pra esses capos americanos isso aqui é, é mato, é, é deles, eles fazem o que eles quiserem, pô. Então, é, é isso que o pessoal não entende, né? Que, que não tem ninguém que é nosso aliado nessa porra, velho. Não existe aliado do Brasil nessa merda. É só traidor, é só traidor e agentes internacionais. É essa merda aí. Mas, Kim, essa merda aí. É, espero que a galera possa ter né, abrido os olhos em certas coisas. Agradeço muito aí pelas informações que você passou e, e, e fatos e evidências que você trouxe cheio demais a conversa. Quer deixar uma última, uma última mensagem, alguma coisa assim? Ó, pessoal, tentar se aprofundar um pouco mais no debate. Saiu um pouco, às vezes, eu entendo. A importância da mitada, da lacração, tem o seu papel. O cara que não acompanha a política diariamente tem algumas coisas que chocam. Isso ajuda, pelo menos, a trazer o cara aqui mais para um lado, ele vai entendendo um pouco mais do jogo, etc tudo mais. Só que tem diversos assuntos que estão acontecendo no Brasil, assuntos concretos, reais, como regulamentação do mercado de carbono, através da reforma tributária e essas políticas que estão impactando nas linhas de crédito no Brasil. Isso daí, eu acho que deveria ser assim. Alerta vermelho para a população. Tem mais de 30 anos que se fala de reforma tributária no país. Se essa reforma que está aí passar, aí eu tô meio, meio que monarque. A gente não vai mais conseguir voltar atrás. Vai ser mais, no mínimo, mais 30 anos para desfazer esse negócio. Então, está sendo discutido isso. Espero aí cobrem os deputados, pressionem. É um assunto que está na mesa. Regulamentação do mercado de carbono. Isso vai impactar a vida de todo mundo, seja de direita, seja de esquerda, seja para cima, para baixo, nacionalista o que você quiser Isso vai impactar a vida de todos os brasileiros. eu acho que ninguém quer pagar mais caro pelos produtos. Então essa é a minha mensagem de encerramento para vocês. Da hora demais, valeu demais aí, Kim. Obrigado. Vai lá conferir o canal do Kim, Kim Pain no, no YouTube, Instagram, Twitter, blá blá blá, tem tudo ali. Várias reportagens, alguns dossiês e tudo mais. Valeu, cara. Obrigado mesmo por ter vindo aí, vindo aí, né, aparecido aí. Infelizmente não, não podemos fazer pessoalmente, né, porque você tá na Austrália, mas de demais ter recebido você aqui, cara. Obrigado. Eu agradeço a oportunidade. É isso, galera. Valeu. Até mais. Tchau.